Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e
Ok, um, dois. Abre agora, já. Tem som, não é? We good? Vamos lá? Ok, um, dois. Ah, ok. We on! Ai, estamos de volta. Essa é uma semana muito boa. É uma semana boa porquê? Porque estamos a voltar a nos encaixar novamente na rotina de como quando começamos. Está a ver? Eu lembro-me que no domingo passado fizemos o programa com AVC. Vou mandar um abraço ao mais velho. Essa semana fizemos um live com Gilson San. E, ou seja, em 7 dias temos 3 programas do Fly Podcast. Então seja bem-vindo ao podcast número 70. 70. Meta aplausos retóricos. A equipa trabalha, meu. Porra! E 70! Uau! 70! 70! Bem, deixa os seus aplausos aqui, mete os emojis de fogo, diga alguma coisa. São 70 programas em menos de um ano. Atenção, vamos completar um ano em dezembro do Fly Podcast, né? Vamos completar um ano em dezembro. Porra, isso é poderoso, meu. Eu lembro-me que eu comecei esse podcast em dezembro de 2020. Yeah, foi, quer dizer... Yeah, foi no final de dezembro, né? E estamos perto de fazer 100 mil inscritos. Eu vou-vos dar uma dica. Eu não sei se os 100 mil inscritos vão chegar quando a gente completar 100 programas. Acredito que seja antes. Porque nessa altura, o canal está com 93 mil subscritores. Se ainda não fizeste, dê um suporte. Quando a gente chegar em 100 mil inscritos, se eu só não me chamo Fly, vocês sabem que o meu nome quer dizer voar, mosca, tudo que voa, né? Então eu sou Fly nas ideias também. Portanto, quando a gente chegar, não é? Vamos fazer tipo... Primeiro, vou mudar o cenário todo. Vou mudar o cenário. Eu tenho muita gente a dizer, Fly, ah, agora dá um jeito no cenário, muda e tal. Vamos ter calma. Temos aqui 2 números sem para atingir. 100 programas do Fly Podcast, ou mesmo 100 mil inscritos. Vale ressaltar que o primeiro canal angolano, aqui local, aqui no território, a receber a placa de inscritos de 100 mil no YouTube, é os Reis do Rompimento. É meu canal. Quando eu digo que sou o gajo mais quente, vocês ficam a duvidar. E agora vamos, em menos de um ano, vou ter 2 canais com 100 mil inscritos com placa. Vamos jogar na cara daqueles gajos que não acreditam. Está a ver? Porque tu sabes, né? A mídia convencional não quer saber de mim. Mas não estou preocupado com isso. O que me interessa são vocês, está a ver? Logo, quando chegamos lá, é uma vitória. É uma vitória para aqueles que trabalham, para os independentes, para aqueles que todos os dias dão no duro. E eu estou nessa lista. Espero motivar-te. Se você tem o teu canal do YouTube, não te esqueças de partilhar os teus conteúdos. Trabalha. Não, não para, mano. Porque a ideia é produzir. Tens que produzir constantemente. Eu ontem, e eu vou ter que vos dizer isso, eu ontem estive numa zona. Essa semana vamos lançar. Dado, falo já alguma coisa? Não, né? Falo já sobre isso. Dou já o pessoal essa semana? Ok. Ok. Está aí a minha produção a dizer que eu tenho que vos dizer já. Gilson San. Vocês verão o desfecho dessa história. Eu vou-vos dar uma dica. Eu chorei. Só posso vos dizer isso. Eu chorei. Eu aqui dentro não estava a acreditar na realidade que eu estava ali posto. Não estou a falar do podcast. Vocês viram o podcast? Foi perfeito. Obrigado para quem assistiu e fez a sua doação. Muito obrigado. Lindo. Mas ontem o que aconteceu, com Gilson San, eu chorei. E eu vos garanto, quando vocês estiverem em contato com esse material, vocês vão escrever sobre mim, vão escrever sobre o Fly Podcast, vão escrever sobre o Gilson, vão escrever sobre a vida. Porque falar é fácil, mas mudar vidas com atos, na prática, é das coisas mais difíceis. E poucos estão dispostos a arriscar tudo. Eram 19 e tal, que nós estávamos lá, dentro de Cacoaco, lá dentro mesmo. Entramos. Não posso dar spoiler.
É um material... Atenção, quando eu partilhar sobre o próximo vídeo, essa semana vai cair um vídeo que vai mudar a história. Não sei se é a minha história, se é a história dos conteúdos no YouTube, mas vai acontecer alguma coisa diferente. Foi feito. Portanto, aguardem, aguardem que vai cair esse vídeo. Vocês vão chorar comigo. É totalmente emocionante. Muito obrigado a todos que fizeram doações. Vocês fizeram uma estrela. O meu deu uma estrela. Eu lembro-me que eu levei-lhe no átrio, fomos pegar umas roupas para ele. Ontem, estou já a dar aqui um spoilerzito, e estávamos a sair do carro, uma dama me viu logo, assustou, olhou de lado, viu o Gilson. Ah, ai, minha mãe, Gilson San. Eu disse, uau, o quê? Ainda agora? Ai, sou muito tua fã, eu gostei das tuas músicas. Oh, epá. Depois disso, já. Yeah. Mas há uma dica que eu também estou a anotar aqui nos comentários. Há uma dica que eu estou a anotar aqui nos comentários. Está colado, não é? Digam-me se está colado. Estou a ver aqui uma cena bué poderosa. Esse convidado que está aqui é o primeiro que antes de dar a cara na câmera, já tem mais de 600 pessoas aqui. Como é possível isso? Eu já estava a sentir, né? Eu já estava a sentir que alguma coisa ia acontecer aqui. Eu não sei se antes dele falar vai chegar a 1000 pessoas. Isso será recorde, atenção. Eu meti aqui... Não, não, pô, os meus convidados são os meus bradas, meu tipo. Eu amo todos que estiveram aqui, não é? Mas temos que dar a César o que é de César. Quem chega e faz. Eu não me lembro, não é, propriamente, de eu estar aqui a falar, não é? E antes... Colou, né? Ai, está colado. E quando está a pipocar, vamos começar a colar, meu chefe. Isso é batota! É, são os móveis. Isso é batota! Calma aí. Ai, man. A internet está colada, mas calma. Está aí o Gilson Gonçalves que diz: Fly Squad, o maior influenciador digital. Facto e ponto. Calma aí. Muito obrigado, mas não é só digital. É dentro e fora da internet. Fique bem claro. Dá a César o que é de César. Não é? Temos que ser sérios. Né? Eles falam da minha barba. Vocês viram ali o produto da SRC está a ser promovido. É ali que está a ser o swag. Eles falam da forma como o boi está a vestir. Eles falam de tudo hoje em dia. Isso é influência. Há uma onda agora no Facebook. Eu nem falei com vocês sobre isso. Há uma onda agora no Facebook. De niggas postarem frases minhas nas fotos. E eu, como sou um bom assuntoso, vou lá comentar. Tauas, o nigga que tinha tipo 10 comentários, depois de uma hora tem 2 mil, 3 mil, porque o fly está lá. Ih, salute. Meus fãs são fodidos. Não tem como. Não tem como. É só um gajo chegar lá e falar, yo, tenho todos os fãs. Yo, vamos cair na foto desse Wii. Fly está aqui. Estás a ver? Isso é poderoso. A influência é uma coisa que tu consegues com trabalho e mérito. Tu não compras influência. Não, tu não compras. É trabalho. É muito material. E o meu convidado é dos mais influentes na nova geração. O que se vê hoje em dia é que ele é o número um. Não, ele é que inspirou. Ele é que influenciou. Hoje realmente é um programa de influência, porque estamos a bater agora 700 pessoas. Esse convidado é fodido. Ele ainda nem falou, ainda nem abriu a boca, ele nem falou, Grêmio, postem. A internet não pode fatigar hoje, não, e quer fatigar. Olha, antes, ainda não diz nada, antes dele, vou lhe contar uma cena. Sempre que eu tenho uma live, que todo mundo sabe que vai atingir 2 mil, 3 mil pessoas, o mamo começa já a colar antes do tempo, tá vendo? Começa já a colar, tá vendo? Mas pronto, é assim, quem quer ver o convidado entrar, vamos lá. Vamos agora colocar aqui um desafio, né? Ele está pousado, ele vai viajar amanhã, né? Vai se ausentar do país, tem trabalhos para fazer, tem outros compromissos fora do país. Mas antes dele começar a falar, vamos partilhar todos para termos aqui 1000 pessoas. Vamos receber aqui o nosso convidado de hoje com 1000 pessoas. Antes de colocar a câmera nos rostos, no rosto dele, aliás, desculpa, as câmeras no rosto dele, só vou lhe pedir para ele pedir ao pessoal para partilhar esse mamo com toda a garra. Vamos lá, Kelson, dá só uma dica, boa. Grêmio. Vocês já sabem qual é a vossa missão. Uhum. Façam-se vamos chegar a 1000. Ou mais, eu confio em vocês. Olha, a net já está boa até. Está a vir. A net está a vir. A net está a vir. Está a vir. Mil pessoas, Grêmio. 1000 pessoas, 1000 pessoas. Let's get it.
Pede só para partilhar. Ele tem que partilhar para chegar aqui. Facebook, Snapchat, WhatsApp, partilha um link para chegar a 1000 pessoas. Vamos bater esse recorde. Let's go. Let's go. Let's go. Já imagino que isso vai dar numa música. Cheguei no Flypod, antes de abrir a boca, já estavam à espera 1000 gajos. 1000 pessoas, né? Vamos lá. Não, agora a net está aqui. Está doce, a net. Está doce. Vamos lá. Quantas pessoas? Tá, vai chegar a 800 já. 1000 pessoas. Epa, tá quase. Guiana tá aqui. Let's go. Antes de chegar a 1000 pessoas, quem ainda não pôs likes, pá, temos aqui 700 e tal pessoas. Apenas 300 colocaram like. Vamos lá colocar like, família. Bora lá deixar o nosso convidado à vontade e confortável. Mas acho que vamos entrar já também, né? Vamos entrar já, né? Vamos entrar já, né, pessoal? Ah, let's go. Então, bem, estava aqui a falar do meu convidado a nível de influências. Recorde ele já bateu. Nós queríamos exagerar hoje, né? Estabelecer aqui uma meta. É bonito isso, né? Isso faz com que existam engajamentos. E é uma pena que, embora tenhamos muita qualidade na imagem, conforme estou a ver aqui o pessoal a comentar, a internet vai falhando um pouco. Mas, verdade seja dita, este convidado que tenho hoje é com muita honra que eu recebo aqui. Gosto muito dele, conheço há muitos anos, já ouvi falar dele há muito tempo. Na altura estava com o meu puto Eddie Shine e foi a primeira vez que ouvi falar dele, os Niggas do Martelo. E muita água rolou, muita coisa aconteceu e o que ele se tornou, eu acho que é fruto do trabalho que ele colocou na mesa. É muito som gravado. Inspirou muita gente. Eu vejo muito miúdo a rimar e eu digo, Kelson, olho aqui, vejo uma música nova, Kelson. Ah, Mocota Fly, nova escola, dá-me seu suporte. Ah, ok, mostra o som. Kelson. Então, senhoras e senhores, quero ver aqui todo mundo nos comentários a colocar fogos e aplausos para o meu convidado de hoje no Fly Podcast, Kelson Most Wanted. Vamos aplaudir, família. Está na casa o Kelson. Tá na casa o Kelson. Kelson, como é que é? Ei! Estamos aqui. Estás em dia, né? Tem dia. Yeah. Boa noite. Uhum. Boa noite a todos os espectadores. Yeah. Estamos aqui. Teixeira está na casa. Boa. Yeah. Grêmio está na casa. Está na casa. Seja bem-vindo ao Fly Podcast. Muito obrigado. É a segunda vez que eu tenho alguém da TRX comigo aqui no programa. Primeiro foi o Adib Checha e agora estás tu. Yeah. É pá, fico feliz por isso, né? Não, nós é que agradecemos, porque sempre tivemos uma boa relação e sempre também deixo suporte à nossa cena, então estou a pedir uma ordem. Fico feliz. Por acaso, a forma como tu aceitaste foi boa, instantâneo. Yeah. Eu não achava que estavas aqui. Tanto é que, na altura em que estava a comunicar com a Di, por causa da luta que ele vai fazer com Delcio, para muita gente, isso já é para muita gente que fica a questionar, né? Eu estou a ver que o número colou numa banda. Eu sinto que esse é um tipo que já atingiu o número aqui e colou, a sério. Retorno, qual é que está quanto? Ainda? Não, já que a banda colou e não é possível. E quem? 800 até. E daí eu sabia. Yeah. Quer dizer, está 800. 800 e quê? Porra, está 900. E eu aqui só estou a ver 734 desde aquela hora. Não, mas vai destravar. Vai destravar, né? É, vai. Quando as coisas estão doces, a internet fica sempre, tipo... Dá show. Dá um show, meu. Até fico uma like, boy. Tipo, tá aqui. Agora atualizou. Agora atualizou. Mais de 900 pessoas logo na tua entrada, Kelson Most Wanted. Não, fico muito feliz. Isso é muita audiência, boy. Fico muito feliz e agradeço a todo mundo que está a tirar o seu tempo do domingo, né? Para ouvir aqui algumas minhas músicas, as minhas ideias e a minha forma de ver as coisas. Né? As tuas ideias, meu. Yeah. Tu tens boas ideias. Epá. Possamos dizer que sim. Uhum. Yeah, penso em muitas coisas. As cenas fluem. As coisas fluem. Eu sempre fui uma pessoa, ou considero-me uma pessoa criativa, sempre sonhei muito alto, sempre gostei de atingir patamares elevados, níveis elevados. Então, isso sempre estimulou a minha criatividade, porque eu sempre pensei que se eu pensasse mais, ia mais longe. Então, eu considero-me uma pessoa bastante criativa. Boa. Não, isso nota-se claramente, porque tu tens sempre disponibilidade para trabalhar. Yeah. Vê-se que... tu tens quantas mixtapes?
Eu devo ter 7 ou 8, se não tem erro, mas... O máximo de faixas que tu já colocaste numa mixtape, qual foi? Acho que já pus quase 20, quase 20, 20 na HBK, é. Mas eu, músicas gravadas, acho que até tenho mais que não lancei do que lançadas. A sério? Yeah, e por que essas músicas que tens gravadas e não lanças? Só perdidas devo ter umas 200. 200 músicas perdidas? Assim, de computadores que estragam, que roubam, ou cavariam e etc. Yeah. E por lançar, epá... Eu gravo as músicas e depois faço um processo de seleção, né? Uhum. Das músicas. E nisso, posso gravar 50 músicas e escolher, por exemplo, 12. Uhum. As outras que sobrarem, uma ou outra, vou fazendo um apanhado, faço uma compilação e etc. O resto fica mesmo aí, ou vendo, ou... Vendes? Vendo músicas. Como assim? Como é que é vender música? Tem uma música completa, eu acho que ela adequa só ao Fly. Yeah. Vendo ao Fly, também compõe música para outros artistas. Oh, shit, a sério? Yeah, yeah. Quer dizer, então as tuas ideias, pensamentos e criatividade estende-se até ali. Yeah, em partilhar o que tens com outras pessoas. Yeah. É um dos meus, no rap business é um dos meus maiores negócios, vender música. Oh, shit, calma aí, no rap business é um dos meus maiores negócios. Eu gostei desse posicionamento. Eu gostei. Então, o teu negócio é vender música. E eu vendo música. É possível termos aqui uma lista de preços? Preços, epá, varia muito, mas por exemplo, um projeto que eu crio desde a raiz até eu arranjo beatmaker, tudo, componho, 1 milhão de kwanzas uma faixa. Peraí, calma aí, vai lá. Tá aí, olha, os fãs já sabem. Daqui em julho, Pastrana, o canal Infinite. Não, espera. Bateu 1.000. Não, eles estão a comentar que é 1.000. Oh, shit! Não, meta aplausos. Em 5 minutos, depois a conversar, tu chega a ver 1.000. 1.000 pessoas a quererem ouvir e ver o que eu tomou quanto. Muito obrigado, fico muito grato por isso. Chame mais pessoas, estamos aqui. Estamos aqui, né? Yeah. Diga uma coisa, este é um nível, e vamos voltar ao assunto da música, né? Yeah. Eu sou assim, como não tenho guião, sou um gajo voado. A gente vai falando. Esse é o segredo. Yeah, a gente vai falando. Yeah. Porra, esse nível da audiência. Atenção, isto não é só aqui, nas tuas redes também, a nível de reações, o engajamento que se tem, principalmente no Twitter, ou seja, porque sabemos que o Twitter é uma rede social que na banda não é muito, o pessoal não explora muito o Twitter. Eu acho que depois do NG e do Prodígio, eu sou o artista angolano mais seguido no Twitter. Quantos seguidores? 130 e tal, isso no Twitter é bué. 130 e tal, você tem mais de 100 mil no Twitter. É bué, é duro. Em Angola, no Twitter é bué. É bué, bué, bué. Ok, na banda... Ok, o Prodígio e o NJ estão na Tuga, não que não conta, né? Yeah, mas como aqui dos públicos. Exato. Yeah. Localmente, diga-me, quem é o gajo que está atrás de ti no Twitter? Para ser sincero, é TRX também? Deve ser. O Edson também? O Edson é casca, também. O Adi também é casca grossa. Yeah, mas o Adi não usa muito o Twitter. Uhum. Yeah, mas acho que deve mas ser. Mas já usou? Já usou, mas só usa na época dos bifes. Sim, eu já falo, na época dos bifes, eu estou sempre a ver o Adi no Twitter. Mas ele, então, sempre que o Adi twittar, há bife. Há bife. Adi Bochecha Pochol, o Moniga Adi. Então, mas essa questão de... Essa cena de ter audiência no Twitter deve ser o quê? Mas o teu nicho de público dentro dessa rede social, por exemplo, é angolano ou é diversificado? Angolanos, e também tem... O Twitter tem muitos angolanos que não vivem em Angola. Uhum. Que vivem na diáspora, Portugal, Londres, por aí afora. Há uma comunidade angolana que vive no exterior, também é muito forte no Twitter. Uhum. Yeah, mas também... eu trouxe também alguns fãs do Facebook para o Twitter. Como é que fizeste isso? Porque é difícil levar fãs do Facebook. É a rede que eu estou mais ativo. Então, as pessoas que se interessam no meu trabalho vão ao Twitter para acompanhar. É a rede que eu mais uso. E já és verificado no Twitter? Não, não sou. Nem sei como é que é ser verificado no Twitter. Não, lá é casca grossa. Lá é difícil. É difícil. Acho que aqui em Angola ainda não há cenas para isso. Talvez em Portugal ou algo assim. Tu alguma vez pensaste em chegar a esse nível? Nível da audiência, seguidores, para ser sincero, influência, né? Para ser sincero, eu sempre trabalhei para chegar nesse nível e para chegar até mais longe, né? Uhum. Acho que isso é resultado daquilo que tu sempre vais planeando para a tua vida, aquilo que tu vais sempre ambicionando para a tua vida. Ainda em tempos aconteceu uma coisa, que eu vi que Deus põe as coisas no caminho das pessoas no momento certo. Às vezes nós desistimos de alguns nossos sonhos e... Mas só que... Em algum momento da nossa vida, aquilo vai voltar a encontrar-nos. Se calhar vai encontrar-nos num momento em que estamos mais prontos para assumir aquilo. Então, eu acho que eu tenho uma responsabilidade muito grande com os meus fãs, com o meu público, com a minha família, com os meus amigos, com todo mundo que acredita em mim. E eu não posso falhar com as pessoas que põem fé em mim. Tu sentes que tens uma missão? Eu tenho uma missão. Like what? Tipo o quê?
tornar o mundo melhor, com a minha mensagem, com a minha música, com a minha arte. Eu por acaso, quero chegar nesse assunto da tua mensagem, porque depois tento sempre fazer aqui uma sincronização com a tua realidade, né? Mas penso que é uma coisa que mais lá para frente, espero que não esqueça, né? Para um gajo que só fala, né? Mas pronto. Mas é muito fixe ter essa visão de tentar mudar o mundo, né? Como é? Então agora parte uma curiosidade em perceber, como é que tu vês o mundo? Eu vejo que o mundo é um lugar com muitas pessoas más, infelizmente. Porque se nós fôssemos melhores pessoas, o mundo não estaria como está agora, né? Então acho que isso tudo parte de cada um de nós tentar fazer o bem e tentar fazer o melhor ao próximo. Mas tudo começa por nós, para acabar nas outras pessoas. Então tento sempre fazer isso com a minha música, né? Apesar de ser rap e no rap haver algumas coisas negativas, como batalhas, que eu nem considero tão negativas assim, porque a competitividade é importante, desde que seja saudável. Então acho que nós artistas temos uma missão no mundo muito grande. Tu tens uma missão no mundo muito grande, ainda há pouco tempo tiveste a dizer sobre a atividade que fizeste. Isso pode parecer que é um caso particular, que é uma coisa, mas isso encoraja muita gente a fazer o mesmo e muitos putos a continuarem a acreditar naquilo que são os seus sonhos. Então acho que nós temos uma responsabilidade muito grande como artistas, porque nós influenciamos muitas pessoas. Nós influenciamos muitas pessoas. Então tu te colocas nesse posicionamento de tipo, ok, eu vou chegar e vou mudar, eu contribuir para um mundo melhor a partir da minha música. Agora posso colocar nesse posicionamento, mas quando era mais novo, fazia aquilo por diversão. É que eu acho que as maiores ideias do mundo surgiram do nada, ou então as pessoas não estavam a dar conta do quão grande é que aquilo podia se tornar. Então fui fazendo a minha cena, sabe, quis alcançar algum resultado, quis alcançar algum resultado, mas epa, eu punha fé, mas também era tipo, epa, vamos deixar a cena andar, vamos ver como é que isso vai ser. Se der certo, vai dar certo, mas, vamos acreditar, vamos fazer, né? Mas só quando tu consegues aquilo que tu sempre quiseste, tu começas a fazer questões que tu não te fizeste anteriormente. Então, começam a surgir certas responsabilidades que se calhar não estavas pronto para assumir. E com a idade tu vais amadurecendo e vendo essas coisas todas e enxergando a responsabilidade que tu tens como artista. Muitas das vezes eu confesso que eu não tinha noção de que a minha... Quando dão o dom da palavra, a palavra deve ser bem usada, deve ser usada para o bem. E nós artistas temos o dom da palavra, principalmente artistas que influenciam outras pessoas. Então o dom da palavra tem que ser usado com cautela, com cuidado e para o bem, sempre. Sempre. Temos que influenciar para coisas positivas, para energias positivas. Por exemplo, um artista com muita popularidade que canta sobre suicídio, incentiva os artistas, os fãs a suicidarem-se. Imagina. Conhece algum que faz isso? Não. Estou a dar um exemplo. Okay. Mas é só para imaginar a responsabilidade que nós temos, né? Que as pessoas, quando ouvem, o artista está em momentos muito íntimos do ser humano. Está na cama, quando ele está triste, a chorar e etc. A única companhia é a música, é o artista. Parece que o artista está a falar contigo. Então acho que isso são responsabilidades muito, muito grandes que nós temos, porque nós transmitimos uma mensagem às pessoas. E deve ser mesmo bem cuidado. Então, tu tens esse momento de reflexão. Diga-me, quando tu estás a escrever uma letra, tu pensas sempre nos teus seguidores? Eu, por exemplo, tento filtrar um pouco mais o meu conteúdo em relação antigamente, porque pá, há coisas que agora, né, estamos também numa nova realidade do país e há coisas que chocam um pouco as pessoas. E principalmente vivendo com tanta diferença social e etc., há certos temas que não caem tão bem assim. Então a pessoa tenta sempre filtrar um pouco, não perdendo aquilo que é a minha essência, né? Mas ponderando certas, cortando, alinhando algumas arestas. Agora diga-me, onde é que vem essa cena? Tipo, bem, na verdade eu sinto que há pessoas que estão aqui com a intenção de te conhecer bem. Porque e acabas por também expor aqui pensamentos e sentimentos teus. Eu gosto muito quando um artista entra no seu íntimo, expõe às pessoas que tipo, a minha visão, a minha ideia tem sido essa, né? Mas o formato do programa tem essa característica, né? Não sei se vamos já começar a oferecer aqui a bebida ao convidado, né pessoal? Vamos trazer aqui uma bebida que ele tanto gosta, né? Retório, faltou aquele o coisa para fazer a mistura. Sim, água tónica. Estás a ver?
Essa bebida é alcoólica, né? É, yeah, yeah, gin. Gin. Só para maiores de idade. Só para maiores de idade, né? Yeah, Kelson, quantos anos tens, Kelson? Eu tenho 27 anos. 27 anos. Yeah, 27 anos. És de que mês só e dia? Sou de agosto, dia 15 de agosto. Dia 15 de agosto. Sou leão. Então, quando fizeste anos, deste uma festa recentemente? É, quando eu fiz anos, por acaso, tinha perdido um familiar na época do meu aniversário. Tinha tudo parado para fazer. Yeah. Uma festa não, nem íamos comemorar o meu aniversário, mas só que infelizmente não pude, porque perdemos um familiar próximo, então preferi adiar. Yeah. Saí só com os amigos de leve e queijo. Tu és fã de festas, gosto muito de curtir? Eu gosto de chilar, gosto de chilar, mas já fui mais fã. Já? Já fui mais fã. Também chega uma altura que cansa. Passa a ser mais do mesmo. Mais do mesmo. Yeah. Então está com quem tu mais curtes é o essencial. Yeah. Agora prefiro assim um restaurante que põe música. Até meia-noite, uma da manhã. Eu sempre preferi isso, sabes? Eu não gosto de festas. Acho que é uma... Agora estou mais nesse mood. Ainda bem. Seja bem-vindo a esse mood. É bem confortável estar ali. Depois bate sempre uma saudade, dá uma nostalgia. Estás a comer e estás a ouvir um som assim clássico no fundo, estás a ver? Mas Kelson, como prova do nosso amor por ti, do meu amor por ti, está aqui a tua bebida favorita. Eu nem sei o nome. Tanqueray ou Tanqueray, né? Não sei. Tanqueray. Yeah. Número 10. Número 10. Yeah. Mas tem número 9? Não. Acho que não. Só existe essa... Mas o pessoal conhece essa bebida? Conhece. Acho. Gelo, mano, por favor. Gelo. Ah, gelo também. Então... Meu, estás aqui, muito esteja obrigado. À vontade. Muito obrigado. Epa, infelizmente eu não vou poder te acompanhar. Eu sei. Mas essa é forte? Deixa-me ver. Quanto por cento? 47%. Oh, shit! Normalmente as bebidas alcoólicas têm 5% de álcool. É 5% de álcool, não? 5% as bebidas tipo cerveja. Cerveja, exato. Acho que eu normalmente visualizo, porque meus brothers alguns bebem. O Eduardo, por exemplo, bebe boa cerveja. Então, ele sabe que sempre tem 5%. Esta tem... Não, água para mim é melhor. A minha barriga está bem grande. Não, me bifa bem agora. Eu já estou a ser vítima dos bifes. Dos bullying. Exato, estou a sofrer bullying. Mas diga-me, tu sofres bullying? Não, já sofri. Já sofreste? Yeah. Que tipo de bullying? Na escola, etc. Uhum. Já sofri. Quantos anos tinhas? Era puto. Tinha tipo 10, 12 anos. Era puto. Sofri bullying. Acho que isso também teve muita influência na minha determinação e participou muito na minha educação como pessoa, de tentar sempre provar as pessoas que eu sou mais do que elas diziam. Então, mas traumatizou-te? Não traumatizou-me, tornou-me mais forte. Mais forte? Eu sempre tento ver as coisas, tirar o lado positivo de tudo. Também naquela altura não se falava muito disso, né? Ainda era um tabu. Era normal, era tipo, normal. Era normal estigar. Mas não sabíamos ainda das consequências. Das consequências, isso, sim. Que isso tinha, mas... Hoje em dia, como é que tu vês o bullying? O que é que dirias ao pessoal que... Eu como já passei por esse tipo de cenas, eu solidarizo-me muito com people que sofrem esse tipo de coisas, né? Uhum. E eu acho que muitos dos rappers, em alguma altura das suas vidas, foram pessoas rejeitadas ou pessoas menosprezadas, né? Exato. Em alguma coisa. Ou pela família, ou pelos amigos, ou por damas, ou que... Dado, faz favor, isso está a insistir muito. Deve ser o nosso petisco, a nossa comida. Mas dizias que Eu acho que existem dois tipos de pessoas, né? As que pegam as coisas negativas e abraçam e afundam-se, e as que pegam as coisas negativas e isso lhes fortalece para irem para cima, né? E eu considero-me esse tipo de pessoas. Eu acho que tudo que vai acontecer na minha vida de mal é com algum propósito. E eu penso sempre de uma forma positiva. Eu atraio as coisas para mim com o pensamento de que eu vou conseguir sempre dá a volta por cima em tudo. Em algum momento da tua life já tiveste exposto a uma situação de bullying que tu tiveste que intervir? Não, exposto não, mas... por exemplo, eu e os meus cambas, nós nos abusamos, mas só que já somos adultos, não, tipo, né? Já visualizaste um gajo a ser vítima, uma dama, alguém ao teu lado? Não, isso... Tu tiveste que ter uma intervenção? Agora, né, na fase de ser pai, que as filhas já começam a frequentar escolas e etc, às vezes a minha filha vem, papá, na escola tem um miúdo que está mais chateado muito. Peraí, tua filha? Yeah. A filha tem quantos anos? Minha filha tem 7 anos. 7 anos? É, engravidei então, aos 20, já estavas lá com um bebê no colo. No colo, digamos que não, né, porque quando ela nasceu não estava em Luanda. Mas depois vim para aqui e estive com ela. Mas eu tenho uma coisa particular, eu tenho medo de pegar em bebês. Tens medo? Tenho medo. Por quê? Porque são muito frágeis, eu fico com medo de...
deixa cair alguma coisa. Então eu peguei a minha filha um pouco tarde. Yeah, porque eu tinha medo mesmo. De medo, pegar. Yeah, assim pegava, ficava um pouco, devolvia. Yeah. Yeah, tinha medo. Só tens uma filha? Yeah, só tenho uma filha. Ok. E a relação yeah. é good? Yeah, não, minha mulher, meu amor. Yeah, teu amor, yeah, né? Amor. Ninguém toca aí, não, né? Não, não. Hoje eu sinto isso. A minha só tem um ano e quatro meses. Yeah, yeah, mas já sinto esse mamo, tá a ver? É bem poderoso essa cena. Aquilo é muito forte. E quando recebeste a notícia, como é que foi? É, pô, era puto. Uhum. Era bué puto. Yeah. Mas já rapper? Já rapper. Yeah. Já malandro no mic, cheio de atitude. Cheio de mambo, como é que é? Não. Eu tava coisa, tava com câmbio, quer receber a notícia, pá, naquele. Depois teve aí os desenrolares, families e queijo, mas graças a Deus que se resolveu tudo. Hoje em dia, não, no momento foi um susto para mim, né? Mas hoje em dia é uma bênção. Uhum. São coisas que te fazem amadurecer muito. Acho que a minha filha participou muito no processo de amadurecimento. De mim como pessoa, e eu sou grato por essa experiência de ser pai. Uhum. Passas a ser menos egoísta, yeah. tá a pensar só, deixas de pensar só em ti e começas a pensar mais noutras pessoas. Yeah. Eu acho que os filhos, a maior lição que os filhos dão é a partilha. Uhum. Tem um tênis que tu gostas bué, mas tu vais assim, epa, são 700 euros, é muito caro. Yeah. Vou comprar de 300 para mim e os outros 400 vou comprar coisas para minha filha. Então, acho que isso é bem importante, tu sabes partilhar, deixar de ser egoísta. Acho que os filhos têm essa missão, tu aprendes a partilhar as coisas, né? Porque é tua, e passa a ser tua obrigatoriedade como pai, então aprendes a cultivar o hábito da partilha. Eu acho isso bom. Pô, pensa que você ganha fodido, não é? Não, estamos aqui a receber aqui lições, né? E tens uma visão muito forte, eu concordo contigo, porque... Essa experiência altera muito a nossa personalidade, né? A forma como vemos o mundo. E depois acaba por ser um processo. Por exemplo, talvez os nossos pais também perceberam isso, que nós estamos a perceber agora. Porque temos aquela fase da adolescência e juventude, da rebeldia, né? Depois, quando nos colocam algo no colo que é teu, assume. A ficha cai. A ficha cai, estás a ver? A ficha cai. Tens que dar no duro e tal, e não sei o quê. Não, grande cena, curti. E agora, ainda continuando na tua relação com a filha, quando ela te diz, papá, na escola, fizeram isso e isso, como é que é? Tu já foste lá na escola resolver algum problema? Ainda não, eu até prefiro não ir. Prefiro não ir, eu falo com a mãe dela, epá, resolve aí. Vocês estão juntos? Não estamos juntos, não estamos juntos. Já. Ok. Eu digo, resolve aí, epá, tenta ver aí essa situação, né? Porque minha filha, epá, é uma questão muito delicada, então... Para não tomar alguma atitude de cabeça quente, eu prefiro que seja a mãe dela. Não, porra, gajo. Não, estás a ver, homem? Porra, que eu sou o monstro antes. Muita maturidade nos argumentos. Para ouvir e aprender. O retor que tem que aprender isso, né? Não, então tu deixas sempre que a mãe dela né, toma aqui algum posicionamento. Depois eu só intervenho já em questões mais profundas. Né? Mas ela diz alguma coisa? Não, eu digo sempre para a filha, se ele te der também dá-lhe. Tem que dar, não chora só. Yeah. Tem que dar também. Sim, senhora. Não, that's good. Kelson, está aqui a tua bebida, bro. Não, estou à espera do gelo. O gelo. Mas não vai servir, eu quero ver como é que isso funciona. É pá, até trouxe aqui. Tens algum aperitivo? O que é isto? Anis e canela. Anis é o quê? Anis são estrelas de anis. É uma especiaria. É uma especiaria, Mas isso, qual é o efeito disso na bebida? Torna ela mais doce. Torna ela mais doce? Mais doce. Ah, ok. E canela também. Também torna. Mas agora deixa-me tentar entender. Se eu meter isso numa outra bebida, também vai ficar adocicada? Mas tem que ser uma bebida... O gin não tem muito sabor. Não, tem sabor, né? Mas o gin, o que é? O gin, há gins que são para beber sem nada e outros que são para beber com algumas especiarias, que realçam o sabor do gin. Okay. Se for uma bebida já com muito sabor, o anis e etc., vai ficar só aí a boiar, né? Mas se for uma bebida assim branca, né? Como chamam, muito obrigado, mano. O anis realça. Tanto é que eu nem pus tudo, porque tem um sabor muito forte. Ah, ok. Qual é o nome? Anis. Anis. Isso, pô, tu vês que também és conhecedor dessa matéria. Não, eu tudo que eu consumo, tudo que eu faço, eu estudo sobre as coisas. Eu não gosto por exemplo, se eu comprar um carro, não vou só conduzir o carro. Gosto de percebê-lo. Então vou a fundo em tudo mesmo. Desde roupas, a bebidas, a tudo que eu gosto. Então conheces bem. Tento sempre inteirar-me. Quando tu rimas sobre marcas, é porque tu conheces bem a matéria. Eu até tenho evitado rimar sobre marcas. Por quê? Epá, tornou-se um conteúdo que foi vulgarizado. Foi vulgarizado? Porque a maior parte, tem muitos rappers que fazem essas cenas, né?
Muitos também usam roupas falsas. Uhum. E aí rimam sobre essa cena. Então isso tira um pouco da graça, né? Yeah. Yeah, mas rima ainda, mas já não é com aquela, com aquele entusiasmo ainda. Uhum. Yeah. Ok, mas sempre foste verdadeiro? Não, nunca usei nada falso na minha vida. Oh shit, fala sobre isso. Nunca usei nada falso. Nunca me deixei nada falso. Não. Ah. Eu tenho uma teoria, não tenho, não invento. Uhum, se eu não posso comprar Louis Vuitton, procuro Nike ou Puma, Adidas, do que comprar. Tem que ser original. Tem que ser original. E o teu outfit aqui nesse momento está valendo em quanto? não. O que é que temos aí no corpo? Está valendo em quanto? Estamos a ver aqui um fio. Não posso. Esse fio que é diamante? Está cravejado com diamante? Não, esses são cristais. Cristais? Esses aqui são diamante e ouro. Diamante e ouro. Yeah. Dá um close aqui, dá um close aqui. Que eu sou moço antes de estar na casa. Dá um close aqui. Enquanto ele vai bebendo uma. Como é que é? Tanqueray. Tanqueray. No pulso tem um diamante. Tem diamante e ouro. Isso está avaliado em quanto? Esse? 5 mil as duas. 5 mil o quê? Euros. Oh shit, man. That's crazy, nigga. Look that shit. Olhem para isso. Não, que eu sou, mostrem a câmera. O pessoal vê, meu. Vai que me trazer por 5 mil euros no pulso, nigga. Don't play with this nigga. Parem de brincar com o Kelson, parem com isso. Tu vai me trazer problemas, Fly. Não, mas são informações privadas, confidenciais. Não, mas epa, essas cenas caem sempre mal, estás a ver? Porque... É mal para quem? Para o people, e etc. Epa, tu sabes como é que está a nova realidade daqui do país, mano? Uhum. Tu não podes ter nada. Uhum. Que o people vai hunting. Mas é fruto do teu trabalho? É fruto do meu trabalho. Uhum. Mas só que as pessoas pensam que eu não trabalho. Tu trabalhas? Trabalho, sou músico. Ah, sim. Que pergunta minha! Porra, tu estás a cobrar 1 milhão pelas letras que vendes? Vamos lá, 1 milhão dá quantos euros? 1.300, talvez? Yeah. 1.200. Yeah. Então, se você vender 5 letras, 5 músicas no caso, tens as pulseiras na tua mão, tipo nada, normalmente. Já. Yeah. Não, mas curti, porra. Yeah, ouro e diamante no pulso. A New Agendas. Uhum. Yeah. É o nome? E yeah, da marca das pulseiras. Ok. Yeah. Compraste na Tuga, né? Yeah. Yeah. E o tens, qual é? Christian Dior. Esse é Dior? Yeah. Dá para o pessoal... dá para fazer assim? Christian Dior. Olha o Dior no pé do Kelson. Tá a mostrar, calma aí. Apareceu? Não, vamos deixar o pessoal conhecer, né? Atenção, estamos aqui com um dos responsáveis da nova escola. Diga-se de passagem. A mãe imagina já o assunto que isso vai. Não vai. Ultimamente só está distraído, está soft. Está soft, né? Soft. Yeah. Vamos lá, já mostraram o Dior no pé do Kelson? Uhum. Esse casaco é Nike, né? Não, é Nike. É Nike. A calça também é Nike? É Nike. Ah, ok. Mas não é uma Nike barata, né? Não. Essa questão de marcas, por exemplo, por que, é que se valoriza muito as coisas de marca? É a qualidade e a tradição uhum. que as coisas têm. Uhum. Yeah, uma coisa com tradição, com qualidade, torna o objeto raro. Raro e valioso. E valioso, yeah. Normalmente essas marcas são marcas centenárias, uhum. com 100 anos, 200 anos de coisa de, uhum. de vida, né? Yeah. Yeah, o que torna aquilo... alta cultura, alta costura. Alta costura, é. Yeah, torna caro. Mas e a preferência do pessoal, uhum. a particularidade do tipo, ok, yeah, eu prefiro usar isso e ponto. Não, é pá... Surge de onde? Olha, isso é tipo uma dama que diz que só bebe champanhe. Normalmente as pessoas que dizem que só bebem champanhe. Uhum. Só bebem champanhe quando são outros a pagar, porque se for do dinheiro delas, não bebem. Uhum. Epa, acho que isso é clichê tu dizer, eu só uso Dior, só uso Nike, eu também uso Zara, também uso uhum. H&M, essas cenas. Uhum. Sabe a ver? Eu acho que as pessoas que apreciam roupa, moda, cultura de vestir, não se baseiam só em comprar coisas de marca, procuram... Uhum. Procuram coisas de qualidade, procuram uhum. coisas de qualidade, coisas bonitas, interessantes. Então acho que esses tabus de só uso isso, não uso aquilo, é muito relativo. Yeah. As pessoas usam o que gostam, o que se sentem bem. Yeah. Olha, quero mandar aqui um abraço ao Abel Caluassi, que deixa R$5, diz assim, para o sorriso do Fly, sorriso sem filtro. Olha, e aqui alguém pergunta sobre os óculos, Kelson. Não, são Cartier. São já. Don't play with me, man. Não faz isso com o meu coração. Man, estás mesmo quente hoje, meu. Não. Cartier. Yeah, porque eu, sempre que ouvi-te a rimar, normalmente em alguma música tua, vou encontrar sempre a dizer que tens Cartier. Yeah. É a tua marca favorita? Uma das. Uma das. Yeah, ok, uma quais das. São as tuas marcas favoritas? Deixa-me tentar perceber isso. Louis Vuitton, gosto de Louis Vuitton. Louis Vuitton, gosto de Louis Vuitton, gosto de. Agora tenho gostado muito de Christian Dior, porque a Christian Dior está com. É uma qualidade fora de série. Uhum. Gosto também de Palm Angels. Palm Angels, yeah. Yeah, gosto de Palm Angels, Christian Dior, gosto de Louis Vuitton. Mais o quê?
Deixa-me pensar. Gosto de Nike. Tenho gosto. Eu não gostava de Nike porque eu sou o time Kanye. Gostava de Adidas. Ah, ok, ok. Então agora gosto de Nike, mais o quê? Acho que basicamente é isso que tenho consumido mais. Já gostei muito de Gucci, mas só que deixei de gostar um pouco. Por quê? É pá, acho que tiveram coleções que tiveram mesmo fixe, mas agora não aguentaram o ritmo das outras marcas, como a Dior e a Louis Vuitton, desde que o Virgil entrou, aquilo, os gajos mesmo foram. Então acho que eles não aguentaram bem o ritmo. Também já gostei muito de Louboutin, mas só que também... Louboutin tornou-se um pouco desconfortável. Por quê? Acho que os sapatos não são muito confortáveis. Os sapatos? E os tênis? Os tênis, mais ou menos, mas principalmente aqui para Angola, que anda-se muito e etc, está sempre na rua, não são sapatos muito convencionais para se usar. São sapatos de festa. E normalmente quando tu estás a social, há sempre marcas no corpo. Gosto. Mas social, olha, eu estou a começar a conhecer o mundo da roupa social agora, né, por causa de algumas responsabilidades que eu fui ganhando e etc. Mas gosto do que todo mundo gosta. O Hugo Boss, Massimo Dutti, Hermenegildo, Berluti. Essas marcas assim. Okay, Brioni. Okay. São marcas que eu gosto também. É o que tu usas normalmente. Essa é a tua área. Eu não uso marcas. Eu uso o que me fica bem. Mas isso é importante. Eu naturalmente gosto... Olha, falando em marcas, por exemplo, essa da Paul Mages que acabaste de falar. Eu não conhecia. Eu não sei muito sobre marcas, estás a ver? Desconheço por completo este mundo. Eu comprei... Normalmente quem me vê a fazer as batalhas da RRPL sabe que eu a cada batalha troco sempre de uma muda de roupa, principalmente a t-shirt, a parte de cima, né? Há alturas em que deixo a calça e os tênis, mas ultimamente também ando a exagerar um pouquinho, estou a trocar tudo, mas pronto. Então eu, de forma inconsciente, eu achei a t-shirt da Paul Mangels good, ficou bem. Olha, a Paul Mangels tem um corte bué fixe. Exato. E tem desenhos bué fixe. Eu gosto do corte da Paul Mangels, mesmo as calças, são calças também muito fixas, os fatos olímpicos. Eu só conheço as t-shirts, ou a t-shirt que eu tenho. E eu pus a t-shirt da Paul Mangels, numa das batalhas. E o Moniga Preto Chato chamou-me assim num canto. Porra, estás talabendo. Agora estás chato. Também gosta de boas coisas. O Preto Chato é chato. Aí é chato. Gosta de boas coisas. Você estás lá bem. Agora estás com uma da Paul Mangels. Você está a conhecer? Está a conhecer a fonte? Estás bem? Eu disse, porra, isso é um bouquinho. Olhei para mim e tal, like, oh, really? For não, me? Não, é fixe, é fixe. E os preços não são preços assim absurdos. 250, 300, absurdos entre aspas, né? Porque isso também é caro. É caro, Pô, uma cena que eu vi que é bué caro, estava a ver há dias, que era Marcelo Burlon, né? Aqui na banda, não aqui fora. Banda. Fora são 700, mil e tal. É mais acessível. O máximo que eu vi fora foi tipo 1.200, 1.200 euros. Era o quê? Acho que era uma calça. As calças normalmente são um pouco mais caras do que outras coisas. Vi t-shirts de 800, 800 euros, 700 e tal, e não sei o quê. Mas aqui vendem mais alto. Assim, aqui vendem sempre mais alto. É o câmbio deles. Cada um com o seu câmbio. Kelson, está aqui a nossa mesa. Não sei se tu costumas petiscar coisas do género. Não, curto. Temos aqui macaiabo, temos aqui carne assada, temos a banana, temos fúmbua. É típico aqui na nossa mesa. Eu curto desse tipo de comida tradicional. Boa. Então, mano, retórico, família, só faltou aqui guardanapos. E já estava a começar a pedir o IBAN para colocar o IBAN na tela. Kelson, é uma coisa que eu não te disse. E vamos ver se o pessoal do Grêmio faz aqui doações para o nosso boy Kelson. Normalmente no programa, o pessoal costuma deixar aqui alguma coisa. Pronto, como uma espécie de... Contribuição, né? Para quem está aqui pelo gosto que se tem do trabalho. Estás a ver? Então, no Fly Podcast, este é o único programa, diga-se de passagem, em toda a face da Terra, em toda a parte do mundo, aliás, que os convidados vêm cá e levam sempre alguma coisa. Porque os fãs decidem dar. É um programa bonito este. Há uma dinâmica aqui muito forte nesse aspecto. Portanto, você que está a ver... Atenção, família. Você que está a ver o programa, está aqui o Kelson Most Wanted, um dos líderes da nova geração a nível de escrita, rap, música. Portanto, demonstre o teu amor pelo meu boy e por mim. Demonstre o amor por nós. Faça-nos sorrir. Eu sei que você adora o meu sorriso. Eu gosto de rir. Eu quero rir. Tá bem? Quero rir. É, pá.
Estamos aqui abertos, né? Todo dia é bem-vindo. Todo dia é bem-vindo, é óbvio. É uma forma de reconhecimento também pelo nosso trabalho. Porque exato. A música também tem custos. Uhum. Yeah. Estamos em 1.700 pessoas. Daqui a pouco vamos bater 2.000. Epa, muita gente estamos a subir. Tem muita gente a nos ver aqui. Yeah. Essa é a hora do Kelson. Lembrando sempre que o Kelson vai cantar músicas novas daqui a bocado, hoje, né? Vou cantar. Tenho aí um projeto que vai... Em primeira mão, recebi a notícia hoje da minha produtora, dia 12 de novembro. Qual é a tua produtora? Eu sou da Universal. Universal... A Music mesmo. Universal Music. Music. Tu assinaste com esse pessoal? Assinaste com eles. Como é que é? Essa é uma produtora mundial. É mundial, Como é que é esse mambo com os niggas? Epá, mano, aquilo é fora de série, mas só que os prazos, etc. Os gajos são rigorosos, eles não... É uma experiência muito boa. Nós também... Vai só o guarda bem, desculpa. Mandei, e tens razão. Estás no sobe desse, desculpa. Tem lá aquela caixa, o pico que aqui era, tá vendo? Tá lá a caixa. Está só o pico, Universal. Perdão. Nós recebemos a proposta deles por e-mail e etc. Eles têm uma representação em Portugal. O Toy Toy pertence também à Universal. Então, vocês são colegas. Os Kalema, somos colegas de produtor. Os Kalema também. Os Kalema. Aqui na banda há pouco. Os Kalema, se eu não tenho erro, a Soraya Ramos, acho, né? Se não tiverem erro, Diogo Pissarra, vários artistas lá de Portugal. E há colaboração com esses artistas? Não, nós somos novos na produtora, mas eventualmente se quisermos fazer uma parceria com eles, a produtora vai intermediar, né? Vai intermediar, porque nós quem? Você? Até X meses. Nós assinamos o grupo e os artistas, cada um com um contrato. Todos traídos? Isso foi quando? Isso foi princípio do ano, acho. Princípio do ano não. Abril, maio. Assinamos, TRX. Assinamos com a Universal Music. Mas uma coisa que tem-se aprendido muito com eles é a disciplina. As músicas têm que... São 2 semanas para a música sair. Tens que mandar música 2 semanas antes. E há 2 semanas eles vão passar pelo controle, vão mandar para a sede, verem tudo e queixo, passarem nas listas tudo bonitinho, nas playlists relevantes, e eles lançam. Então, eu já há 2 semanas mandei já o meu projeto. Eles é que espalham, né? E aí eles é que fazem a distribuição do material. E tem uma AMD. Dois, né? Kelson, isto é a carne. Muito obrigado. Tem este aqui. E tem AMD Records, que é do Malo João. Malo João. Eu ouvi falar do Malo João, por acaso. Não conheço pessoalmente, mas fala-se muito dele, faz eventos, né? Faz eventos, é um dos donos do U-Spot, tem aí um projeto de vários bares, etc. Em Portugal? Aqui. Em Portugal também tem alguns investimentos. Não sou o G. Dá-nos muito suporte, a parte técnica. A parte dos shows e etc. é o Malo que cuida. O Malo cuida da parte da gestão dos contratos, etc. E o nosso road manager é o Ailton Cardoso, que faz as turnês, os shows nas províncias e etc. Então eles deram outra notícia, quer dizer, a Universal deu outra notícia que podíamos, do que o material está pronto. Está pronto para ser lançado. Isso é quando? Dia 12 de novembro. Dia 12 de novembro? Vais arrebentar. E no próximo mês tiram o meu projeto com o Paul Elson. Ah, o que é que está a ver com o Paul Elson? Um álbum. Um álbum com o Paulo Sousa. Calma, o que vai sair pela Universal é o quê? O álbum também vai sair pela Universal. É um álbum teu só? Não, vai sair meu EP, álbum com o Paulo Elson, e depois... Não, o meu EP, álbum com o Paulo Elson, depois o meu álbum. E como é que fica, por exemplo, se o álbum com o Paulo Elson sai da Universal, o Paulo Elson dá com o Latino, como é que é essa conexão? Há uma colaboração? Não, isso é tudo consertado. Antes daquilo sair, é tudo consertado. E qual foi o acordo que fizeram? Não, os streamings, a distribuidora, como uma parte de streamings. É como tudo, né? Por exemplo, eu vou divulgar o meu trabalho no teu programa, tu ficas com uma porcentagem pelo estar a divulgar através da tua plataforma. Então nós temos aí muitas cenas paradas. O Rodrigo também tem um projeto dele agora, que foi também para aprovação. O Emana também tem um projeto dele, o Newton também tem um álbum dele. O Edson vai lançar EP dele. Tem muita música aí. Nós gostamos mais de lançar no final do ano. Depois essa cena da pandemia desmotivou um coche, porque nós somos artistas de estrada, nós gostamos de fazer shows, turnês, etc. Já habituamos o nosso público a terem contacto conosco. E fazer isso tudo na internet tornou-se complicado, apesar de ter sido de lá onde nós começamos. O surgimento, mas só que nós depois conseguimos tirar aquilo da internet e levar para as ruas. Então não fazer show para nós é complicado mesmo. Eu disse, já começamos. Já começamos via PayPal, atenção aí pessoal, atenção galera. O Drexler, Camona, nome está incompleto, manda porque eu sou Most Wanted no PayPal 4 euros.
Muito obrigado, Drexler. Muito obrigado. Ele diz: para o que eu sou most wanted, estou contigo desde o tempo do dinheiro é meu, então não gasto. Força, Guiana. Depois tem mais um que manda um euro. Não. Que é o Joaquim, deve ser Joaquim, mas está Joaquim Macosso. Yeah. Via PayPal. Muito obrigado, muito obrigado. Para mano. O Kelson, most wanted. Foi o que ele obrigado. Escreveu. Está a ver? Yeah. O love dos fãs. Yeah, yeah. É assim que se movimenta. I appreciate it. Epa, nós estamos aqui para retribuir com música. Yeah, yeah. Yeah, porque epa, não é fácil. Nós, por exemplo, para lançar três projetos, tens de gravar umas 100 músicas. Uhum. Yeah, é muito trabalho. Uhum. Anjo, envie. Yeah? Faz aí o coisa. Yeah? Envie. É muito work, mano. É muito work, né? Muito work. Nunca ficaste cansado de estar na estrada? Eu estou cansado, mano. Estás cansado? Fala-me sobre isso. Epa, chega. Fala-se muito sobre os artistas, mas fala-se pouco sobre a saúde emocional e mental dos artistas. Yeah. É um custo, é muito desgastante lidar com essa carga emocional toda hora de ter people à tua volta, a exposição e etc. Mas depois conciliar isso com os teus problemas pessoais. Acho que os fãs não entendem que nós também somos seres humanos e isso, eu tive um tempo que, depois do álbum principalmente, tive um pouco desmotivado por causa disso, estava a chegar já a um ponto de saturação. É difícil ser artista, tá vendo? É difícil ser artista. É por isso que a maior parte desses artistas que parecem que têm o mundo, estão todos com depressão e etc. É muito difícil, tu perdes a tua privacidade, perdes momentos importantes com a tua família e etc. Tudo em prol de fãs, dos fãs, tá vendo? Tu fazes isso tudo por eles, tu abdicas da tua vida basicamente. Pelos teus fãs, pelo teu trabalho, para tentar viver o sonho daquilo que tu gostas. Então é mesmo bem desgastante psicologicamente. Já tive muitos desgastes psicológicos por causa da música. Já? É, yeah, bué mesmo. Yeah, até o ponto de pensar em deixar de cantar. Yeah, yeah. Mas, yeah. Já pensaste em deixar de cantar? Várias vezes. Quando é que isso aconteceu? A primeira vez? A primeira vez. Até postei no Facebook. Meus fãs estão todos a me darem com esse meu posto da cara. Não queria deixar de cantar. Epa. Mas música, eu até tenho medo que o meu filho venha dizer: papá, quero ser rapper, eu vou ficar muito triste. Eu não quero desencorajar o people que está a cantar, né? Porque eu tenho a responsabilidade de motivar o people, mas epa, não é fácil. Não é fácil. E é tipo quando tens um pai militar. Há alguns pais que vão querer que o filho também caminhe pelos mesmos meios, né? Castrense, são militares, aquele lá. Mas há outros pais que vão dizer que essa vida é uma vida muito dura, corre-se muitos riscos e etc. E não vale a pena entrar, né? E eu não gostaria que o meu filho entrasse nisso. Tanto é que o rap, para começar, o mercado aqui ainda nem é mercado em condições. Epa, é muito difícil mesmo. Ser artista aqui em Angola é muito difícil, muito desafiante. Uhum. Yeah, muito desafiante. É muito desgastante psicologicamente. Uhum. Yeah. Mas eu tenho sim deixado de cantar algum. Por algum tempo, mas epa, o amor pela música depois acaba sempre por falar mais alto. Yeah. Yeah. Olha, estamos a receber aqui doações. Uhum. O Áureo Gonçalves manda $20. Eu acho que conheço o Áureo. Yeah, ele manda $20. Mas Áureo, tens de deixar aqui uma mensagem para endereçar aliás, os teus $20, meu irmão. Mandar aqui um abraço também ao Aidan Baldo, que manda uma libra. Muito obrigado. E tem aqui o Ami, que manda para o Kelson $10 no YouTube. Muito e escreve: obrigado. Guiana, tiraste-me da depressão, este é o meu contributo. Vês? Muito obrigado, mano. Nada a ver? Man, e ele manda no momento certo. Yeah. Tu falavas de um assunto sério. Yeah. Yeah. Essa depressão que atinge os artistas, yeah. Quase ninguém fala sobre isso. Yeah. O desgaste emocional que escrever e ter que lidar com a pressão que as pessoas nos colocam. Tem. Tu passaste por bifes, passaste por boas cenas, problemas pessoais. Yeah. E manter-se firme e forte é difícil. É difícil? É difícil mesmo. É bem difícil essa cena, estás a ver? Mas salvaste aqui o coiso, o Ami. Yeah. Epa, eu acho que no final do dia o que faz uma pessoa não parar de cantar é esse tipo de cenas. Saber que a minha música tem poder, tem potencial para curar pessoas. Yeah. Nós somos médicos sem cursos de medicina, estás a ver? Yeah. Nós fazemos terapia sem sermos terapeutas. Eu acho que a música tem essa força. Yeah. Eu acho que isso não tem preço, não tem preço mesmo. E epa, mano, eu fico muito feliz por saber que tu estás bem. E eu fico melhor ainda vendo que a minha música tem esse poder. Isso parece... Mas também é um sacrifício que tu fazes. Retórico, está a colar muito, retórico. Está a colar muito. Uhum. Tenta fazer alguma coisa. Já baixaste o coiso? Já está baixo.
Mas também é um sacrifício que, que se faz. Por exemplo, tu passas pelo que o teu fã passou, tu salvas ele e quem te salva? Essa pergunta, tá vendo? Ninguém. Por exemplo, eu comecei a cantar muito cedo e descobri na TRX Music, né? Descobri entre aspas, algum público descobriu a TRX. O público maior, né? O público maior descobriu, já era maior de idade, mas algum público de me tirar de casa para ir atuar já numa província, eu tinha 16, 17 anos. Ah, é? Muito novo. Muito novo, muito novo. Desde 16, 17 anos, eu não tive ainda férias, estás a ver? Ainda não? Não tive férias. Eu estou tipo há 10 anos sem férias. Sem férias na música. Paro 6 meses sem lançar, mas não quer dizer que eu estou 6 meses sem gravar. Só um minuto. Esse é o Áureo. Novamente. O Áureo mandou agora $50. Meta aplausos nessa merda. Áureo! Who is this nigga? Esse nigga, Áureo? É, meu nigga, ainda tudo. Agora está nos Estados Unidos. Acho que é. Ele fala para mandar mais. Depois turma, mano. Ele fala para mandar mais. Manda mais, dólar. Está bom, dólar, cara. Então, assim, $50 para o Kelson. Os 20 eram para o Fly. Total 70 paus. Está MJ na área. É mesmo, nega. Ei, man. Vai ter $50 para o Kelson, ok? Tá, isso está aqui no YouTube. Uau, man. Áureo. Não, muito obrigado, bro. Pô, Kelson. Áureo. Fez sentido o nome. Mas, calma, até já perdi. Não, vamos falar de quê? Dinheiro cu, é para perder a memória. Eu só quero contar já. Foi perder o rácio. Estamos a falar. É, curar outras pessoas e depois quem nos cura. É meio complicado. O tempo em que eu comecei a cantar. Eras um miúdo. Quando começaste a viajar, a estar exposto a isso. Minha primeira viagem foi para Benguela, fui com a YF e o Rony Bravo. Eu, o Edson Emana. Vou querer falar do Rony também. Eu gostava muito do Rony, atenção. Rony é aquele um camarada. Eu, Emana, Edson, Adi, Rony. O Lil Boy e o Lil Fox. Éramos putos. $10,000, mano. Quanto? $10,000. Pagaram $10,000? Para vocês dividirem? E a divisão foi justa? Foi $2,000 cada um por aí, ou mil e tal. Pequeno. Foi há muito tempo. Antes da crise, né? Antes da crise. Fomos ao Sansa, compramos todos umas Givenchy iguais. Jesus is back. Nós todos fomos para Benguela com as Givenchy iguais. Sansa é uma loja que o Kid Joan posta boa. Aqui no Coiso, no Maculus. No Maculus. É a loja do. Porra. Calma. Como é que está a fugir o nome dele? A loja do Maculus do quê? É Sansa, não? Não, a loja, o nome da loja não é Sansa. Não, o nome do Petit. É coisa? Mon Petit? Não. Petit Freire, acho, uma cena assim, né? Sim. O Juno. O Juno. Aquela loja é rija. Nós fomos lá, compramos todo o Givenchy. Vocês meteram lá $10,000 naquele dia? Não pusemos $10,000 todo. Pusemos, acho que eram $300 cada t-shirt por aí. Compramos, fomos para Benguela. Aquele fim de semana. Grandes temas. Muito chill. Muito chill. O Mierkes também foi. Também foi. Até os Mierkes é teu boy, né? Meu boy. Sempre que eu vou para o Lubango, estou com ele. Ele é do Lubango? Ele é do Lubango. Fomos pro. Deixa só aqui responder, minha mãe. Fomos para o. Perdão. Não, é a velha, podes pôr. Não. Manda uma mensagem. Fomos para o. Para Benguela. Foi muito fixe, muito fixe. Foi a nossa primeira atuação. Depois daquilo, nunca mais paramos. Depois daquilo, conhecemos o Ayrton Cardoso, no Ambo. Depois disso, até hoje. Até hoje, mano. Nunca tiveste férias? Nada. Nunca fiquei assim um ano com o microfone desligado, a papo, tudo desligado. Acesso ao Kelson, cidadão normal. Não fiquei, nunca mais. Desde daquilo até agora, nunca mais. É mesmo cansativo. Boa, cansativo mesmo. Mas serias capaz de tirar férias, deixar o microfone de lado, apanhar pó? Mano, não consigo, eu gravo todos os dias. Todos os dias tu gravas? Hoje não gravei porque vim para aqui e estava no Ambo. Estavas no Ambo, saíste do Ambo, ia dizer isso. Mas ia levar o meu microfone para o Ambo. Só não levei porque tinha compromisso aqui. Todos os dias eu gravo. Faço música todos os dias, mas gravo todos os dias. Só um minuto, está com o Labué. Engraçado isso, está com o Labué. Why?
Vamos pedir desculpas ao pessoal. O Ivan Soares manda 1,5 € para nós. Muito obrigado. Ele diz, essa vai para o Fly, o que eu sou já está pago. Está bem, está bem. Este gajo... antes do curso começar, tinha já um comentário. Este live não vai me mandar dinheiro porque eu só já tenho muito. Eles são feiticeiros. Não, pode escrever. Quem tem muito é o Bill Gates. Mesmo assim, ainda cobra. Ainda cobra. Ainda cobra. Nós não temos nada, família. Manda. Estamos aqui a comemorar. O live está colado, a tentar nos fatigar. Tá, a internet está fatigada. Temos que ter uma internet melhor. Então mandem alguma coisa. Vamos aqui, alguma coisa. Não, não é. Só problema dele, aquele puto. Tá, deixa eu falar o preço da minha roupa. Eu não quero me dar dinheiro. Não, mas tem que te dar para comprar mais roupas. Yeah, se você não tiver papo, boy. Check out, yeah. Tem que manter a carreira no pico, né? É a internet que está a falhar, família. Atenção, a internet que está a falhar. Está fixe, né? Anda, né? É a internet que está a falhar. Pronto. Mas vem aí o álbum com o Paul Leelson, vem aí músicas novas. E hoje vamos ter... Quer dizer, agora já estamos em quanto tempo? 1h14. Já podemos ir para a primeira música? Vamos já aquecer, né? Bora lá então. Então, família, está na hora de chover aqui algumas doações. Deem o vosso suporte. Vamos ouvir aqui o vosso rapper favorito, Kelson Most Wanted. Está na hora de cuspirmos as duas primeiras faixas. Let's get it. Kelson vai fazer ao vivo. É o que acontece aqui no Fly Podcast. Internet, por favor, não vem aqui com bungle bang. Olha, deixa só fazer uma retificação. Uhum. Eu não vou fazer ao vivo porque não tive tempo de exportar. Pegar as coisas. Porque eu saí do... Não passaste no estúdio não também. Não passei, foi direto, mas... Uhum. O delivery vai ser bom. Boa. Yeah. Sem marca, é que eu estás à vontade. Yeah. A casa é tua. Então, família, o Mike está pronto já? O Mike está aqui. Uhum. A primeira música está com o direito, tem duas músicas que não têm título. Uhum. Calma. Não, o título está no texto do coisa. Eu mandei todas com título. Vai lá, está lá o título. Mandei todas com título, todas. Yeah. Este não é quente, porra! É para deixar-me prender isto aqui. Senhoras e senhores, Kelson Most Wanted na casa. Pela primeira vez no Fly Podcast. Não, a primeira não é essa, mano. O Ivan Soares. Kelson, yeah? O Ivan Soares manda para ti um euro e meio. Diz para mais Luís Vuitton. Ah, é? Não, obrigado, bro. Obrigado. Deixa eu ver só aqui a ordem das músicas. A primeira é Mama Reza e Temperamental. Yeah. Por enquanto... pessoal, está a pedir? É. Retórico, está a pedir o Iban. Enquanto preparam as câmeras, o material, podes colocar aí, depois tiras quando ele estiver atuado. É. Yeah, pessoal, está a colar imenso. Peço desculpas, mas daqui a bocado vai melhorar. Uhum. Ah, queres ver aquele nome? Sim. Calma, deixa ele começar a atuar. Já tirou. Ah, ok. Então, sirva-te. Tu bebes isso? Ei. Ainda nem memorizei o nome dessa bebida, meu. Tanqueray. Tanqueray. Yeah. Anjo, a sua caneca. Chayas Pro, o nosso designer. Kelson Most Wanted vai atuar aqui agora o Mama Reza. Let's go. É essa, né, Kelson? Yeah. Mama Reza e Temperamental. Está na hora. Está na hora de metermos fogo aqui. Hoje o domingo é todo nosso. Eu avisei na publicidade. Então, quem tiver a curtir o programa, deixa o seu like no vídeo, subscreva no canal, que é muito importante. E se puder fazer uma doação, nós agradecemos imenso. Estamos aqui com Kelson Most Wanted, um dos principais nomes da nova geração da música rap em Angola. Vambora, né? Let's go. Aposto, ok? Espera só aí.
Quem é o famoso Wanted na casa? Mama reza. Temos mais uma, né, quem é o som? Eu quero ver aqui os vossos aplausos de fogos nos comentários. Temperamental. Vamos agora cuspir o temperamental, aquecer aqui a temperatura, né, com o temperamental. Let's get it popping, baby. Quem é o seu most wanted no Fly Podcast? Exclusivo. Yeah. Yeah. Diana. Hey. Yeah, aplausos na casa, família. Aplausos. Quem é o seu most wanted? Que é o seu monstro antes do temperamental? Esse videoclipe tu gravaste no manicômio, né? Estavas mesmo mal, estavas quente aí. Estavas quente. Olha o pessoal aqui, daqui uma olhada nos comentários, vê o pessoal todo a curtir fogos aqui. Calma, best rapper. É o que eles dizem para tu, tens calma, boy. Fire na casa. Tudo nosso aqui. Bem, e assim foi a primeira atuação e performance aqui no Fly Podcast. Que é o seu monstro antes? Obrigado pelo primeiro momento de música que tu nos dás. Estamos aqui. Garantidamente a audiência está a curtir. E nós estamos aqui já com 1000 gostos. Meta aplausos mais uma vez retórico. 1000 gostos nesse podcast. 1000 likes nesse podcast. Embora a internet queira aqui nos fatigar um pouco, sim, mas. Estamos aqui. E fiquem aí, fiquem aí. Não, o pessoal não vai sair daqui. Yeah. We still fire nesse mambo. Eu tenho uma atuação hoje, mas vou mais tarde. Tens uma atuação hoje? Yeah. A que horas? Mais tarde, só. Uau, mas a tua agenda é repleta de shows, não é? Yeah, graças a Deus. Uhum. Assim, contratar o que é o seu most wanted? How much? Depende. Depende de quê? Depende do modo maluco. Quais são os fatores? Epá, depende. Uhum. Nessa época da pandemia, epá, a pessoa está a negociar um valor mais baixo, né? Porque também os promotores de evento não têm. Há tantos fundos, né? Tantos fundos para arcarem com despesas muito altas, mas depende. Depois também metade da casa. Tem que ser só metade da casa, etc. Mas é só entrar em contato com o Malo João ou com o Elton Cardoso. Ele passa os preços. Ele passa os preços. Não é difícil ter o Kelson numa atividade. Não, é só ter dinheiro. É só ter dinheiro, né? Muito dinheiro. E a minha agenda, tá coisa, né? Haver disponibilidade. Yeah, disponibilidade, yeah. Mas não é muito dinheiro. Epá, depende do que for muito dinheiro ou pouco dinheiro, né? É um dinheiro considerável. Mas dá dentro dos valores que os outros artistas exercem no mercado. Não é nada abismal. Como é que foi a recepção do Kelson no Ambo? Tiveste lá pouco? Tiveste lá ontem? Já tive 5 vezes no Ambo. Como um dos meus agentes é de lá, então somos sempre muito bem recebido por lá. Nós lá temos um público muito fixe. Pelo incrível que pareça, o Ambo é a província... O Emana da terceira mais forte no Ambo. Ele tem lá muito público. Mas é muito fixe. Como é que está o Emana? Está fixe, está fixe. Está na Tuga, foi para há pouco tempo. Está lá. Vocês estão sempre em Portugal? Uma parte do tempo. Quem vive em Portugal entre vocês? Epá, quase ninguém está a viver, mas quase todos estão sempre lá. Então... O Adi está lá. Yeah. O Adi que tem um compromisso connosco. Tem que vir já. Eu vou trazer ele na mala. Né? Mas digo, o Adi, o que é que achas, meu Adi? O Checha versus Deus Dólar. Como é que você viu? Quando saiu a info, quando Delcio abriu aqui o livro, tipo, eu quero bater o Adi, como é que vocês receberam essa informação? Essa info já tá na mesa há muito tempo. Já? Já há algum tempo. Delcio sempre teve essa vontade, mas só que tu vais materializar a ideia, né? Então, espero que o Adi goze. Mas tu achas que o Adi bate o Delcio? Epá, vamos ver no ringue, né? Não tens nenhuma opinião sobre isso ainda? Não, ainda não, mas vou apostar no Adi. Mas o Adi bate bem? Epá. É teu irmão, bate bem. qual é a diferença de idade entre vocês? Vocês são mesmo brothers, né? São meus irmãos, de pai e mãe. Pai e mãe. Ele é teu mais velho? O mais velho. Ele tem 30, fez 30. 30 anos? Eu fiz 27. Ok, 27. Diferença de 3 anos. Yeah. Vocês usaram muito quando eram pequenos? Ué. Quem é? Ué. Adivinha, Fly. Eu adivinho. Ou és tu? Sou eu. Então, se trocarmos aqui, você vai bater o Delcio. Rápido. Já aconteceu antes. Já bateste o Delcio? Não. Eu nunca estava. Mas no tempo em que nós tínhamos aqueles problemas aí no Belas, dos grupos Milionaire Boys, TRX e... Mas o Delcio disse que bateu a TRX, sozinho. Delcio é contador de histórias. Mas é um gajo muito forte, muito forte. Ele em tempos coisas, ele em tempos escreveu uma monotida que eu não curti. Disse o quê? Quando ele encontrei pessoalmente, ele me disse: isso é só no Twitter, você é meu irmão.
É que a gente é muito bom. Mas vocês se curtem bem. Não, aquele é um camarada, Não, porque tipo, a vossa história se cruza, tá vendo? Não tem como odiar o Deus do Dólar. Quem que deu o Deus do Dólar? Um camarada. Mas good. Nesse momento, tu e o Deus está tudo bem, né? Não, tudo. Aquele é um camarada. Estava para fazer um projeto com ele, mas ele é muito instável. Uhum. Yeah, mas vamos trabalhar nessa cena. Nice. No futuro próximo. Maneiro, um xarota ao Deus e Dólar. Deixando aqui bem claro que Deus e Dólar versus Adi Buchecha não é rompimento, não é música, não é batalha de freestyle, não é porra nenhuma, não ser luta. É mesmo luta. Peço desculpas por estar a falar assim. Não que a gente seja apologista à violência, mas entendam que celebridades, quando tem alguma situação por resolver, encontram-se num ringue. Na América isso já acontece e vai acontecer. É uma pena que o Adi, por razões pessoais, teve que ausentar-se do país já há dois meses. Uhum. Já, o Adi já está longe do país há muito tempo. Mas o Adi está de volta à banda já na próxima semana e quando o Adi voltar, garantidamente nós iremos sentir já ali o Pulungunza, né? O Adi já deixou bem claro ao Deus que vai lhe bater quando... Eu tenho umas câmeras já prepararam um outfit para esse evento. Aí é? Tens que parar ali uma bancada lá frente, tipo de coisa. Como chama aquele gajo que foi apagado quando foi a luta do Mike Tyson? Qual? Que foi com o casaco de chinchila. Calma, o Frank Lucas. É o Frank Lucas, né? Tem que pôr uma bancada desse estilo. Tu curtes o Frank Lucas? Epá, não, vi o movie, eu não vejo bad movies. Tu não vejo movies? Vejo bad movies. É a tua praia. Mas agora tenho visto mais séries, porque o movie é muito curto. American Gangster, porra, é um clássico. É um clássico, todo mundo tem que ver esse filme. Frank Lucas, e ele inclusive agora foi nomeado o melhor ator do século. O Denzel Washington. Naquele é muito forte. É um ator favorito. Porra, o Newton Sam é fã desse gajo. Eu sou fã do Denzel Washington. Todo mundo é fã do é um senhor, Denzel é o mestre. É o mestre. Mas então, porra, tu chegaste a visualizar a luta, quer dizer, o filme, e essa parte chamou-me a atenção. Porque eu estava a dizer, eu contei ao retórico, lembras, né? Contei essa história ao retórico a Dias sobre como um mafioso ou um gajo que está a comer bem deve ser discreto, tá vendo? E eu disse ao Temos vários exemplos disso. Pablo Escobar, Frank Lucas, etc. Eu tenho alturas em que tenho o bosta dizendo que não, posta esse mambo e tal. Preciso. Esse homem é que fatigou o Denzel Washington. O Frank Lucas, aliás, só já quer misturar os dois. A exposição. Mesmo na questão de rap, de vida, etc. Eu sou uma pessoa pública, mas não sou uma pessoa exposta. Há boas de cenas que eu prefiro não postar muito, porque chama muito a atenção das pessoas e as pessoas às vezes entendem mal esta mensagem. Quando tu dispões muito, isso acaba por virar-se sempre contra ti. Tem boas de exemplos disso, boa. Por bem e por mal, né? Há pessoas que vendem isso, os bazucas e etc. Vendem o dia-a-dia deles, mas há cenas que... É desnecessário. Não havia com o me pagar a minha liberdade de poder fazer minha. Se autoproteger. Nice. Eu gosto mesmo de privacidade. Man, mama reza. Tu és muito brother, muito amigo da tua mãe. Minha velha. Dizem que os filhos, rapazes, são muito próximos das mães e as filhas são muito próximas aos pais. Minha mãe e minha brada mesmo. Como é que é a relação com os velhos, meu tipo? Tu nasceste em Luanda? Já nasci em Luanda. E são quantos? Somos quatro. Quatro. Éramos cinco, morreu. Somos quatro. Quem? Tudo homem. Todos homens. Quem é o mais velho? O mais velho é o Edson, é o mais velho de todos. O único irmão que eu conheço propriamente é o Adi. O Adi, Fala-me como é que está a lista de... Edson, Walter, Adilson, Kelson. Tu és o último? Sou o último. Ok. Aposto que o mais malandro em casa é o Adi. Aquele dá muito trabalho. Mas imagino que a tua mãe lhe curte bem. Os filhos que dão trabalho são os que os pais gostam mais. É sempre assim. A mãe deve saber falar do Adi. Do Adi. Eu digo, não sei. Como é que eu vou controlar o teu filho? O mais velho desse. Controlar um gajo que anda assim. Eu estava com a Adi, fui ter aquele numa banda. A tua mãe ligou. Ela fala, meu amor. Eu estava numa, tá? Pensei que tipo... Fosse uma brada, a dama dele. De repente está falando com a mãe dele, Não, minha velha. A relação é essa, então, achei. Minha velha. Cuidado, irmão. Minha velha, nossa brada. Fã número 1 da TRX. Ela nos dá boa de suporte. Nos nossos velhos, todos nos dão boa de suporte. Velho de mana. Dá muito love, mano. Boa. Então, dá uma dica. A relação que vocês têm com os velhos, isso de alguma forma. E acabas de dizer que a tua velha é boa fã da TRX. Isso de algum modo.
Calma aí, tá, e agora estou a ver aqui uma doação. Deixa-me só ler e vou já te fazer a pergunta. O Fábio Skills, bro, também mandar aqui um abraço. Esse é gelo, por favor. O gelo retórico. E água tônica, por favor. Mandar aqui um abraço ao Eric Joelson Fernandes. Deixou uma libra e ele descreve Guiana. Mete aí uma libra, não, um euro, desculpa, um euro para o Guiana. Obrigado, meu mano, muito obrigado. Depois temos o Fábio Skills, que deixa 5 libras, agora são libras, que diz, quero mandar um ralo a partir de Newcastle e doar este kumbu para o Kelson, pois cresci a ouvir-lhe. E para mim, continua um dos kings da New School. Muito obrigado, Fábio Skills. Exato, é o Fábio Skills. Eu quando leio que alguém cresceu a ouvir, eu me sinto velho. Yeah. E tu és novo, quer dizer que tu começaste muito cedo. Yeah. Começaste com quantos anos? 14, por aí. Yeah, 14, 14, 13. Eu era produtor. Eras produtor? Yeah. Oh, tu produzes? Tenho base de produção. Acho que todo artista tem que saber produzir, ter as bases de produção. Yeah. Aprende tu a ver essa música de uma forma diferente, dá-te uma sensibilidade extra. Yeah. Yeah. Eu era produtor, mas só com a Adido dizendo, puto, canta, canta, puto, canta. Yeah. Eu disse, pá, vou tentar. Que era o Adido, Deus e Dólar, etc. Yeah. Yeah. Depois, o Adido, Deus e Dólar é que falavam para cantar? Não, o Adi é que dizia assim, puto, canta, tenta cantar, não sei o quê, não sei o quê. Yeah. Comecei a cantar. Então foi o Adi que te influenciou a cantar? Yeah. O Adi já cantava? Brincava de cantar. A gente já foi culturista, já foi tudo. Ele quer. É uma alegria falar do Adi, sabes? É uma alegria. Ele já foi tudo. Aquele é um curioso, antigo. Yeah. E né, quando veio a febre do rap, eu disse: meu puto, não era febre. Não era febre ainda. Só para ter noção. Quando fundaram a MAPE, estava a carreira do Drake quando começou. Hoje era rapper. Do Drake? Yeah, naquele primeiro. Yeah. You're the fucking best. Sim, do best I ever had. 2009. Naquele tempo eu já cantava. Já cantava? Já cantava. Uau, mano, isso é muito tempo. É muito tempo. Yeah. Nós éramos putos, tínhamos. Eu lancei a minha mixtape nesse ano também. Yeah. Naquele tempo nós já éramos rappers. Quando a Maybach Music fundou-se, quando o Mick Mill veio com a Amabals e etc. Nós fizemos remix de todas essas músicas. Já estavam a rimar. Já estavam a rimar nessa altura. Tempo de Different Franchise Boys. Uh-huh. What in the Lime. Nesse tempo nós já éramos rappers. Quando Atlanta mesmo, do T.I., Young Jeezy. Nós já cantávamos nessa altura. Yeah. Do Usher, My Boo com Alicia Keys. Isso foi 2009, 2008, há muitos anos atrás. Yeah. Não, grande cena. Olha, mandar aqui um abraço ao Matimba News, e eu acho que é o Matimba News mesmo que, do blog. Eu ouço muitas músicas com o Matimba News. Esse gajo mina as músicas. Um abraço para o Matimba, porque já ouvi muitas músicas com o Tocelo, e ele deixa aqui 2 euros. Muito dois obrigado, euros muito do Matimba. Também esse dinheiro é nosso, porque ele fica partilhando essas músicas, isso é a nossa utilização. Então ele tem que dar mais. Está nos devolvendo o nosso dinheiro, gajo. Ô Matimba, dá mais aqui, Matimba, dá mais aqui, hein? Tá vendo, gajo, devolveu 2 euros. Vai lá, partilha aqui esse combo das músicas, partilha o combo das músicas. Boa. Kelson, tentava perceber aqui a cena com os teus familiares. Né? Yeah. Bem, tu vês, você é daquele que. Você é daquele grupo que foram tidos como os rappers do colégio, né? Isso nunca te ofendeu? Nunca. Se nós éramos mesmo rappers do colégio, nós começamos no colégio. Pô. Não, deixa. Calma só. Retórico, o Fábio Skills está a mandar duas libras para ti no YouTube, ok? Essa vai para o retórico. Fábio Skills, a deixar aqui para o nosso boy retórico. Mas dizias, boy. Yeah, nós começamos no colégio. Antigamente, vocês da vossa geração era Mayanga, Vila Alice, Ingombota, etc. Na nossa geração geração do rap era Júlio Verne, Colina do Sol, Escola Portuguesa, etc. Não era tipo propriamente zonas, eram os colégios. Eram os colégios. Eram os colégios. Jacimar, etc. Tá vendo? A Nisco começou aí, nos colégios. Cantávamos lá, depois começaram os febres dos intercolegiais, etc. Cantámos lá e que o people foi para. Tu foste um dos fundadores da New School, né? Yeah, fui um dos fundadores da. Ou seja, o movimento New School, movimento, né? É por isso que. Passou a ser um movimento. Sim, passou a ser um movimento. Eu estive na fundação da New School e eu acredito que eu. Dos rappers que fundaram, por exemplo, a Dio Deus e Dólar, que são os fundadores da New School, foram eles. Vamos dar César o que é César, César, né? A Di e o Deus do Dólar fundaram a New School. Eles fundaram a New School. E hoje vão lutar. Sabe por quê? Sabe o que eu digo que foram eles? Eles criaram esse movimento que os rappers estão dentro. Mas já tinha artistas novos a cantarem. O CFK já cantava. Mas só que o CFK nunca cantou num segmento
no mesmo segmento que o nosso. Ele já estava com a cérebro, com o X, X da questão. Era puto, mas que cantava já para um público mais adulto. Estamos a falar de rap do colégio. Yeah. Rap do colégio. Yeah. Já existia people a fazer. Aquilo não é sobre quem é primeiro, é sobre quem faz certo. Já existia people a fazer esse tipo de rap. Mas quem popularizou foi... Um dos primeiros hits da New School foi 6 Minutos. De quem é 6 Minutos? É do Adi e do Delcio. Quando a música dos dois? Yeah, o Gil do Tipanche, etc. Tipanche, já, yeah. Tipanche. Esse mixtape do momento, etc. O mixtape, tempo da G-Pamela, etc. G-Pamela, exato. Isso foi a fundação da New School. Yeah, a New School saiu disso. Depois foi crescendo, ramificou-se, mas saiu daquilo. Yeah. Tinha os four clássicos do Double P, Zé Pedro, que era com o Big Bang, o Adi. Tinha aí um certo os Flava também já estavam nessa altura. Young Family. Uhum. O Young Family eram do Elisângela, com os Flava Sava. Yeah. E nós, eu, Delcio, TRX, era Escola Portuguesa e Júlio Verne. Yeah. E depois tinha no Jacimar. Jacimar? Acho que era Jacimar, que era o LFS. Aquilo tudo foi assim. Quem estava na Escola Portuguesa é o Emana. É o Emana. Eu conheci o Emana. O Gilson, ainda. O Emana, o Gilson, o Rui. Eram os DBZ. Os DBZ depois entram para... Yeah, obrigado, mano. Os DBZ depois entram para... TRX. Aqueles eram vários colégios que depois foram se unindo. E criou-se um movimento... Nisso que o Domingo Belas era regra. Íamos lá para o Belas e queijo, ver filme. As chiques da Escola Tuga e todos os mambos. Aquilo era um culto. Era um culto, Era um culto, tá vendo? Depois aquilo foi crescendo. Internet, etc. E nós estivemos na fundação. Mas só que depois teve os artistas que se destacaram mais que os outros. Tá, começaram a influenciar mais que os outros. Naquele tempo. E foi nessa época. Foi nessa época. É uma cena que muita gente não sabe. Calibrados Army Squad são OGs máximos. Yeah. Máximo. Mas quem, assim, os pais fundadores da New School, os OGs, né, que foram a guia da New School, Reptile, Piracnídeo, Abdiel e o Latom. Uhum. E o Latom. Eles quatro dos calibrados. Yeah. Quando sai a mix do Babi com do Pirac, o Ficheiro Secretos, volume 1 do Reptile, e o especialista volume 1 do Abdiel, aí é que estava a nascer a New School. Essas foram as vossas bíblias? As bases, as bíblias, foram eles quatro. Yeah. Eles é que criaram assim a base dessa nova escola que é hoje. Do tipo, está aqui o produto, sigam isso. Foi basicamente esse mambo. E os rappers americanos. Uhum. Depois disso aquilo ramificou-se. Yeah. Mas tinha outros, não estou a dizer que fomos os primeiros, atenção, não fomos os primeiros. Mas esse culto de New School, do que se é feito agora, do que se é ouvido hoje, nasceu disso. Yeah. Saiu dos colégios, que tinha os rappers bíblicos, que era Abdiel, Reptile, o Piracnídeo, o Latom. Yeah. O Dita Finha também tinha uma boa influência também no nosso meio. Depois aquilo foi se ramificando. Yeah. Mas saiu daí. Depois criamos a TRX. Criamos a TRX, os DBZ entraram... Eu vou querer saber essa cena da TRX. Deixa-me só ler aqui o Job PJ e outra vez aqui. Deixa 10 euros para o Best Rapper Guiana Wanted. Yeah. Aponta aí retórico, por favor. Isso é no YouTube. Deixa o IBAN na tela. O pessoal não come. Cadê as transferências no IBAN? Ah? Tem aqui mais. A Jovina deixa 14 as para o Fly. E aqui embaixo tem o Fábio Skills, que deixa... 10 libras para mim. Opa, Fábio Skill, você está nos pôr bem hoje, Fábio. Não, deixa eu ler a mensagem do meu boy Fábio. Fábio diz assim: esse meu bocado vai para o Fly. Nunca consegui ver o programa ao vivo e dessa vez quero partilhar contigo o meu bocado. Quando estiver na banda, vou no Elinga te dar um rala pessoalmente. Inspiras-me. Muito obrigado. Fábio Skills. Fábio Skills, eu acho que tu já me segues há muito tempo, meu, porque o teu nome, talvez se calhar depois paraste, né? E hoje vejo-te aqui. Não é do podcast, mas eu sinto que a nível de redes sociais... Eu lembro-me de sempre ter visto o teu nome. Não sei se estou errado, mas acho que és tu, Fábio Skills. Mas muito obrigado pela tua doação. Fico feliz pelo teu contributo. E quando vês cá, vem assim, senhora Willinga, para nós darmos um abraço um ao outro. Porque eu quero estar sempre perto daqueles que nos admiram. Deixa-me também passar aqui um detalhe. Atenção. Quase 10 câmera... mil pessoas. Quase 10 mil. Não, tá, vamos chegar lá. E agora quero aproveitar a audiência. Antes de eu aproveitar a minha audiência, o Kelson recebe 2 euros no PayPal retórico do Afonso Antunes, que diz: estou à espera do EP. Tá vi, dia 12, meu mano. Ele está à espera do EP. Olha,
Epa, antes de voltarmos à conversa com o Kelson, vamos fazer aqui um intervalo básico, né? Só para deixar aqui um detalhe interessantíssimo, que é os compromissos publicitários. É bom que vocês também deem suporte e love nisso. Antes de eu falar aqui sobre alguma marca, deixa-me dizer o seguinte. Dia 21, atenção, em Linga Teatro, dia 21, nós teremos a semifinal dos Reis do Rompimento. A próxima batalha será Kanga G versus Jokal, a ser lançada no YouTube, já na terça-feira, às 20 horas, no canal da RRPL. E amanhã vai cair o trailer, fiquem calmos que o trailer vai cair amanhã, mas dia 21 vamos ter a semifinal. Na semifinal já temos um gladiador, que é o Brasa, e temos o Valdemar. Portanto, estamos a falar de dois artistas que já lançamos as batalhas e estão no canal da RRPN. Dia 21. Para quem estiver interessado em ver ao vivo, pode sim, senhora, agora mesmo comprar o bilhete. É só fazer a transferência. 5 mil kwanzas no lugar normal, 10 mil kwanzas no lugar VIP. Faça a tua transferência e envie o comprovativo para o número que está na tela. Quem também desejar ver no Zoom, o processo é o mesmo. 10 euros para quem está fora, 5 mil kwanzas para quem está em Luanda, 13 dólares também. Transfira, esteja à vontade, não perca o melhor evento que o país tem, que é os Reis do Rompimento. Eu realmente sou um gajo abençoado. Eu tenho dois programas que o mundo inteiro aprecia. Quem fala português deve conhecer isso. Fly Podcast, que chegou agora, é um bebezinho, mas já estamos grandes. E os Reis do Rompimento, que... é o nosso bebezão, 8 anos, e já, pronto, o povo adora a RRPN. Hein? Aí, retórico, passa-me agora aí, dá um minuto para passar o coiso, a SR7. Deixa-me colocar aqui a parte de uma situação. Você, que quer melhorar o teu swag, você que quer dar um jeitinho na tua barba, quer parecer mais bonito, tem queda de cabelo, quer aumentar o físico com produtos que são recomendados pelos médicos, SR7 é a tua solução. Lembrando que a SR7 faz entregas em qualquer parte do mundo. Eu vou pedir a ti para dares uma olhada agora nesse vídeo que eu vou colocar. Atenção, vou colocar este vídeo e... lá tem o contacto. Eu tenho muita gente a mandar-me mensagem. Fly, onde é que eu encontro? O que é que tu colocas na barba? Pronto, aqui está o segredo. É na SR7. Essa é a empresa onde eu me dirijo quando quero produtos do género. Não te esqueças, dê uma olhada neste vídeo e vais ter toda a informação na íntegra. Passa aí para o pessoal assistir. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SR7, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SR7. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SR7, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SR7. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções, irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde,
o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza. Pois é, este é o caminho certo para você melhorar a tua aparência. Esteja à vontade para ligar, o contato está na tela. Se não viu bem a publicidade, pode ver no início do vídeo, como também pode ver depois. Mas agora quero mandar-te mais um recado. Tu sabes que não existe um gajo que vende melhor o produto do que eu. Não tem no país. Eu realmente sou o especialista na matéria. Portanto, a tua marca, né? A tua marca, se quer crescer, se tu queres ter impacto, se tu queres chegar lá, se tu queres que o povo esteja a seguir-te, venha ter comigo. Venha ter comigo. Eu vou cuidar dela. Eu vou tornar-te igual ao que eu sou Most Wanted. Eu vou te pôr no topo. Eu vou te pôr no topo, acredita, eu faço isso. Mas vais ter que pagar. Eu também quero usar Louis Vuitton. Eu também quero ter uma pulseira de 5 mil euros. Ai. O Augusto Palanga diz: Fly, por favor, manda-me só um ralo. Augusto, muito obrigado pela tua audiência. Subscreva no canal, deixa um like se ainda não fizeste, mano. Estamos aqui para ti, sim. E obrigado por estás aqui a assistir-nos, Augusto Palanga. Um Augusto, abraço. Um abraço, para ti. Augusto. Yeah, ele está a pedir aqui um ralo. Isso é bom, dar aqui, né, o suporte. Yeah. Olha, também o Alegria dos Anjos Rodrigues, tua mena, diz: Fly, diz só no que eu sou Most Wanted para mandar um rala, please. Como é que ele chama? Alegria dos Anjos. Tipo Alegria dos Anjos. Alegria dos Anjos, baby. Um abraço, bro. Tamo juntos. Yeah, nice, nice, nice. É isso aí. Estamos de volta. Então, o que eu sou? Dando continuidade. Calma aí. Deixa só. Dando continuidade ao assunto. Yeah. Tu falavas da fundação... Yeah, da Nova Escola. Nova Escola, yeah, né? Está, yeah, aqui muita gente, no início, muita gente está a perguntar sobre os bifes, né? Yeah. E tu estás aqui, podes falar na primeira pessoa, porque tu és um gajo que sempre estiveste bem disposto. Yeah, não, não tenho problemas em, em arrumar rappers. Tu não tens problemas em arrumar rappers? Qual foi o rapper que sentiste que já arrumaste-lhe mesmo bem? Todos que tentaram competir. Todos? todos os rappers que tentaram ter aqui uma cena contigo foram bem arrumados. Não. Nunca perdeste nenhum bife? Nunca perdi nenhum bife. Ganhaste todos? É, sabe, ganhei todos liricalmente e em termos de carreira. Uhum. Qual é o rapper que teve bife comigo que tem uma carreira mais sólida que a minha? Nenhum. Yeah. Nenhum? Eu. Nenhum. Passa-me aquela lista dos que morreram na tua mão. Todos que tiveram bife comigo. Não preciso citar nomes, eles sabem. Uhum. O people sabe. People sabe. Quem sabe, deixa aí nos comentários. Nenhum tem carreira como a minha. Uhum. Nenhum. Não há solidez nisso, né? Não há solidez. Yeah. Eu passo sempre esse mambo aos meus putos. Eu até fico um pouco chato, cara, porque os putos estão numa fase que eu também já tive, de querer fazer cenas por... Os teus putos quem são? Tem muitos putos que eu acompanho, que dou conselho, porque eu também... Outro ramo do meu rap business é gestão de carreira. Porra, rap business é muito alargado. Não, daqui a pouco vamos chegar até ali, temos que saber como chegar ao Kelson para comprar música e fazer a gestão de carreira. Tens que deixar aqui o caminho às pessoas. Um dos meus rap business é gestão de carreiras. E não faço só por negócio, faço também porque gosto. Porque eu tenho que deixar um meu testemunho para outros people. Eu tenho vários artistas novos que eu convivo, quase todos os artistas novos que estão a começar a se ingrar, eu já tive algum contacto musical ou de amizade. E eu sempre digo, epa, essa cena tem que se fazer com calma. Isso é uma maratona, não é uma corrida de velocidade. Uhum. Não é quem chega mais rápido, é quem dura mais tempo. E as pessoas não entendem isso. As pessoas têm sede em chegar até a meta, mas vão gastar energia. Enquanto o outro está a vir devagar, vai passar. Isso, carreira de um artista, para durar muitos anos, tu tens que saber gerir e usar sempre a tua cabeça. Não dá um passo maior que a perna. E por fases. E ser humilde. Reconhecer sempre os OGs. Eu nunca tive bife com nenhum OG. Yeah, yeah, yeah. Todos os OGs, eu tenho que mostrar love. Uhum. Porque eles tiveram que começar para eu começar. Uhum. Tá vendo? Assim vem um novo RRPL. Imagina, um gajo começa a pipocar. Yeah. Chega, vai no mic e diz, Fly não é nada. O mambo do Fly não serviu para nada. Yeah. O problema dessa nova geração é essa. Uhum. Não, tu, para ir para frente, tens sempre que respeitar quem criou a base sólida para tu
para tu continuares a andar, nós temos sempre que respeitar os OGs. Na tradição africana, nós sempre respeitamos os mais velhos. Está vendo? Nós não podemos entrar no mercado do trading, por exemplo, só porque compraste umas moedas, já pensas que entendes todo o mercado, porque fizeste um combuzito. Isso aqui, há pessoas que começaram isso, que fundaram isso, que deram a vida, que deram o seu tempo à sua disposição por isso, para tu hoje chegares e conseguires caminhar. Se tu caminhares menos, é porque eu fiz algo de errado. Todos os gajos que estão a vir atrás de mim têm que ir mais longe que eu. E os gajos que vierem depois dele têm que ir mais longe que eles, porque o game tem que ter tendência crescente. Não pode ser uma tendência em que eu sou o alfa e tudo gira em torno de mim. Não pode. Eu também nem quero isso. Não quero isso. Os outros artistas têm que brilhar, têm que fazer o dobro que a TRX fez, fazer o dobro que os Mobers fizeram, que a YF, ou que, sei lá, tem que crescer. O mercado tem que crescer. Nós vamos dar nosso contributo até onde nós pudermos. Depois eles vão. Nós não podemos. E um erro também que muitos OGs cometem, e eu, quando for OG, não vou cometer, olhar com inveja ao sucesso de um puto. Ele é puto, tá bengado, eu vou olhar uma mulher com ódio. Mas por quê? Se eu também já tive a minha oportunidade, já tive a minha vez. Já foste vítima? Já fui vítima disso. E era alguém que tu admiravas? Eu fui a um show na ilha, meus ídolos todos estavam lá no show. Meu primo me convidou para cantar. Não vou citar nomes. Meu primo me convidou para cantar. Meu primeiro DJ. Fomos lá, não sei o que, cota como é. Meu puto, não sei o que, vamos cantar, não sei o que. O camarim onde é que é? É ali. Tá mandando o camarim. Mais velhos que nunca. Nós pensamos, esses não nos conhecem. Não entre aqui, não entre aqui, não entre aqui, não entre aqui. Fiquem lá fora, não sei o que. Nós ficamos, escuta, do nada. Estavas com quem? Estava com grupo? Com os meus boys da TRX mesmo. Todo mundo? Todo mundo. Ficamos, Ninguém reagiu? Ninguém reagiu, porque nós saímos, são mais velhos, né? É só para ver que isso chega a ser triste, sabes? Isso chega a ser triste porque tens que receber bem. Gajos que estão a continuar com o teu trabalho. Tem aí novos artistas, tem a Trinity, o Pete Kelson. Os Sekete, os Lebazi, a Twenty, etc. Eu não... Aquele, calma aí, tem aquele, porra, não sei o que, mas quanto é toda a gente. Essa é Trinity, é a Trinity. É o grupo, mas esse puto, como é que é? O Hulk Uno? Hulk Uno. Gosto desse puto, boy. Tá, assim eu mais vou ter hate pelos passos que o Hulk Uno vai dar. Não tem sentido. Então, os coros do gajo são tipo... Eu tenho que dar apoio. Uma tenho que do caraças. Vai dizer para meu puto, continua a fazer o teu mambo, tá fixe o mambo. Continua, estás a ver? Porque eu já estou numa posição que eu tenho que receber os novos artistas. Isso é uma continuidade. Nós não vamos ficar no poder para o resto da vida. Eu acho que também engrandece... A cultura. Exemplo, exato, vai lá. Por exemplo, tu, os Lebazi, Trinity, esse pessoal todo que tu mencionaste, de uma geração que vem depois da tua, a partir do momento em que eles começam a pipocar, é o público está de olho em querer saber, ok, agora tem RX, como é que é? Qual é a nova pedra do Kelson? Vamos lá. Não, mas eu já tentar não posso... consumir. Há mais interesse também. Sim, mas... Há rotatividade. Mas a rotatividade é muito boa. É tipo o Ansu Fati. O Pedri. Embora que tá a fatiga. Da bandeira. Mas são putos. Aí é outra história. São putos. Aqui tá melhor. Aqui tá melhor. São putos. Estão da bandeira. Ainda não estão bem amadurecidos. Sabe? Mas eu acho que a continuidade é o segredo. É tipo, tu és CEO da RPL. Vai ter um tempo que tu vais te aposentar, fly. Vais ter que ter um gajo para continuar a RPL. Se tu não preparares ninguém para continuar a RPL, quando tu te aposentas, a RPL vai se aposentar contigo. Se eu não preparasse ninguém para continuar com a New School, quando eu me aposentar, a New School também morre comigo. Tu achas que a New School... Calma aí. Agora eu quero perceber. Tu achas que a New School está na tua responsabilidade? A New School está na minha responsabilidade. Kelson, diz, mas a câmera está aí. Eles têm que saber disso. A New School está na minha responsabilidade. Está na tua responsabilidade. Sempre esteve, na realidade. Sempre esteve. Enquanto tu estiveres vivo, ela está bem. Está bem. Tu lideras isso. Não, enquanto eu estiver vivo, não. Enquanto eu estiver empenhado nisto, está bem. Porque não será para sempre, estou empenhado. Não será para sempre. Depois, agora, eu estou a ter algumas responsabilidades que já estão a começar a... Estão a começar a complicar um pouco o meu compromisso com...
Com a música, né? Com a música, uhum. É. Mas essa tua responsabilidade se baseia em quê? O que é que tu sentes que está sob tua tutela, o controle, e deves manter aqui a regra para não sair do controle? O meu trabalho é inspirar pessoas. Uhum. Enquanto eu continuar a inspirar pessoas, a Unesco vai continuar viva. Estás a querer dizer indiretamente todo mundo da Unesco se inspira em ti? Não. Ok. A música é geracional. A música é geracional. Tem... Vou-te dar um exemplo. O Lil Wayne. Yeah. O Lil Wayne inspirou o Future. Yeah. E o Young Thug. Uh-huh. Mas o Young Thug e o Future já carregam uma geração que são inspiradas no Young Thug e no Future. Yeah. E esses putos deles... Que é o designer que veio com o Panda. Não, o Future, vou-te dar um exemplo do Young Thug, o Ghana, esses gajos. Yeah. Yeah. O Future, XXXTentacion, ou Tentacion, ou que lá. Yeah, tá e N Rappers. Yeah. Mas aquilo é tudo. É tipo uma árvore biológica, né? É assim que se chama, né? O Lil Wayne é o avô. Genealógica. Né? Genealógica. Yeah. O Lil Wayne é o avô. Yeah. Tem o filho, Future. Vamos então situar aqui. Você, yeah. A árvore genealógica está aqui. Quem é o seu avô? Eu não, o meu grupo. O teu grupo são os avós? Yeah. Ok, os filhos? Depois vão nascendo... Quais são os filhos? Outros artistas. Quem nasceu? Quem foi? Vamos tentar perceber. TRX está no topo. É. Árvore genealógica. Yeah, yeah. Ok, início. Yeah. Depois da TRX, quem vem? Como é que é? Epa, se for para irmos na árvore do coisa, né? do rap, não, tem lá outros artistas, né? Uh-huh. Yeah, mas depois, aquilo que é um raiz. Há uma coisa que aconteceu com o fenômeno da nova escola. O rap em Angola mudou. A forma das pessoas cantarem, os beats, a composição. Aquilo é uma influência. A influência como é que é, Fly? Como é que tu és um influenciador? Quando tu influencias as pessoas, que essas pessoas nem sabem que foram influenciadas por ti. Yeah, yeah. O teu poder de influência é tão amplo que sai do teu controle. E sabes o que acontece com esse tipo de pessoas? Passam, muitas vezes, por serem cópias deles próprios. Vou-te mostrar a influência antes de você continuar. Vou dar um exemplo de influência. Yeah. Temos aqui 1.900 pessoas. Está aqui o responsável da New School, Kelson Most Wanted. Quero ver doações. Não, quero ver doações. Mete o irmão na terra. Sem bungle banga aqui. Eu sou o maior influenciador do país dentro e fora da internet. Quero ver doações. Vamos mostrar ao Kelson o poder de uma influência. Vamos lá. Vamos lá. Ou vamos contar até 10. Né? É melhor não, né? É melhor não contar. Né? Não, vai cair. Eles vão fazer. São nossos. E o que é nosso é dos nossos. Estás a ver? Yeah. Vamos lá. Vamos mostrar. É tipo tu. Vamos mostrar. É tipo tu. Não, calma, vamos continuar. Yeah. É só para dar ênfase àquilo que estavas a dizer sobre influência. Yeah. Vamos lá. Está o Iba na tela, está ali. Quero sentir a influência do programa aqui. Cadê as doações? Já acho que está a demorar muito. Já estamos. Não dá a sentir a força. Já estamos a colocar em xeque. Comunica que eu sou most wanted. Não se pode brincar aqui, é o Fly Podcast. Eu se contar até 10. Oh, peraí, o Daniel disse, te duvido, o quê? esse nigga tá a brincar? Olha, já recebi aqui no WhatsApp, mandei. Vamos lá ler, né? Vamos lá ler se alguém mandou. Vamos lá no WhatsApp. Tá aqui, tem mais, tem... Calma. Não, calma. Tá aqui no WhatsApp. Eu vou ler a mensagem do homem que ele acaba de mandar. Mas eu quero sentir a influência. Let's get it popping, baby. Vamos mostrar o que eu sou moço, como é que isso funciona. Tá aqui, olha, tá aí. Matimba News a devolver o dinheiro. Matimba, essa vossa fatura é melhor mesmo devolver tudo aqui agora, porque é o universo quando vamos cobrar. Tá aí, isto é influência. Matimba News a deixar 10 euros. Eles estão com 10 euros, isso é do YouTube. Matimba News, Matimba, deixa mais. Vamos lá aqui. Temos aqui 3.500 kwanzas. Tem mais. Olha aí. O Job PJ deixa 10 euros de novo para o Kelson, o dono da New School. Yeah. Isso é no YouTube. Atenção. Yeah. Essa transferência é estranha. Isso não é transferência. Isto não é para nós. Tem mais. Olha o Sim Alberto. Isto é influência. Tem mais. Vai, deu a ordem. Tem que entrar mais. Tá aí. A ordem foi dada. Tem que entrar mais. É família. Somos. Isso é tudo nosso. Peraí, mas esse nigga. Não, peraí. Isso é o quê? Isso é bairro direto. Yeah, mas não é assim, o Iban. Eu conheço o bairro direto, também uso. Isso não é negativo. Isso não é comprovativo. Não é? Não é? Quem é que está o Iban? Está estranho. Não, não é. Não.
ele deve ter feito um pagamento, uma coisa assim. E nunca vem menos. Yeah, nunca vem menos, tipo. Pelo menos nunca vi. Homem, estás no WhatsApp online, estou a mandar aqui um ponto de interrogação. Estamos com dúvida desta transferência. Ela não parece ser. Não, ninguém duvida que seja verdadeira. Só não confirmamos aqui. E depois, a conta como é Dubai, nós não recebemos aqui nenhuma notificação. Então, não caiu. Esse combo não caiu, velho. Queria ler a tua mensagem. Está aqui! Está aqui! Olha, ele diz assim. PayPal. Inocêncio Muatihalo. Está aqui. Anonimato. Ah, ele pediu anonimato. Minha boca é grande. Já li o nome dele. Já chibaste o homem. Desculpa, Inocêncio. Você é mó brada. Desculpa. Não, não, o nome dele. Esse perdão, Muatihalo. Esse perdão. 10 euros para o Fly, o maior influencer do país. Facto. Niggas tentaram forjar o título, tentaram usurpar da minha cadeira, mas estou de volta. Ah, errado, não, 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 calma. Não tem. Não, não, não existe. Mandaram um abraço. Não, tentativas frustradas, mas não se trata disso. Mandaram um abraço ao Slim Alberto, que deixa 10 reais no YouTube. O Slim deixou para quem? Ele não comentou ainda. Mas tem o resto, só novidade, que deixa 2 euros no YouTube. Isso seja blog de música, né? Então, devolver todo o dinheiro que eles têm. E tem mais! Vão mandar mais! Vão mandar mais porque a equipa trabalha. A equipa trabalha e quando se trabalha é justo e apertado, é merecido. Ok, Wilson, eu tenho aqui um puto que eu estou a ler, que eu acompanho os vídeos dele. É o Emerson DR, mesmo esse, é um youtuber. Eu já li esse nome. Yeah, quero mandar aqui um abraço nesse puto. Esse puto é o que faz vídeo sobre a New School, etc. Sobre a New School, yeah. Fala à toa. Fala à toa ele. É. Pois meu pai que não é meu pai, pai do Adi que não é pai. Não, estou lhe a mandar um abraço. Assim, Não. Desculpa, não quero tirar a credibilidade do puto. Uhum. O trabalho dele é fixe. Yeah. Mas tem que buscar melhores fontes, né? Sem querer desacreditar o trabalho dele. Não, você é o pai da Nusco, eu sou o rei do YouTube Angola, eu sou o rei de muitas coisas. Não, eu acompanho o Mambo do puto. Então tenho que mandar um abraço a um filho meu, eu gosto desse puto. Eu quando quero saber algo da Nusco, é o Emerson DR. Sigam esse puto, ele está aqui a rir, é mesmo ele. Sigam o Emerson, saiba que eu assisto, eu vejo todo. Eu assisto também, olha, eu deixo like, é importante ver e deixar like. Também vejo o Emerson, então. Já vi o Mambo dele, quando puseram aí, meu pai era uma outra pessoa, etc. Eu fui ver, comecei a ver os Mambos do puto. Quando puseram. Assustei! Uma prima que me mandou! Emerson, como é que é? As tuas fontes? Emerson, quando assim, filho, como é que manda é? Manda uma mensagem no Insta, uma DM, para vir igual as coisas. Não, mas é assim, e depois aqui uma dica que tenho que deixar bem claro. Eu vendo os vídeos do Emerson, às vezes fico um pouco triste por causa do nosso país, a falta de apoios em criadores de conteúdo. Muitas das vezes o apoio em plataformas como o YouTube é mesmo só colocar like e assistir. O Emerson tem material, ele cria os seus conteúdos, tem trabalho, ele investiga, mas às vezes falta o nosso pessoal apoiar para haver crescimento. Estás a ver? Falo isso na condição de... A qualidade deve melhorar no que toca o som. Eu vejo e não me importa se tem qualidade ou não, eu vim da merda, então para mim está tudo bem. Mas há pessoas que logo ouve, se não tiver qualidade, não vai. Logo, então, quando as pessoas apoiam, nós também crescemos a nível do YouTube. Isto é que é o mais importante, é todos nós crescermos. Eu acompanho, acompanho o Mambo do Emerson e tem um Money First Positions, acho que também dos putos que criam. Eu mandei eles até uma mensagem no Insta. Yeah. Esses putos têm que continuar. Sabes qual é o problema, Fly? É isso que diferencia. Depois, quando tu consegues, o people fica tipo... Ah, esse gajo conseguiu, mas não sei o quê. É só a tua determinação, a tua consistência. Yeah. Eu disse, não fiquem um dia sem postar Mambo. Postem mesmo todos os dias. Exato. Criem conteúdo. Exato. É exatamente isso que... Oh, Emerson, deixa eu ver isso. Tem que ter essa força. Tem que ter essa força, porque as pessoas querem resultado um mês depois. Isso é impossível. Tu que tens YouTube e sabes como é que é contar seguidores dia por dia. Sabes como é que é esse Mambo. As pessoas querem o resultado hoje. Grande cena. Olha, o homem mandou agora 5 mil kwanzas e diz que, somando com os 3.500 que não entrou, são 8.500, mas o que eu sou merece muito. Ele é teu fã. Ah, muito obrigado. Ele diz que... Vou viajar com esse dinheiro. Ele diz que acompanha desde 2014.
na Mixtape Cronos, é o melhor rapper dos Palop. Minha contribuição, muito obrigado, Mano Kelson. Eu já amei, chorei, festejei com as tuas músicas. Tens que continuar a fazer isso, boy. Yeah, vamos contar apenas os 5 mil, né? Porque os 3.500. Agora, repara que este, vê, a comparação do esse já veio normal, não veio menos, tá a ver? Yeah. Brother, aquele mesmo num coiso, né? A pilha do Kelson? Não está a piscar vermelho. Yeah. Agradecemos aqui, né, o suporte do nosso irmão que deixou agora os 5 mil kwanzas. Olha, até aqui o Mano a comentar insistentemente para falar do Gilson San. Fique ligado porque esta semana o país vai chorar comigo quando estiverem aqui neste canal a assistir o vídeo que nós fizemos com o Gilson San. Este vídeo é totalmente emocionante, ok? Este vídeo envolve famílias. Vocês terão orgulho do trabalho que está a ser feito aqui. Gilson San, nós tivemos em Canquarã. Esse nigga diz que é vizinho do Fábio Canduco. Ah, é? Yeah, ele não meteu o nome. Mas diz que é vizinho do Fábio Canduco. Não pôs o nome dele, se calhar está a manter o anonimato também. Ali na nossa central. Yeah. Então. Eu sou continuando, né? New School, e tu falavas sobre... Estamos quase a fazer 2 mil pessoas. Ah, está a trocar a pilha, né? Olha, enquanto trocam a pilha do Kelson, vou continuar aqui a minha informação, não é? Olha, Gilson San, essa semana iremos dar-vos um vídeo que vai ser totalmente emocionante, vai ser um vídeo fantástico. Eu queria vos contar mais coisas, mas vou deixar a surpresa. Não, vou adiantar aqui um detalhe. Vamos ter com os pais do Gilson San. Estivemos no bairro do Gilson San. Estivemos em Cacuaco, Cancún, Quanquarã ou Canquarã, como se diz. Estivemos lá. E eu acredito que vocês vão perder a respiração. Por favor, fiquem ligados ao canal para assistir, porque eu quero ver toda a gente a ver este conteúdo. É super emocionante. O país deve ver este trabalho. Nós estamos a falar de movimentar a juventude. Estamos a falar de motivar a juventude. O rapaz estava na rua comendo lixo. E nessa altura... está sob o conforto dos seus pais. Responsabilidade. Eu conversei com os pais do Gilson San. O bairro nos recebeu. Foi uma alegria, como diz o Adi Bochecha. Aguardem. Aguardem que... Dado, quarta-feira, se calhar, né? Né? Às 20. Vamos deixar aqui um compromisso. Quarta-feira, às 20, aqui neste canal, vamos vos dar o material que nós recolhemos para saberem da história do Gilson San. Um abraço ao Abel Caluasse, que vem novamente com... R$5. O Abel é muito tropa. Abel está sempre aqui a motivar o pessoal. Shout out. É assim, bro. Yeah. Tudo nosso. Shout out. Yeah, tudo nosso. Tem razão, Kelson. Mas continuando, o microfone já está em dia, né? Já. Continuando, meu mano. New School, sob tua responsabilidade, estavas aqui a deixar um input para a nova geração, como eles devem se comportar na ótica de respeitar sempre OG. OG, né? OG. Podes gostar, podes não concordar, podes não aceitar, mas OG é OG. Porque nós não nascemos sem saber as coisas, nós precisamos de referências. Mesmo que um dia tu tenhas mais cumbuco, teu velho quando te mandar calar a boca, vais ter de calar a boca. Porque é teu velho. Tá bem? Então é mesmo bem importante essa cena de saber. Okay. Mais velho é mais velho. Agora vamos voltar aqui a um assunto que já estávamos a tentar falar, mas não terminamos. Yeah. Antes, deixa-me dar aqui uma doação. Uhum. Belmiro Josué, que deixa 10 euros a partir do YouTube. Estão a pedir para limpar os meus óculos, né? Já. Também, é para mas também está mal. Mas... Quem? Quem? Eu vim sozinho. Quem? Quer o quê? É a primeira vez que os fãs vêm aqui na porta de casa à espera de alguém. Você é realmente o líder. Olha o líder, tá, meu líder está aqui na minha escola. Estão aí embaixo. À espera do Kelson. O retórico perguntou, vieram com ele. Você que veio sozinho. Isso é muito bom. Os fãs estão aí, né? Uhum. É um pouco perigoso. Quer dizer que o meu comigo está lembido. Está lembido, né? Eu tenho que mudar de casa. Não é bom. Isso é muito bom. Mas pronto. Olha, a relação com os teus velhos é aquilo que nós falávamos, né? Mas... O que eu quero... entender. TRX.
Bem, eu acho que a história do grupo vocês já contaram em diversos lugares, né? Yeah. E a nossa ideia também é não ser repetitivo nas questões. Yeah. Porque há assuntos que muita gente desconhece, yeah, não sabe. Uhum. E não sei se essa, admito, não sei se essa... Desculpa só interromper aqui. Uhum. O meu primo fez uma doação. Teu primo? Yeah. Me mandou aqui de um coisa dele, de esbofe. Uhum. 40 mil kwanzas, que eu sou moçado. Oh, ele disse que o teu WhatsApp não aparece. Não, tá aí, aparece, mano. Como é, ninguém tem que apontar bem isso. É, esse, eu vi esse nigga no coisa, no Instagram, já ouvi algumas vezes. Yeah. Manda um abraço aí ao primo do Kelson. Yeah. É pra não falar. 2000 pessoas, calma aí, porra. 2000 pessoas! Tá aqui o King da New School, dito pelos fãs, Kelson Most Wanted, a fechar agora 2000 pessoas limpinho. Limpinho. Niggas a falarem que o Grêmio vai invadir a minha casa. Vamos pular o muro, vamos encontrar um gajo aqui. 2000 pessoas do... Acho que isso é o Grêmio ou é o Grêmio não sou? É o Grêmio não sou. Então, tens público. Yeah. Tens público, sabes? Epá, nós nunca sabemos propriamente quantos, né, seguidores estão na nossa cola, estás a ver? Yeah, não, tu tens público, Fly. Uhum. Sabes o que é que eu digo? Tens público? Uhum. Porque a tua plataforma é basicamente... Foi criada da mesma forma que a nossa plataforma foi. Uhum. Internet. Internet. E as pessoas... É uma plataforma que muita gente ignorou. Quando tu deste uma dica, a mídia convencional ignora a minha cena, mas já... Yeah. É a mesma coisa conosco. Agora é que... Querem falar, ficamos, né, bonitinhos e coisas, uhum, meninos bonitos e queres. Mas antes, pai, pô, era tipo, não existe isto. Perdão. Construíste um prédio, World Trade Center, mas ninguém vai noticiar. Yeah. Era assim, yeah, mano. Yeah. Era assim. Mano, isso é rápido, isso é duro. Yeah. Mas, sabe, também nós não podemos esperar nada. Começou o fulano para na roupa, comer para a cuca. Yeah, o fulano foi com os povos, humilde. Estás a entender? Estás a entender? Tipo, what the hell, man? Nós temos uma casa aí, mano, naquela família, mano, boy. Estás a ver? Agarramos o Gilson Salles, vamos de volta para comigo. Ninguém vai dar um cobre, ninguém noticia. Estás a ver? É foda. É complicado. Mas nós não podemos lamentar. Nós temos que ser grato ao people que apoia. Yeah. Temos que ser grato ao people que apoia. Yeah. Não podemos olhar para quem não está a fazer. Temos que olhar para o people que está aqui conosco. É o mais importante. Yeah. Vamos escrever. É o mais importante. Agora, essa questão que um gajo tem aqui algum interesse. Uhum. O vosso crescimento. Yeah. A vossa influência. Uhum. A vossa inserção. E o interesse que, após vocês começarem a tocar, uhum, a mídia convencional passou a ter. Uhum. É fruto das vossas conexões familiares? Não, olha, os nossos pais nunca... Em primeiro lugar, nossos pais apoiam, mas era tipo, oh, mambo que os putos querem fazer, tipo, um puto tá aí jogar ténis, tá? Quer ser tenista profissional, teu pai te oferece uma raquete e umas bolas de ténis. Yeah. Quer ser cantor, teu pai te oferece um microfone e uns fones. Yeah. É tipo, é esse apoio, né? E há esse apoio. O apoio dos velhos foi esse. Yeah. Quer ser jogador de futebol, o teu velho pega, te oferece uma bola e uma chuteira. Uhum. Foi esse apoio. Agora, de pedir favor, ah, eu sou fulano, vim aqui para o meu filho ganhar prêmio, para o meu filho passar na rádio, etc. Nunca isso existiu aconteceu. Isso. Nunca existiu isso. Nunca houve uma chamada de... Nunca houve. Uhum. Nunca houve. Nunca houve. Yeah. Se calhar teve pessoas que fizeram isso por saber que é daquele sítio, fizeram de forma voluntária. De forma voluntária, né? Sim, não foi assim o nosso pai que tirou o dia, foi lá, ligou, tens que fazer isso, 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 isso nunca existiu. Nossos pais nunca nos deram o nosso trabalho, nunca se meteram no nosso trabalho. Uhum. Nunca. Yeah. Nunca, nunca mesmo. Sempre apoiaram, deram suporte psicológico, nossos shows, nossos pais todos iam. Yeah. Nós no nosso show temos tribuna para os pais, yeah, e etc. Entraram com Kumbu também, mas era para nossos eventos. Nossos eventos nunca foi para link na rádio, link na não sei o que, nunca existiu isso. Tudo, todas as pessoas que nós conhecemos foi por mérito próprio. Yeah. Foi mas deixa aqui uma passagem interessante, a questão da cena ser voluntária. Tá é voluntária, é. Nossos velhos sempre disseram, pá, trabalhem, isso que vocês querem fazer, querem se destacar nisso. Yeah. No teu grupo não tem nenhum brada cujo pai interferiu de forma negativa na carreira? Negativa? Epá, os nossos pais, alguns eram amigos, os que não eram passaram a ser. Yeah. Então aquilo é tipo, epá, não, deixa lá o miúdo. Tipo,
deixa lá o miúdo, vai, deixa lá fazer essa cena, não sei o quê, não sei o quê. Há uns que se interessam mais, há uns que se interessam menos. É. Yeah, mas, assim, de dizer, não faças isso. Até que X, nosso primeiro estúdio foi no cubículo do nosso Kamba DP. Uhum. Dos velhos, ele não cantava, mas foi lá que a TRX foi criada. Yeah. Antes da TRX era o YKK, Yankee, que é o Sim que Amo. Ah, ok. Os primeiros são vocês? Yeah. Eu, uhum. O Yankee, o que Amo. Yeah. Depois o Edson e o Eclat Edson juntam-se a nós. Uhum. E depois surge o Adi. Yeah. O Adi, quando entra, põe os DBs inteiros e o Cola Bacari. Ok. Yeah. Então, só vou te cortar um pouco. Yeah. Tem aqui 30 mil kwanzas, uhum, de alguém que, por enquanto, só escreveu oi. Esse, acho que é o Mucamba que pediu o teu número, deixa eu ainda ver. Deve estar assistido. Ah, mandou aqui, deixa eu ver. Mas o nome é Eric Chabango? É, é. Yeah. É este? É ele, yeah. Pronto. É o Manchabas. É o Manchabas. Quer dizer, tu estás a ter love do teu pipo. O teu nigga deixa 30 mil kwanzas. Quer dizer, não são o teu pipo, os teus fãs. Tá, yeah, deixa love. E o teu pipo também está entrando na jogada. Sabes qual é o meu maior patrocinador? Uhum. Moj Home. Yeah. Moj Home. Eu tenho brothers que põem com bobiga no meu mambo. Yeah. O pipo que está around me acredita no meu mambo. Yeah. Olha, está aqui a mensagem do teu primo, yeah, que diz: mandei 40 mil kwanzas, uhum, para o Most Wanted, uhum, mas não aparece o vosso número no WhatsApp. Uhum. Para mandar o comprovativo, aliás. Yeah. Dizer ao Kelson abraços do Sinalco. Yeah. Eu teu primo, yeah, certo? Yeah. Então um abraço aí para o nosso brother, o primo do Kelson, yeah, né? Deixar aqui 40 mil kwanzas, quer dizer, Kelson em um minuto fez 70 mil. É, mas tem mais aqui, o Fábio Skill, tem mais aqui, o Fábio Skill, olha aqui. Esse bocado vai para ti de novo, Kelson. O muito é dos outros, bocado, o muito é dos outros, o bocado é nosso. É nosso. Yeah. Já parei, mas eu comecei a cantar por tua causa desde 2014, desde os 14, hoje tenho 23. Yeah. Fábio Skill, é para mamãe, um abraço muito especial para ti, mano. Estás aí desde aquela hora sempre a dar uma garra. Tá. Tá mesmo aqui a nos suportar. Much Fábio love, Skill, meu mano. Fábio Skill, estou contigo, bro. Yeah. Não, grande cena. Yeah. O Manchabas, né? Yeah. Escreveu o Most para ti, irmão. Yeah. Sim, senhora. Portanto, sim, homem. Yeah, yeah. Não, é fixe, tipo, é o que estavas a dizer. O teu maior patrocinador são os teus brothers. São meus brothers. Eu não vou assim, marcas. Não é que não preciso, né? Porque todo combo é bem-vindo. Yeah. Mas o meu homem, eu sei que vai para a mano. Eu quero lançar um projeto. Yeah. Vamos pegar assim 10 paus, 20 paus, o que eu precisar, vão dar. Uhum. Yeah. Nice, grande cena. Yeah, mas 10 paus, 20 paus o quê? 20 mil dólares? Yeah. Espera aí, todos niggas juntam 30 mil dólares, 20 mil dólares para você lançar um mambo. Você gosta muito disso. A sério? Não, fala-me sobre isso, Kelson. Mano, ninguém me dá um suporte mesmo, rijo, uhum, bro. Yeah, rijo mesmo, rijo. Pô, uma credibilidade em ti é muito forte. Yeah, é por isso que eu tenho muita responsabilidade com meus homens. Yeah. Yeah, não posso deixar mesmo. Yeah. Yeah. Então, tu não precisas bater a porta, tipo, de um... Não, precisa, todo mundo precisa, uhum, né? Yeah, mas só que, tu quando tens credibilidade... Mas numa fase inicial, por exemplo... Yeah, tu quando tens credibilidade, projeto. Mas só para chegar a esse nível, os meus homens viram, entenderam o sonho, estás a ver? Yeah. Entenderam o sonho, viram a credibilidade que a minha cena tem e a importância que a minha cena tem. Uhum. Então eles apostam. Yeah. Nem investem porque é doação praticamente. Tá, uhum. E aí chega, pá, queres fazer essa cena? Sem retorno? Sem retorno. Uau, grande cena, bro. O people que está à tua volta, se não acreditar em ti, quem é que vai acreditar? Yeah. Aqui é uma pergunta pessoal que eu... Quem é o teu pai? Um cidadão normal. É um cidadão normal? Uhum. Não pertence ao partido, ao Estado? Pertence, mas pertence. Quem pertence ao partido também é um cidadão normal. Uhum. Eu pertenço ao partido. Tu pertences também? Yeah. E a nível musical, essa questão de política, porquê que nunca abordaste? Porque há uma nova leva aí que está-se a criar, uhum, de que ser da parte X é errado e ser da parte Y é certo. Uhum. Eu acho que isso é segregar pessoas, está a ver? Uhum. Julgar as pessoas pelas suas orientações políticas. Tal como as pessoas não querem ser julgadas por serem pretos ou brancos, por serem héteros ou gays, uhum, também não podem ser julgadas por serem de um partido ou de outro. Uhum. Isso é democracia. Cada um é livre de ter a sua escolha. Eu posso não achar certo as coisas que tu fazes, mas eu não tenho que julgar-te, nem tenho que te discriminar. Uhum. Por isso, estás a ver? Uhum. Então, eu,
parei de comentar sobre essas cenas de política, etc. Porque as pessoas Mas não musicalmente estão... já tocaste no assunto? Não, não. Olha, uma coisa que as pessoas pensam, quem tá numa posição favorecida, entre aspas, né? Porque muitas das vezes não é, é cego. Mas as pessoas veem as coisas, as pessoas têm sensibilidade de ver as coisas e de analisarem as coisas. Uhum. Então, e nós às vezes entramos para essas estruturas para tentarmos dar o nosso contributo para melhorar a situação do país e das coisas que estão ao nosso redor. Né? Nós também temos olhos, vemos que há muita desigualdade, que há muita fome, etc. O que temos que fazer? Temos que trabalhar para melhorar. A título familiar nunca te proibiram de tocar nesse assunto? Não. Nunca te disseram para não falar sobre isso? Porque isso não deve ser um tabu, Fly. Numa sociedade democrática, não tem que ser um tabu. Tu seres do lado X, do lado Y. Nós na TRX temos pessoas com diferentes partidos. Yeah. Ah, é? E são recebidos como filhos em minha casa, por exemplo, e em casa de outros também são recebidos como filhos. Yeah. Eu acho que é bom viver na diferença. Todo mundo achar a mesma coisa, eu acho isso errado. Temos que debater ideias, não pessoas, ideias. Eu não concordo com esse teu projeto, concordo com esse teu projeto, tu fizeste isso aqui mal, fizeste isso aqui bem, eu acho que isso é saudável. Yeah. Mas agora, quando transformam isso para o lado pessoal, para ataques pessoais, ofensas, abusos e essas coisas todas, acho que isso deixa de ser saudável. Isso não nos engrandece nem avança. Sabes porquê? Porque depois os mais velhos vão começar a ver essa juventude que quer tomar o país. Yeah. Então eu acho que nós devemos saber viver na diferença. Se é gay, se é negro, se é preto, se é MPLA, se é UNITA, se é CASA, se é FNLA, se é coisa, é tudo. Yeah. Escolha pessoal. O que devemos é respeitar. É só isso. Para mim é isso. Eu tenho amigos que concordam, tenho amigos que não concordam, tenho amigos que apoiam, tenho amigos que não apoiam. Cada um é livre de escolher o que quiser. Mas eu não posso, por exemplo, dizer, eu não falo contigo porque és da UNITA. Isso é intolerância. Uhum. Intolerância não é só para quando é racismo. Também isso também chega a ser intolerante. É dizer que eu não falo contigo por seres de um partido, outra pessoa também pode dizer que não fala contigo por seres negro. Estás a ver? Uhum. É tudo intolerância. Uhum. Então acho que nós devemos saber separar as coisas. Não concordo. E não é saudável todo mundo concordar com as mesmas coisas. Uhum. As pessoas têm que ter opiniões diferentes, porque a divergência de opiniões é que leva a um consenso que faz o país e a sociedade e o mundo avançar. Uhum. Okay. Então cada um é livre de ter a sua opinião. Eu tenho fãs, mulheres, homens, baixos, altos, magros, gordos, todo tipo de fãs. Uhum. Se eu agora dissesse só quero fã com 1,50m, uhum. Só esses é que vão ter acesso à minha música, o resto não vai ter acesso. Teria sentido? Uhum. Tá vendo? Nós não podemos segregar pessoas por serem o que são ou por terem as opções que eles tiveram. Eu acho que cada um é livre de ter a opção que ele tiver. Né? Só esse bocado vão querer já politizar e etc. Uhum. Mas epá, é o meu ponto de vista, eu não posso ter medo de falar, de expor o que eu acho. Né? Seja à vontade. Uhum. Eu lido com todo tipo de pessoas com orientações políticas, sexuais, gostos, tudo. Tu podes gostar de água, eu não gosto de água. Yeah. Gostas de água só porque eu não gosto, luto contigo. Te parto esse copo na cabeça. Ah. Não tem sentido, mano. Kelson, tu conheces o Márcio Miguel? Márcio Miguel? Bem, eu deixo aqui 5 euros para ti via PayPal e diz Props Fly, essa transferência é para minha sobrinha Luna. Ah, é? Kelson, meu irmão, um abraço. Flex. Ah, não, esse é o Márcio Alexandre, conhece, é meu puto, meu mano esse gajo. Yeah. É via PayPal. Aqui tinha mais uma que eu tinha travado aqui, deixa eu ver se encontro. Isso era no YouTube, está aqui, isso era no YouTube. É o canal anonimato do Niga Guz, do Cunene, para o que eu sou most wanted. E o número do WhatsApp está gato, Fly. Opa, o número do WhatsApp está gato. Está é gato, a segunda está pessoa gato. Que está a coisa. Estava trocado. Ah. Quem trocou? Ai, meu Deus! Estão fazendo perder dinheiro, pá! Tem razão, olha. Tem razão. Atenção. Não me façam. Atenção, produção. Não me façam perder os kwanzas que estão a entrar. Os poucos euros que estão a entrar, não façam a equipa. Porque eu só não pode perder dinheiro. Porque eu só vai viajar amanhã. Está pesado. Tem uns 1.000 euros. Você que tentou doar e não conseguiu porque o número estava trocado, agora já está. Pode doar e manda o comprovativo. Via WhatsApp. Meu Deus, que falta de atenção nesse contexto. Vai lá. Está a falar para falar do Rui Malbrise. Rui Malbrise fez o quê? Não, Rui Malbrise está bem. O Edgar Ravanelli tinha feito uma doação
E tem razão, Edgar, peço desculpas porque nós não lemos essa doação no YouTube. Ele tinha enviado 5 euros e diz: para o meu mano Kelson, merecias muito mais, mas aí vai. Sempre com grande impacto na New School. Muito e obrigado, o tempo do Belas, esses bons tempos já. Meu mano, muito obrigado pela tua doação. Pedimos desculpas por não termos visto. Mas, infelizmente, eu tenho sido criticado porque quando o convidado está a falar, eu corto para vos mandar shout-out com as doações. E elas não colam para esperar pelo Fla, elas avançam, né, porque os comentários vão subindo. Mas está aí. Obrigado por mandares aqui no WhatsApp, foi muito importante, sim. Deixa-me então ler aqui outra. Diz que o nome não precisa ser revelado, mas diz o Kelson que ele é o melhor, sou fã dele e deixa para o Kelson. São euros, 10 euros. Atenção, retórico, isto é no WhatsApp, 10 euros para muito o Kelson. Obrigado, muito obrigado. E ele diz que o nome não precisa ser mencionado. Vamos lá ver quem... ele diz que estou no ATM a carregar. Foda-se, é o melhor rapper. Pô, o gajo vai ter o multicaixa. Obrigado, bro, obrigado. Ainda não deixou, calma. Ele tem que concluir para nós falarmos sobre isso. Olha, aqui está a dizer, vai falar sobre o Rui. Calma. O Neves Pedro, aproveitar aqui um momento, né? O Neves Pedro deixa para o Kelson. 2000 kwanzas. Mixtape 18. Muito obrigado. Muito é a tua obrigado. Mixtape, não é? E a minha mixtape. Olha, o Manuel Real tinha deixado mais. E eu não vi. Manuel Real, peço desculpas, mano. Agora estou aqui, estou a ver, Manuel. O Manuel deixou 2000 kwanzas e mandou mais há pouco que eu. Agora o Manuel mandou os 3.500. Ah, aquela hora não tinha entrado. Quer dizer que são 5.500. Esse entrou. É o Manuel. Ele... Já apontamos? Não, este não apontaste ainda. 3.500. Ele mandou a primeira vez para o Kelson e acho que esse também é para o Kelson. Então põe 5.500 para o Kelson. 2.000. Não, ele manda 3.500 depois manda 2.000. São 5.500. Agora temos aqui no WhatsApp retórico que são 10 euros para o Kelson do Márcio Alexandre. Fez a transferência. O Márcio Alexandre fez a transferência para o Kelson. Sim, senhora, estamos a gostar do empenho das pessoas. Olha, o Kelson daqui a bocado vai falar sobre os problemas na nova geração, os beefs. O Kelson está disposto a falar sobre tudo, não tem problemas com isso. Já deixou-me bem claro. Mas antes vamos então partir para um momento de atuação, né? Vamos ouvir. Tem o meu puto o Kevin que está na Tuga, está a me perguntar se esse é o MBWay, e ele quer mandar para ti. Tu deves conhecer o Kevin. Qual Kevin? Kevin, como é que o Kelson te conhece? Kevin é o meu puto, ele agora está no Porto. Deves conhecer o Kevin. Um que dançava bué? Não sei se ele dançava. Acho que agora está com cabelo, está grande, também era, quando saiu daqui ainda era bué, meu puto. Um japonês? Não. Recebi agora 5 euros, deve ser o Kevin que está a mandar via MBWay. E acredito que ele, o Kevin também canta da nova geração, garantidamente é alguém que identifica-se com a tua música, deve ser um brada teu, se não for, conhece-te muito bem. Kevin, um puto meu, um puto muito porreiro, está na Tuga a curtir e deixou 5 euros. Muito obrigado, Kevin. Estamos juntos. É a primeira vez que eu lhe vejo a fazer doação aqui, então sinto que é mesmo para ti. Ele ainda não escreveu assim no WhatsApp. Ela ainda não escreveu e daqui a bocado vai mandar a mensagem dele. Eu tenho a certeza absoluta. Bem, tem alguém que manda no PayPal 5 euros, mas não disse nada. Vamos aguardar aqui alguma manifestação. Ele diz que tínhamos o Rony em comum. Nunca fomos chegados, mas ele era amigo do Rony. Consequentemente, o Rony também era teu amigo. Não, Rony B é meu homie. Rony B. Rony Bravo. Meu homem. Pô, fiquei chocado quando recebi a informação que ele faleceu. Nós estamos aí fazendo um show na Tuga. Foi no dia 20, acho que foi em dezembro, acho que foi dia 20. Foi perto, ele morreu perto do aniversário do meu pai. Morreu o quê? Perto do aniversário do meu pai. Acho que foi dia 20 ou 21. Nós subimos no palco e ele tinha acabado de morrer. É o Carla Prata, o Emana. O Gilson foi numa festa de uns cambas do NGA, do Sanger. Bad Company. Da Bad Company, eles eram Bad Company Fest no meu Arena. Até a festa foi em Portugal? Estávamos em Portugal. Ele morreu em Portugal. Morreu em Portugal. Então, Rony B. O que aconteceu? Ele teve. Epá, para ser sincero, não quero falar à toa sobre a morte de outras pessoas, né? É meu homem, mas tipo,
não sei bem o que é que se passou, mas já há algum tempo ele estava tipo muito abatido, muito magro e etc. Ele se calhar tinha algum problema do estômago e que não partilhou conosco. Epa, foi um mambo assim, tipo... E aconteceu de repente? De repente, tipo... Vocês estavam ao lado quando o Rony se foi? Estavam tipo três... Ele tinha... Vou-te ser sincero, até a primeira coisa que eu te digo. O Rony, quando morreu, ele não estava na TRX. Uhum. Porque o Rony, quando... Ele tinha saído da TRX, ele sozinho saiu da TRX. Para fundar a B-Music. Uhum. Quando ele morreu, ele estava a tentar... Estávamos a reconciliar-nos, né? Yeah. E com a TRX, essa é uma das cenas que... Tava... Tu sentes falta da coisa não ter acontecido, estás a ver? Yeah. Ele já estava conosco, já fazíamos algumas cenas juntos e etc. Mas ainda não tinha voltado ao grupo. Yeah. Yeah. Foi nessa circunstância que ele morre. Eu estive com o Rony, tipo, 3 ou 4 dias antes da morte dele. Porque... Ele tem um camba dele, que é boa camba dele, que era vizinho também do outro mo camba. E estávamos sempre juntos. E yeah, não, Rony, epá, é uma pena muito, muito grande, mano. Yeah. Fiz o álbum em homenagem dele, a homenagem a ele. Bad People disse isso na homenagem, não sei o que. Mas dedicaste o álbum a ele? O álbum inteiro é dedicado a ele, mas as pessoas, como não tinham nada para criticar, disseram que tinha que ter uma música a falar dele. Uhum. Pode ser que seja válido, mas a minha homenagem, até na minha forma de homenagear, as pessoas querem dizer como é que eu tenho que fazer. Yeah, yeah. Assim, minha mãe se morre, as pessoas é que vão dizer, olha, tens que chorar 5 lágrimas na esquerda, 5 lágrimas na direita para tua mãe, senão não é válido. Yeah. Como é, mano? Cada um sente a dor da sua forma. Eu fiquei muito triste com esses comentários, eu vi, mas pior. People mesmo não tem nada para agarrar. Se o álbum fosse rocha, ia agarrar na rocha. Não foi. Yeah. Então pegaram e disseram, pôs ele na capa, nem falou, nem fez música para ele, não sei o quê. Eu fiquei tipo, mas... Será que homenagem é só quando tu dedicas música? Será que será capa? A família do Rony Bravo foi comprar o meu CD. Yeah, yeah. Agradeceram o meu gesto. E eu sou grato por eles terem feito esse gesto de irem comprar o meu CD. Uhum. Foi uma homenagem, o nome do meu álbum foi número 1, girei boa de províncias, tudo com o nome dele, a homenagem ao Mocamba. Yeah. Agora, ele era muito chegado a ti, né? O Rony andou na TRX por meu intermédio. Yeah. Vamos ver aqui a minha velha. Yeah. Alô, mamã? Alô? Estou em direto, mamã, estou em direto. Vê a mensagem que eu vou te mandar, ouviste? Yeah, tchau. Yeah. Yeah, era a música dele que eu curtei, não sei qual é. Yeah, yeah. Ah, desce, nigga. Yeah. Se nada fiz, ele ter ódio, ele faz o cover desse som. Yeah. Esse som foi um dos sons que impulsionou o TRX. É. E foi o primeiro som que ele entrou. É. O Rony Bravo foi um gajo que entrou na TRX e já trouxe resultado. É. O primeiro som que o Rony... O primeiro... Tava tipo, epa, entrou agora na TRX. Primeiro projeto que o Rony Bib mandou foi hit. É. Não sei qual é. Foi o primeiro. Grande cena. Yeah. Epa, descansa em paz, Rony Bravo. Não, aquele é meu irmão. Tive muitos bons momentos com ele. Foi um gajo que eu vivi muitos bons momentos. E tenho muito respeito por ele. Foi um gajo... Ele é inspirador. Era inspirador. Todas as pessoas que estivessem à volta dele, sentiam a energia dele. Eu lembro de uma vez que nós tivemos um fim de semana, até mais, no cubico do Lil Boy, a gravar o Olho Uma Gala. Uhum. Mano. Rony B, o Lil Fox, o Lil Fox pode contar bem essa história. Tá tudo bem com o Lil Fox? Não, o Lil Fox é meu homie. Ah. Meu homie. E o Lil Boy? Lil Boy é meu familiar. Calma, daqui a pouco. Vamos falar daqui a pouco, né? Yeah. Vamos falar daqui a pouco. O Olho Uma Gala, nós criamos numa aura. Mano, mano, Rony B, aquele gajo era especial, mano. Yeah. Diferente, né? Diferente, nós criamos aquela cena de uma forma. E uma cena que o Rony, eu sempre disse uma coisa, o Rony B me fazia muito lembrar Carla Prata. Eram duas pessoas muito criativas e eles baralhavam-se um coste nas ideias. Tu quando és muito criativo, tu tendas por todas as ideias que tu tens só num projeto. É. Eu sempre dizia isso a Carla, olha, mano, aqui tira um pouco, fica só esse bocado. Às vezes muita info, acaba por tu acabas por perder a... Tu acabas por perder o fio daquilo da tua mensagem. Uhum. E o Rony era exatamente isso. Tu e a Carla Prata, uhum, há uma relação hoje em dia? Não, não há, não há. Não, porque estou a ver a falar... Tu vês que é um carinho da tua parte? Não. Tens boas memórias com a Carla Prata, estou a ver a falar. E isso força-me a perguntar-te
WhatsApp, nessa altura, o que é que aconteceu, né? E o que é que tu vês hoje nessa altura? Antes de cantares, podes-me falar já sobre a tua cena com a Carla Prata. Carla Prata, calma, só deixa eu só ver a minha cena. Então vamos fazer assim, vamos cantar e daqui a bocado voltamos com o assunto e bora falar da Carla Prata. Tá bom. Let's get it, Let's get it. Kelson Most Wanted. Olha, o pessoal está aqui a rir. Alô, mamã. Os rappers também são Betinho. Oh, shit. Quais são as próximas? Igreja. Let's go. Kelson Most Wanted no Fly Podcast. Vamos para o segundo momento da atuação. Quem tiver a curtir, deixa o seu like e comentário. Mete fogo. Estamos agora com 1500 likes. O programa só está no meio e o Kelson já está a aquecer. Vamos, daqui a bocado voltamos para a última parte, onde o Kelson vai falar sobre diversos momentos, diversas situações que teve com seus colegas na música, em que alguns ele considera como seus filhos. Não é, Kelson? Não, Fly, não? Gostei muito da sua. Não, você disse agora estou na tua responsabilidade. Vieram por tua causa, TRX é árvore, genealógica, não. O resto são netos, sobrinhos. Não é isso aí? Mais ou menos. Let's go, let's go. Let's go! Yeah! Kelson Most Wanted! Let's get it poppin', baby! Música homicídio, certo? Yeah. Vamos agora então. Vocês não meteram o título na tela, não é? Não meteram o título, não é? Essa música é homenagem ao, faz parte do álbum que foi homenagem ao Ronnie B, não é? Quem curtiu o som pode começar a deixar aqui os aplausos e fogos nos comentários. Música fire. O pessoal estava aqui a elogiar bué as tuas participações, as vozes do coro. Quem faz o coro? É o Drizzy. É o Drizzy? Yeah. O pessoal estava aqui a comentar bem, tipo, ganda voz e tal. Yeah. E eu gosto do Tito, o Toy Toy. Eu falo com o Toy. É um puto, dope, porreiro. Grande puto aquele miúdo. O álbum, ele lançou o álbum, ontem a música Tino Ni. Acho que é o EP, não, lançou o EP. Porra, eu consumo aquela merda, tipo, shit, aquele miúdo é fire. Olha aqui o pessoal a reagir, que vamos agora para a próxima música. Qual é a próxima música? Não é essa. Igreja. Vai, let's go. Estamos aqui, o pessoal está a nos ouvir, ok? Só está a nos ouvir. Kelson está à espera e ele vai quilar agora no igreja. Vamos agora ao culto. Essa é a participação do Mal Breezy. Eu que estava a pedir para tu falares dele. Mas tipo, há algum problema entre vocês os dois? Não há, ele só parou de cantar. Ele parou de cantar? Epá, depois um dia a gente vai convidar o Mal Breezy para vir para cá. Ele fala sobre isso, né? Ele vai aceitar vir para o teu programa. Good. Mas não rala para o boy, né? Rui Mal Breezy. É importante o vosso suporte, é importante mesmo, pessoal. Eu preciso que vocês me ajudem a atingir já 100 mil inscritos. Estamos a 93 mil, faltam 7 mil pessoas e qualquer coisa para chegarmos a 100 e eu acho que 2 mil pessoas estão aqui. Portanto, vamos lá. Um abraço! Freestyle nesse beat? Epá, o que é que achas, mãe? Não, não está muito bom. Tô de jeans, mas só que eu não tô só na internet. Na cara não existe milênio. Sempre que os que aumentam, vem o prêmio, eu mereço prêmios. Mas eles não me dão, se foda-se eles não enxergam o que é que tá à sua frente, irmão. Fly Squad é a nova sensação, a influência para o país, a tua solução. Tu tinhas problemas, eu resolvi mesmo sem temas. Aqui admite que eu sou... Defender. Não, é beat é dope, bro. Oh. Não, faz tempo que eu não rimava nesse beat. Porque ultimamente os convidados quando vêm para cá e a gente faz freestyle e não sei o que é que se passa na internet, há também como opção muitos beats de trap, estás a ver? Acho que esse é um clássico. O beat é clássico, mano. Porra. Eu acho que no filme do Eminem eu tinha que entrar nessa parte, meu. Porra, às vezes penso bem nesse mambo. A cena do freestyle, como é que tu visualizas esse mambo?
Tu com os teus niggas, vocês usam isso como um passatempo, praticam várias vezes ou nem por isso hoje em dia? Essa cultura morreu, bué. Eu sei fazer, não sou assim pro e etc. Sei fazer, também nunca pratiquei muito. Ih, nunca... calma, que eu sou. Ah, afinal, mas você estava a entrar? Não, aconteceu aqui alguma depois coisa. Depois desse freestyle, mano. Aconteceu aqui alguma coisa, não sei. A Diana Semedo, conhece a Diana Semedo? Acho que conhece a Diana Semedo. Ainda não deixou, agora não sei, eu tenho que entrar no PayPal, porque a Diana Semedo deixou 100 euros no PayPal. Retórico, aplausos nessa merda, bro! deixa-me no WhatsApp, eu devo estar assistindo. Deixa-me no WhatsApp, talvez. Está aqui. Ei, menino, é para ti. Oh, chefe, tu vais para a Tuga e recebes 100 euros dessa... Diana Semedo, niga. Oh, chefe. Muito obrigado, Diana. Muito obrigado. Muito obrigado, Diana. Tens bom gosto, pá. Ei, man. 100 euros nessa merda, bro. Ela deixou via com pau, meu Diana. Mandar aqui um abraço ao meu tropa João Francisco, que deixa 20 dólares. João é um parceiro nosso e diz que 10 para mim, 10 para o Kelson. O João está sempre. Exato, o João está sempre a deixar o seu contributo no programa. João, não pare, por favor, meu irmão. Muito obrigado pela tua contribuição. Mas, porra, toma like, meu. É, vamos arregalar uma massazita, né? Já está acontecendo, velho. Porra, está acontecendo, boy. Calma, tem mais. Tem mais aqui. Quem? Deixa ver aqui. Deixa-me ler aqui. Diretamente da Romênia, Fly, 10 paus para o Kelson, assinado Fernando Vander Miala. 10 mil para o Kelson, retórico, 10 mil kwanzas para o Kelson. Muito obrigado. Esse comprovativo aqui também. Vamos só acreditar que é verdade, né? Yeah. Pronto, Fernando Vander Miala. Peraí. A Diana diz que. Não foi ela que mandou, mas sim o Joca Pinto. Oh, Joca Pinto, Joca é meu homem. É o Joca Pinto. Yeah. Ela disse, não, ela já quer fazer a correção. É como é a conta da Diana no PayPal, né, que eu vi. Peço desculpas, Diana. Joca é meu homem, yeah, Joca Nible. Muitas niggas. Pronto, niggas, até podia mandar 20 mil euros agora. Já que tu falaste que... Fazem um comunicado a toda a tua tropa. Quem está a ver isso, descarrega. Descarrega. Ele bombou nas sombras. Nas sombras, né? Yeah. Não, mas aqui também pode... Não, eu posso não falar. Bata aí. É só eles transferirem. Né? Só 1.000 euros. Só queremos mil, Kelson. Mandar um abraço à página Trono Oficial, que deixa 2 euros no YouTube. Eles são meus putos. Cantei com eles há pouco tempo. Trono Oficial. Deixaram aqui agora 2 euros no YouTube. Meus putos. Um rala, Trono. Tamo junto. Boa. Vamos lá ver se temos aqui alguém. O nosso mano, que o Manuel Real, mandou aqui uma mensagem do total, mas a gente já leu tudo que ele tinha enviado. Vamos lá ver se tem aqui. Opa, até aqui mais 5 euros para o Most Wanted. Retórico, este é no PayPal, 5 euros para o Most Wanted. E o João Francisco acaba de deixar 50 dólares no YouTube. Oh, João, meu. João, escreve a mensagem. João, diz alguma coisa, João. São 50 dólares, João. Dividam aí, Fly! Somos quatro, somos cinco! Yeah, somos cinco, é dez para cada um. Dez para cada! Yeah. É justo e apertado! Yeah. João Francisco, é assim que se faz, meu! Tá vendo? A equipe é grande. Aqui está eu. Olha, o Kelson está aqui comigo diante das câmeras, mas aí atrás tem 3 indivíduos: Dado Homem, Moniga Retórico e o Moniga Anjo Chayas Pro, que é o nosso designer, é a nossa produção do programa Fly Podcast. João, muito obrigado pelo feito, não é? É sempre um saldo para a equipa que está ali atrás, né? Quem tiver que mandar aqui alguma coisa, let's go, vamos lá, vamos fazer mais. Epa, deixa-me só ver se tem mais aqui alguma coisa. O Cenas que nunca postou... Postou o nosso link. Podcast meu, postou o nosso link. Cenas é meu brado, então. É dos primeiros. Mas nunca postou, é meu brado. Hoje, porque estás aqui, está a postar. Esse é nosso camarada. Sinceramente. Mas fico feliz, menos mal. Menos mal. Então, Kelson, aqui é a parte que o pessoal está bem receoso. Espera. Pronto, para ouvir aqui um posicionamento do teu lado, né? Em relação a quê? Bem, tu, há pouco quando falavas, por 3 ou 4 vezes, tu mencionaste Carla Prata, não é? E não te vou mentir que não fazia parte dos meus planos questionar sobre coisas do género, mas também aqui, consoante os comentários que a gente... Atenção, pessoal,
Silêncio. Consoante os comentários. Opa, o João mandou mais. Calma aí. O João mandou mais 50. Ei, porra, João. Esse é para quem, João? João, para dividir novamente. Vamos dividir. Vamos dividir. Vamos dividir. Vamos dividir. João, João, para. Vamos dividir. Vai, vai. Vamos dividir. Recebi? Ah, recebe mais um pouco, Fly. João, cadê o Cinder? Mas João, é para mim ou é para dividir? Não, não. É para dividir. Sendo para mim ou não, é para dividir. É, dividir. É tudo nosso. É tudo nosso. Não é nosso, é dos nossos. Yeah. Yeah. É para dividir. Retórico, na conta do Kelson, esses 20 põem separado, já? Yeah? Yeah. Esses 20 põem separado. Yeah. O que não é nosso, é dos nossos. Então, epa, entrou, é felicidade. Tanto João, faz. Muito obrigado, bro. Muito João Francisco. Obrigado. João, manda mais, epa, João. Eu não vou agradecer. Eu só vou agradecer no final. Vi, né? João, ó. Mas já te veste numa entrevista assim, boy? Pô, não, bro. Olha, a gente tá com medo. É o primeiro podcast que eu faço, mano. E é um ambiente bem descontraído. Yeah, tá rima. E estamos a receber uma massa. Mas, tipo, epa, isso é lindo, meu. Porra. Já vai pagar algumas coisas. São euros, boy. São euros, né? Os ventos são euros. Já paga algumas cenas. Oh shit. Mais? Mais 50 dólares. Moesha de Brito. E diz, é minha prima. E diz muita força, primo. Sucesso! É tua prima! Minha prima, minha prima. Obrigado, minha prima Mauisha. Mauisha, né? Yeah, um beijo grande, minha prima. Mauisha. Retórico, põe o Iba. Agora estão a pedir o Iba. Também? Não, agora é quem dá mais. É o desafio começou. Opa, opa. Retórico, põe o Iba, filho. Até a minha prima que está no meu mambo, mano. Yeah, não, porra. Yeah. Todos familiares, yeah, amigos, yeah, fãs. Yeah, yeah. Toda a gente aqui a dar um suporte. Appreciate it. Yeah, porra. Eu acredito mesmo na minha cena. Minha prima, muito obrigado, Mauricio. Um beijo grande. Yeah. Mas você falou, você não está oficial, falou dos mobbers. Yeah. Yeah. Oh shit, mais 2 euros para o Kelson, do Joelson Ulisses. 2 euros para o Kelson. O Fábio Carvalho diz: Fly, perdi a minha conta. Wine, ei, hey, Wine, estava com saudades tuas, boy. Ele deixa 2 euros também. Yeah, abraço a todos. Fly, perdi. Ei, é uma pena que perdeste a tua conta. Aquela conta já era habitual vermos aqui. É uma pena, mas Fábio Carvalho, espero que essa conta também tenha o mesmo impacto que tu tinhas. Né? Passa agora, não, por favor. Yeah. Por favor. Yeah, Brian. Aqui a receber mensagem da patroa. Exato. E lá está. É a minha mulher que manda mensagem aqui agora a dizer para aproveitar a audiência e pedir ao pessoal para subscrever no canal. Yeah. Sim, senhora. Estás a ver? Yeah. Quer dizer que eu, no meu caso, até os meus familiares também estão de olhos no meu crescimento. E é o mais importante, bro. A família quando está contigo, bro. Yeah. Então, a pedido da minha mulher, que ainda não subscreveu no canal, por favor, faça a sua inscrição, que é muito importante para nós. É um pedido de uma senhora. Nós, exato. Yeah. Ah, e sigam a página Cocarte no Instagram, que é uma loja onde se comercializa vários produtos. E nós temos vídeos aqui a falar da Cocarte. Vocês podem ir procurar o endereço para visualizar como é que se escreve. É coc.arte, coc com capa, não é? Vocês vão encontrar diversos produtos de beleza, produtos ambientais, para espantar aí o mau olhar. Tem muita coisa na página, né? Yeah. Ok, então, epá, Kelson, eu ia te perguntando sobre a Carla Prata. Yeah. O que é que aconteceu entre vocês, visto que eram muito chegados? A Carla é uma pessoa que eu vou ter sempre carinho por ela, independentemente de tudo que ela faça ou tenha feito. Eu não guardo mágoas da Carla Prata, nem... Mas o que é que ela fez? Não tenho como guardar mágoas dela. É uma pessoa que... Uima, jovem. Nós vimos talento nela muito cedo, muito cedo. Ela tinha 18 anos quando assinou pela TRX. Uhum. Yeah, mas só que, pá... A parte de ver talento cedo tem duas partes, Fly. Tá a ver? Uhum. Tem a parte de que é muito novo e o assédio que ela sofre de outros peoples. Há pessoas que não sabem lidar muito bem com esse assédio, tá a ver? Yeah. E foi o caso dela. Ela não sabe lidar muito fixe com isso. E foi para outros rumos, mas... E depois, uma cena que me magoou um coche na cena da Carla Prata era que ela trouxe à tona as cenas que não tinham nada a ver. Ela teve os problemas dela com a Di, é uma coisa. Uhum. Mas comigo, eu sou uma pessoa que sempre lhe tratei bem, dei love, tá vendo? Uhum. Mesmo quando ela saiu da TRX, a única pessoa da TRX que falava com a Carla Prata era eu. A única pessoa que falava com ela. Eu estava sempre ali, sempre a dar um suporte e queixo. Estava sempre a falar com ela, sempre, sempre mesmo, sempre. Eu fui o único da TRX quando ela saiu da TRX, continuou a falar com ela. De repente ela me atacou. Uhum.
cada dama dela, não sei o quê, coisa, tá vendo? Não entendi, fiquei sem entender, tá vendo? Foi uma pessoa, eu crio um laço muito afetivo com as pessoas com quem eu trabalho. É tipo, o Drizzy hoje o Drizzy está aqui, né? Estamos a fazer alguma coisa por ele, no nosso esforço, etc. E a mãe, o Drizzy nos apunhalou nas costas. Uhum. A Carla pegou para as conversas na rua, a tentar tirar do contexto, etc. Epa, mas pronto, se calhar eu entendo... As conversas que foram expostas saíram do contexto. Sim, yeah, saíram do contexto. E eu eram conversas que vocês falavam no grupo, no né? grupo, yeah. Yeah. Tá vendo? Yeah. Perdão. Yeah, mas epa, é uma pessoa que eu vou ter sempre carinho, super talentosa, desejo todo o sucesso do mundo. Yeah. Fiquei feliz porque eu vi que ela tomou uma decisão de começar a cena dela independente, uhum. começar a fazer a cena dela sozinha, e eu fico muito feliz porque eu acho que ela sozinha vai caminhar melhor. Yeah. Yeah, não, é uma pessoa que eu só desejo sucesso. Boa. Só desejo sucesso. Mas ainda pensas naqueles momentos que vocês estiveram juntos? Não, claro, nem pensar, mas eu vou falar sempre da Carla com carinho. Carla era minha. Não, e eu perguntei-te porque tu mencionaste diversas vezes, ou seja, não tiveste receio, mesmo não estando ao lado, não tiveste receio de mencionar o nome dela. Yeah, não, porque eu não tenho problemas em mencionar algo. Quando é bom, é bom. Yeah. Tá vendo? Apresentamos a rimar, a brincar e que não sei o que disse que não gosto do nome, mas dentro dos móveis há bom trabalho. Uhum. Tal como pode não haver, tá a ver? Tal como na YF, há bom trabalho. Mas calma, mas tu não curtes os movers? Não. Tem lá gajos que. Yeah, mas tem uns que eu não curto, é normal. Ok. Quem tu curtes? Quem eu curto? Do trabalho ou da pessoa? Bem, na verdade, tu estiveste envolvido de sim, diversas formas. Porque, né? porque eu então, então, então tu podes ter preferências, né? Olha. De pessoas, não vou falar, mas do trabalho nos movers, a pessoa que eu vejo que tem um trabalho. Mais sólido, com mais pernas para andar, é o Fred. Freddie Perry. E o Lipsky. Yeah. Yeah, são os dois que eu vejo que têm trabalho uhum. para andar. O Xuxa era Boito Brada? Era Mocamba. Uhum. Tínhamos um projeto colaborativo. Uhum. Uhum. Até a dia estive a limpar uma e-mail. Encontrei a minha amiga. Eu tenho uma amiga sempre com o Xuxa Bar. Que nunca saiu? Não. Nunca se tirar? Não, vou tirar para quê? Não há alguma forma de vocês voltarem a falar? Não, nós podemos voltar a falar. Eu gosto bem do Xuxa. Mas podemos voltar a falar não quer dizer voltar a trabalhar. Não trabalharias com o Xuxa novamente? Epá, eu não posso dizer nunca, porque a circunstância da vida põe em circunstâncias uhum. que tu não tens controle, estás a ver? E uhum. eu dizer nunca vou trabalhar com o Xuxa Bauer e depois, daqui a 2 semanas, por exemplo, me encontrares a trabalhar com o Xuxa Bauer, yeah, porque, assim, vai ser hipocrisia, estás a ver? Vocês deram um momento bem forte no game yeah. quando entraram em choque. Mas o que ficou patente aí é que uma colaboração vossa, o game seria ganhar muito. Mas hoje em dia é mais benéfico para ele do que para mim. Como assim? Sim, é mais benéfico para ele do que para mim, uma colaboração entre nós uhum. dois. Mas porque eu acho que ele foi uma pessoa que deixou-se levar muito por essas cenas do beefs e etc. E ele ofuscou um pouco o trabalho dele. E é uma pena, porque o Xuxa era um bom rapper, não é um bom rapper. Era? É para nunca mais ouvir a cena dele. Tá uhum, ok. Quando ouvia, sentias que ele tinha muito potencial. Tinha né? potencial, tinha muito potencial. Concordo. Sabes o que é que eu vejo? Fly. Bifa. Não bifa com o teu coração. Uhum. Quando tu pôs o teu coração, a tua arte, isso contagia a tua arte. Tornas uhum. a tua arte pesada, estás a ver? Yeah. Eu acho que foi isso que aconteceu com o Xuxa. Ele bifou um coche com o coração dele. Yeah, eu acho que ele devia separar um coche disso. Tanto é que quando, hoje em dia, a referência dos móveis já não é ele, mas quando eu comecei a ter bichos com ele, a referência dos móveis era o Xuxo. Uhum. Yeah. Eu acho que ele focou-se muito nisso, a energia dele ficou pesada, ficou uma música assim pesada, estás a ver? Uhum. Yeah. Eu acho que isso atrapalhou um coche naquilo que era a carreira dele como artista, uhum. ainda há segmento. Se olhar para essas cenas, tens de saber fazer esse tipo. Nós quando estamos em bife com móveis, estamos a cantar, vou bazar, mulher mata, etc. Estás a ver? Apesar de estar aqui tem guerra, tá vendo? Yeah. Mas aqui está saindo um mambo yeah. completamente diferente. Yeah. Uhum. Acho que o segredo do bife é esse. O bife não se ganha nas batalhas, ganha-se no pós-bife. Yeah. Depois do bife, o que é que vai ser? É para o bife acabou? Ganhaste? Não, não acho. Okay. É facto. É um facto, ganha. Sim. Ok. Yeah, é um facto, não acho. Uhum. Yeah. Porque, epa, isso é bem complicado. Às vezes nós não deixamos levar muito pelo ego, mas já. Yeah. É um bom rapper, Eu tenho respeito por todos os meus adversários. Uhum. Tenho respeito por todos os meus adversários.
Nenhum deles tu desprezas? Não, não, tu não podes desprezar. Porque são pessoas que tiveram relações contigo. Não, não é pela relação, é por ser teu adversário. Uhum. Quando tu desprezas o teu adversário, tu começas a negligenciar a qualidade dele. O cara está a fazer uma coisa melhor do que a tua. Uhum. Só não tem mais visibilidade. E tu, ao bifares ele, vais dar visibilidade que ele não tinha. E as pessoas vão prestar atenção. Oh, afinal, esse gajo que tem problema com o Fly, afinal, o conteúdo dele é assim, uhum, bom. Yeah. E tu com isso. E tu ficas. Yeah. Contribuis para o crescimento dele. Ele também contribuiu para o meu. Tipo o CR7 e o Messi. Yeah. Um contribuiu para o crescimento do outro. Tu vês a tua cena com o Xuxo desse não, jeito? Eu podia ver isso se ele tivesse aguentar o meu ritmo. Mas achas que ele não está a aguentar? Não aguentou. Ah. Yeah, mas só que... Yeah, é uma pena, porque ele é um artista que tinha tudo para conseguir aguentar, né? Acho que se calhar teve algum problema pessoal e que desleixou-se um pouco. Já que tu não colocas o coração nisto, então quer dizer que para ti não é pessoal? Com Xuxo? Com o grupo todo, não é? A não ser que com Xuxo seja. Olha, eu vou dizer uma coisa. Eu bifei o Lip Sky. Mas o meu amigo nos mobs era o Lip Sky. Ok. Cresceu comigo, era vizinho das minhas primas e etc. Um amigo nos mobs é o Lip Sky. Quem tem o dívida é com o Lip Sky. Porque o Lip Sky nunca me atacou, mesmo nos bifes dos mobs, ele nunca me atacou. E eu ataquei ele. Uhum. É a única pessoa que eu tenho uma dívida moral. Ok. É o Lip Sky, é o único. Uhum. Porque ele era mocamba. O meu camba nos mobs era o Lip Sky. Ok. Yeah, que era mocamba. Andávamos juntos e etc. Nova vida e etc. Era mesmo mocamba. Yeah. De resto, tínhamos relação. O Dex também era mocamba. Era colega de alguns meus cambas. Yeah. O Xuxa é primo do mocamba, do meu grupo até hoje. Yeah. Tu falaste do Freddie Perry, mas eu quero perceber, relativamente aos mobbers, e faço essa questão porque sabemos todos que TRX e mobbers, mesmo quando não havia um beef direto, havia o público a tentar criar um beef, no meio. Né? Se alguém for fazer uma chamada, pode haver uma colaboração? Colaboração? Entre mim quem? Nada é eterno. Não. Eu não tenho necessidade de ter bife com uma pessoa para o resto da vida. Mas para colaborar com algum móvel, tem que valer algum kumbu. Sim, não, naturalmente vai valer. Yeah, o kumbu pode surgir dos royalties, direitos da música, até dos shows. Isso aqui em Angola ainda não é uma realidade. Yeah, mas se for para fazer uma colaboração em que envolvesse kumbu, o gajo fazia na boa. Mas não tem esses problemas, mano. Yeah. Yeah, não tem esses problemas. Nada pessoal. Não tenho nada pessoal. Nada pessoal contra. Se calhar no momento do calor do bife, tu tornas aquele mambo. Yeah. Mas quando passa uma semana, duas semanas depois, isso é rap. Não. Rap é para agregar valor, não é para subtrair. Como é que vês o bife, man? Tu achas que o bife... Eu adoro bifes e eu acho que deve existir isso. Eu gosto mesmo. Também. Yeah. Então temos a mesma opinião. Yeah. Porque eu te questiono isso porque na altura em que vocês estavam a bifar, havia sempre aqueles comentários, parem com isso não é bom, não sei o quê, mano, e tal. Para mim não faz sentido. Mano, esse comentário era a coisa que mais me irritava. Sabes qual é a dica? O people que tentava pôr água na fervura é o people que agitou esse mambo. Yeah. Tem um de people aí que estava clout no mambo, no bife, estás a ver? Uhum. Chamaram para TVs, para não sei o quê, para dar uma de coisa, de quê, epá. A irem comentar. Mas também que é o normal. Não façam isso, não sei o quê. Uhum. Mas só que eram peoples que estavam a dividir, a agitar. Olha, o bife de Mob TRX, nem digo YF e TRX, o bife de Mob TRX foi de ouvir dizer. Yeah. Não há uma razão plausível para que esse foi de ouvir dizer. Eles falaram que são fulano, outros vêm falaram que não sei o quê, outros pegam falaram. E esse people que falou. Quando o mambo esquentou, não façam isso, não digam isso, não sei o que é, estás a ver? Yeah. Yeah, foi isso, mambo. Foi isso, mambo. Isso do mambo e da TRX foi de ouvir dizer. Foi de ouvir dizer mesmo. Não teve assim um motivo plausível. Porque quando nós começamos o bife, eu estava a fechar minha mixtape com Xuxo. Estavam a fechar mixtape. E vocês não falaram sobre isso por quê? Falamos sobre isso, eu disse, bro. E não evitaram por quê? É samba aqui, mano. Vamos evitar samba até o máximo. Nós dois estávamos com a mesma ideia e filosofia. Não, vamos evitar, não sei o quê. Mas só que depois... Kelson, eu lembro-me, depois de vocês começarem a bifar, eu escrevi no Twitter a mandar props aos dois pela coragem e a ousadia de se responderem em horas. Yeah. Foi um momento clássico. Nos deram entretenimento, yeah, movimentaram o jogo e atraíram. Yeah.
mais pessoas para o movimento, num todo mesmo. Eu tenho que ser honesto contigo. Eu gosto de ti. E eu gosto do Kelson. Gosto do Xuxo, aliás, desculpa. Gosto do Xuxo, gosto do Kelson, gosto dos dois. Acho que alguém devia ligar. Acho que para uma das partes? Yeah, alguém devia ligar. Mesmo que não seja para cantar, o ponto não é esse. Porque a partir do momento em que vocês partilharam ideias musicais e devem ter partilhado umas outras coisas, né? Conversas, pensamentos, sonhos, não, gostaria de não sei o que e tal. Quer dizer que havia ali uma química. E vocês não chegaram a gravar uma mixtape, os dois, à toa. Naquela altura estava fixe. O Pipo tem sempre essa. O Pipo gosta de criar intrigas, estás a ver? O Pipo tem esse... Hoje o Pipo... Vai lá, vocês estão separados. Quando podiam engrandecer o jogo com a vossa mixtape, provavelmente, podia ser uma cena do caraças, estás a ver? E aqueles que agitaram, estão aí, pousados, estão a rir. Muitos já nem cantam. Já estás a ver? Cantam, bateram naquela altura. Estás a ver, né? Eu acho que talvez o Xuxo deve estar a ver isto. Ou vai ver, acredito, não é? Mas acho que devia haver uma conversa aí. São dois gajos talentosos, não é? Cada um com as suas características, mas devia haver uma conversa. É só o meu ponto. Não, mas eu conheço um pouco do jogo, já ando nisso há algum tempo. Então, se existir aqui um ponto, uma conversa, talvez daqui a alguns anos vamos ter o Kelson, o Xuxo, a mixtape vai estar de volta. Porque os fãs poderiam gostar desse mambo, que está tá engavetado. Estás a ver? Não é que ele já ficou desatualizado. Mas vocês são artistas, podemos muito bons. Nada. Atualizar é fácil. Mas epa, nesse momento, nesse cenário, nesse futuro próximo, não me interessa muito. Não me interessa muito. Não me interessa muito fazer o projeto, mas se for para falar ou para não falar, isso para mim é bem relativo. OG, porque eu vejo a música como negócio. Enquanto as pessoas, os rappers, estiverem a ver a música como mesquinices, Diego, eu bato mais, eu faço mais, eu tive número X, eu tive número X, nunca vamos fazer cash com essa cena. Para se fazer cash com essa cena, tem que se olhar para a música como um negócio. A vossa parceria podia ser um bom negócio. É um bom negócio. Eu acho que sim. Um bom negócio. Vocês vão comprar. O Pipo vai comprar. É um bom negócio. Não, agora vou testar. E eu, pessoal, posso testar sobre isso? O Fly gosta de pompilha. Não, posso testar? Não é para saber, não. Que eu sou o Most Wanted, Xuxo Bauer, num projeto musical, você compraria? Deixa aqui nos comentários. Atenção, olha, nem precisas escrever, apenas põe fogo. Se você compraria um projeto desse, do Kelson e do Xuxo, apenas meta fogo. São dois gajos super talentosos. Agora, o que passou, passou, já aconteceu. E nós queremos avançar e crescer. Real fucking talk. Agora vou pôr a questão de uma outra forma. Kelson e Paul Nelson, que é um projeto que já existe. Já existe. Vocês comprariam? Não, vou comprar, não. Não brincas com isso. Claro. O Paul Nelson tá pipoca bueme, não naquele mundo de meta voz. É gordo. Então, eu tô por ti, bueme. Uma mambi do Paul Nelson é muito mais rentável. Ele é meu homem. Olha, eu estou a curtir bué. Por exemplo, o Paulo fez a participação no... Olha aqui. Kelson e Xuxo. Olha aqui. Não, esses são os fãs dele. Estão os fãs também. Estão aqui para ver o Kelson. E agora que eu fiz a pergunta, até os teus fãs concordam. Atenção. Não, claro. Nós juntos somos mais fortes, velho. Juntos somos mais fortes. Juntos somos mais fortes. E o jogo precisa disso, mano. Estás a ver? O jogo precisa disso. Mandar aqui um abraço ao Alfredo Inagarok, que Alfredo tá on fire. O Alfredo manda 10 euros e diz assim, 5 para a minha madrinha, que é a minha mulher, e 5 para o Dom Saramago. Alfredo! Yeah! Alfredo! Shout out para o Moniga, Alfredo! Muito obrigado, Alfredo, pela doação. Foi muito bem recebida. Eu, aquela vez... Pronto, o Pipo aí está distraído. Mas a mim que sempre com o Paulo, eu só acredito que vai pipocar. Ele fez uma cena com... o país. Temos 10 cidades. 10 cidades, 10 mil tickets. Como assim? Não percebi? 10 cidades, 10 mil tickets. Como assim? 1000 por cidade. Mil para fazer turnê? Turnê. Ok. Isso. Vamos fazer uma turnê, né? Não, está na altura de levar o jogo, boy. É assim mesmo. Os grandes têm que começar a se juntar. Estás a ver? Aquilo vai ser mesmo um projeto espetacular. Não, imagino que sim.
Data é... Quando é que é mesmo? Não, a minha é dia 12. Sim, dia 12 tens agora o teu álbum que vai sair. A minha composição é na primeira semana de dezembro. Olha, continuam aqui as reações. Diversos, temos aqui quase 2.500 pessoas. Temos 2.500 pessoas propriamente. E está aqui todo mundo a reagir. Mas o Biba vamos estar a ver essas horas todas a falar. Oh, claro, como é? Somos nós, boy. Quando os grandes se juntam, é isso que acontece. É isso que acontece. Agora imagina, tá, tu e o Xuxo na próxima versão. Eu e o Paulo Elson. Não, já está já tá feito. Kelson, você é um gajo que trabalha, boy. Estás a ver? A cena com o Paulo Elson está feita. Está tá ali. O Paulo Elson é super talentoso. Let's get it popping, baby. Let's go. Não, Paulo Elson, mas o mundo... Paulo Elson é como tirar um ano. Mas falando em bife, há aqui um bife nos comentários. O Áureo Gonçalves, e eu retiro aqui esse valor, deixou $20 e disse: João Francisco, pausa, já? Completei agora 100. AMG na área. Ô, João, estava a te desafiar. O Cinder Kinanga não está aqui hoje, mas acabaste por encontrar um inimigo que te desafia. Ah, meu homem, como é que dá um sangue, né? Mas, João, para ser sincero, João, o Áureo não está... Não. O Áureo, queres competir com o Nigga, João? Não digas isso. Estou a motivar. Não, agora vou testar o Áureo. Áureo, mete agora 50 paus. Áureo, mete agora 50 paus nesse mambo. Porque o João Francisco entrou com 50. Tauas, tauas, tauas. Só descarregou. E o legado do João aqui é grande, Áureo. O legado do João é grande. Já está a descarregar há muito tempo. Desde o início do programa. É, então, dá um gajo mesmo pujante. O João só mete. O João só mete. Ah, Áureo. Está aqui o Kelson a defender e eu acredito no Kelson. Não, não é esse Moniga é pitbull nervoso. Não estou a duvidar, Moniga Áureo. Mas vai lá, um cinquentinha só para começarmos a sentir que tu realmente vieste para ficar. Né? Um cinquentinha básico. Depois o resto, olha lá. Espera aí, o Chucho Moreira diz que enviou 50 euros para verificar no WhatsApp. Epa, epa. Deixa lá ver, deixa lá ver. Não está nada aqui, pá. Estes niggas são... Está tipo do pai profeta. Pai profeta saiu o que com 1 milhão de quadros. Não, pai profeta. Não, aqui não tem 50 euros, boy. Manda novamente. Não vi nada. Não tem aqui 50 euros. Não, não vamos mentir, meu irmão. Vai lá. Não vamos mentir. Eu não posso colaborar com a mentira. Eu sou o gajo mais real do jogo. Não posso colaborar com a mentira, ok? Vai lá então. Continuando, Kelson, eu vejo que também falaste há pouco da YF e vou coisa. Vou te perguntar daqui a pouco. Estou a ler aqui a pergunta do meu brother Carilson. Pergunta ao Kelson. Ele disse para não lhe mencionar, porra, só ganhou adiantar. Já mencionaste. Por que não saiu o Solo Bars? Solo Bars? Não sei. Porque... Ah, é o Carilson, né? Yeah. Agenda, mano. Agenda? É, agenda. Yeah. Mas já gravaste? Ele sabe que eu já gravei, mas só que falta acabar algumas cenas, mas só que é para estar mesmo complicado, mano. Ok, ok. É. É. Calma aí. Responder aqui o meu puto Kevin, que disse que tem um business. Calma aí. Entretanto, continuando. Não, mas vou aproveitar o momento para te perguntar já, Kelson. YF, como é possível um grupo que era bué fechado convosco e de repente as coisas dão para o torto? Hype. Hype da parte de quem? Dos fãs. Os fãs, mas é sempre os fãs a intermeterem-se naquilo que é a vossa carreira. Não. E também nas relações. Nós nem podemos culpar só os fãs. Os artistas têm que saber separar os elogios, sabe? É tipo, faz surgir um Kelson Podcast. Tu vais virar um... Tu assim no mundo do podcast, és um alvo. Yeah, só. Não, eles estão todos se inspiram em mim. Não faz. Não, como é? Eu tenho sido fundador de quase tudo o que acontece nas redes sociais, na internet, a nível do conteúdo. Look, eu quando comecei a fazer o podcast, mas também tem poucos, né? somos só três. Mas quando comecei a fazer o podcast, diga-se aqui de passagem, os primeiros a fazer, e eu tenho que reconhecer aqui, é o pessoal do Camunda News. Eles já fazem podcast já há algum tempo, primeiro que eu. Depois eu surgi. E agora vão surgindo os outros. Né? Mas mandar aqui um abraço em especial ao Monegui Namoto, que ele tem o artigo 40, não é? Mas já, eu estou a fazer isso. Olha aqui, esse é o programa número 70, estás a ver? E se você for perguntar aqui ao pessoal, isso não tem,
Estás a ver? Os 70 não existe. Estás a ver? Então, é nesse contexto. Mas estavas a dizer, se existir... Se existir... Sabes o que é que... uma das coisas que eu não gostei de ganhar com essa cena de rap e ser o alvo a bater, tudo tornas defensivo até nas tuas relações pessoais. Com a tua família, com a tua dama. Estás a ver? Pensas que todo mundo quer te atacar. Isso é bué. Tem que se falar mais sobre o psicológico dos artistas. É o ego, né? Não, é tipo, quando tu sofres tantos ataques, tu não confias em mais ninguém. Estás a ver? Até tua dama tu desconfias. Teus familiares próximos. Viras uma pessoa cética, estás a ver? Em que nada para ti é o que é. Então, eu acho que foi esse mambo que... Um dos mambos mais negativos que eu tive nesse mambo de bicho. O YF é o quê? O YF é o Lil Boy e o Lil Fox. Dois bons camaradas. Hoje em dia, estou bem com o Lil Fox. A minha relação com o Lil Boy pode não ser das melhores, mas o Lil Boy é minha família. Tua família como? O meu tio é casado com a irmã dela. Ok. Só minha família. Estás a ver? Eu devo respeito aos pais do Lil Boy. A família do Lil Boy. Minha família. Os cotas dele são umas cotas. Negro Bué, o Xandeco, o Double S. São umas cotas. Me viram a crescer. São umas cotas. Devo respeito. O bife com a UAF foi um bife que eu achei feio. Tá a ver? O Lil Fox. Mas tiveste de fazer. Tive de fazer. A mãe dele, o pai, são amigos da minha família. Tá a ver? É tipo, somos familiares. Eu ouvi que as famílias tiveram de conversar, é verdade? Não foi preciso as famílias conversarem. Não foi preciso. Porque depois desse mambo todo, coisa, aquilo tudo se estabeleceu. Tá vendo? São nossa família, tá vendo? Lil Boy é minha família, ele pode não querer, pode não gostar, ou pode ficar chateado, mas somos família. Tá vendo? Então, quando tu tens a família no meio, tens de saber. Mas como é que o bife com um familiar acontece no meio do rap? E até porque vocês cresceram juntos. Quando não se separa o ego da realidade, tá vendo? Quando os teus fãs dizem, você é mais fodido que o Fly, você é mais fodido que o Fly, você é mais fodido que o Fly. E você põe isso na tua cabeça. Sai uma dica daqui. Uma dica dali, uma dica daqui, te pergunto, bro, what up? Não se passa nada. Ok. Uma dica daqui, uma dica dali, bro, what up? Não se passa nada. Tu dá uma se cumprimentar estranho. Tá vendo? Até que chega ao ponto de. Digo lá verbalmente. Faço o som tarde demais, Edson bifa, ataca o Kelson. Eu disse só. Ok. Eu disse só. Então... Não fazia sentido atacarem, não é? Eu disse só. O Edson Bifa está a me atacar a mim, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Lá tem um membro, o Kenny é meu filho, meu puto, o Kenny M. O Kenny M. O puto, meu puto. O filho os primeiros passos que ele deu como artista, eu é que impulsionei, ele disse, não, meu puto, aqui, assim. Mas assim, meu filho, eu não posso ter bife com o Kenny M. Ok. Não posso. E ele bifou-te? Não, ele por acaso nesse bifou, coisa... Mas eu relevo, nem digo perdão, eu relevo, sabes porquê? Porque ele é puto. No meio dos coisas, deram-lhe sangue, etc. Mas aquele é meu puto. Estás a ver? Aquele é meu puto. Eu não posso, hoje pego o bife ao Kenny, não posso. Vou contra tudo aquilo que eu sempre preguei. É tipo, reptile acorda bife o Kelson. Tá bem? Não faz sentido. Por mais que o Kelson tenha tido uma atitude negativa, o Reptile nunca pode chegar. Bife o Kelson. Me chama, conversa comigo. Não, porque fique bem claro que a tua relação com o Reptile é mesmo de cota para puta. Mou G. É teu OG. Mou G. Eu sei da vossa relação há muito tempo. Não, há quem pode não saber disso. Associar mas sabe como que... o Reptile é para mim? Eu sou pro Kenny. OG dele. Tá bem? Então, eu não posso ter bife com ele, é meu puto. Meu puto, lhe dei conselho de dama, amoroso, tudo. Meu puto, tá vendo? Eu sei que ele tem respeito por mim. Tal como eu tenho respeito por ele. É meu mais novo, mas não quer dizer que eu não respeito. Tá vendo? Então, foi um bife estranho. Eu tô a ver, eu disse, o Edson dos Anjos atacou. Outro é que matou a baby. Mas essa história é real? Há coisas que só ficam na música, né? Eu penso que é só na música. São factos. Tu não mentes. Tudo facto. O mambo que me intrigou, eu disse, mas se coisa, pega bifa, não sei o quê. Mas ataca a mim. Ouvi um som teu a dizer que tu não mentes.
Eu não minto na minha música. Yeah, eu vi essa parte. Não minto na minha também música. Também não mentes no Real Talk? No Real Talk não minto. Eu prefiro não cantar. Nunca cantei que tenho um Lamborghini, porque não tenho. Yeah. Eu podia cantar que tenho um Lamborghini. Yeah. Não tenho, mano. Tá vendo? Yeah, toda vez, bro. Eu disse, epa, mas o Edson Bifa, eu crio o projeto, ok. Eu não tenho que ser o alvo. O alvo é outro. Estou uhum. no meu cubículo, na Tuga, está a dormir. Estava com o meu primo e o meu camba no meu cubículo. Era verão, era na época do verão. Estou a dormir, o meu camba Nilson, o Anique de Bobo, vem me acordar, mostre. Olha esse mambo, esses putos, não sei o quê. Esse meu camba tem tipo 32, 33 anos. Yeah. Yeah, o meu primo vem comer, não sei o quê. Eu disse, mano. Eu disse, eu não tinha nada a ver com esse bife. Uhum. Tá a me atacar. Quando eu for atacar, também vou atacar todos os que estão around. Yeah, yeah. Né? Já que é de buscar o people que está assim, tipo, fly, tá aqui de lado. O dado, o retorno. Yeah, tá a lutar, vem, então também soco. Yeah. De repente, vocês estão a começar a falar e vem até aqui. A tua raiva vai ser maior, porque não estava no mambo. Não estava com esse mambo, puxa, que merda é. Já vi cenas assim. Este nigga ainda não pensa mesmo que eu sou borracho dele, tá bom. Meu primo já me dá boa sangue, olha, tá aqui o beat, eu tenho o beat. Puxa, não dá pra freestyle. Foi na época que o Puxa T pegou no Drake e ele descarregou um caminhão da areia. Mas o Drake respondeu num grande beef, num grande beat. Pus o mambo. Eu estou assim deitado no sofá. Eu tenho um mambo, meus brothers sabem, quase que só durmo no sofá, o meu mambo. Da minha velha também é assim. Eu estou assim, estou a escrever um mambo, Eu disse, che, tu aí muito deep. Ah, eu estava a sentir isso na hora de estar a escrever. Che, tu aí muito deep. Começo a escrever um mambo, tá. Gravo. Um minuto, mando no meu da TRX. Não faz isso. Não faz isso. Eu disse, pá. Vou pausar. Pauso. Tira fingers. Boa dica. Manda dicas no Twitter. Saiu já do... Calma aí, tu não querias lançar o bife. Não queria lançar Pausaste, o bife. Pausaste, foste Pausei. No Twitter. Niggas começaram a te mandar dicas no Twitter. Estou entrando no Twitter, boa de dicas. Eu disse, bros, ok, né? Mas eu também tenho o meu direito de... Uhum. Posto já o meu... Não ligaste para... Porque são todos... Falamos com eles. Não ligaste, tipo, meu, eu não tenho nada a ver com esse mambo e tal. Não, opa, mano, não temos nada a ver, não podemos controlar, não sei o quê. Eu disse, ó. Oh. Epa, tá-se bem. Yeah. Mando, eu vejo o body Twitter, fingers e o caralho, o Kelson, não sei quem, body direita, estou assim pausado. Disse, epá. Posto o meu caça-russo. Quando posto o meu caça-russo, é porque o MIG vai decolar e vai lançar uma granada nuclear na cabeça da pessoa. Então, caça-russo é o quê? Fizeste um post desse género? Yeah, isso é o quê? Onde de bifão, posto um caça. Mas isso é o quê? É um avião de guerra. Tens essa emoji aí? Tem. Deixa-me ainda ver. Oh, peraí. Não, que fique bem claro. Quando o Kelson postar isso... Algo aproxima-se. Oh, shit. Deixa-me ainda conhecer para eu ficar atento. Se calhar amanhã saiu... Não, posto vários, véio. Por exemplo, essa aqui. Não, mostra aí na câmera. Oh, Dado. Atenção aí, família. Levanta a foto. Mostra aí o caça russo, estou aqui a trocar as palavras. Posto vários, posto desse, pá. Então sempre que houver um posto dessa natureza, do que é o vai ser uma superpotência. Yeah. Uma superpotência 3 não pode sair, Fly. É para quem? Teve a Primeira Guerra Mundial, teve a Segunda. Yeah. A terceira não pode acontecer porque o mundo vai acabar. Já está pronto. Não, teve a Primeira Guerra Mundial, sim, né? Teve a Segunda. Sim, sim. Se houver uma Terceira Guerra Mundial, tem uma terceira. Como é que vai ser? Yeah, it's over. Vão mandar bombom para outro, o mundo acaba. Yeah. Eu se lanço uma superpotência 3, vai ser a mesma coisa. Mas há vítimas para... Não, quem quiser ser vítima pode se candidatar. Estás disposto? Não, não estou, porque agora tenho obrigações uhum. políticas que não posso. Obrigações políticas! Já não posso, pai. Graças a Deus já não posso. Então, infelizmente, a Terceira Guerra Mundial do Não Deus, vai acontecer. Não vai acontecer. Tá Mas, de repente, se essa entrevista gerar aqui algum desconforto,
e niggas entrarem para o estúdio. Falei com alguém com desrespeito? Não. Não. Não falei. Estás a expor aqui o teu ponto de vista sobre situações. Né? E eu frisei, tenho respeito. E atenção, e há espaço para os niggas, não é? Conversarem, claro, comigo. Eu conheço muitos deles e. Não, até podem vir cá, vamos conversar. Também, não há problema nenhum. Dar a versão deles. Sim, claro, claro. Se houver aqui alguma necessidade. Não falei de ninguém com. Não há problema, o espaço está aberto. Nem por medo. É por estar de falar de um soco. É só de um soco. Não é por medo. Mas. Tal como a Terceira Guerra Mundial não pode acontecer, o Superpotência 3 não pode acontecer. Não pode sair também. Tava para sair, Fly. É descarregar uma. Seria para quem? É, meu mano. Tavas bem disposto. Tava bem disposto a mandar o Superpotência 3. Pensei na minha mãe. Minha mãe dos bichos me fala muito. Disse, não, é melhor não, é melhor não. Porque a velha apoia. A tua cena, então quer dizer que ela passa a ter contacto com que. Com que sai. Com que sai. A nível de bifes também. Disse, não, Superpotência 3 não pode sair. Não pode. Não pode. Fica aí, só assim. Ok. Porque são muitos ficheiros que tu dominas. E depois, epá, um gajo já não pode mais me expor a esse tipo de cenas. Porque agora a minha posição já não me permite. Eu tenho como é que sentes que é a tua posição agora? Como é que te vês? Não, eu tenho que dar o exemplo às novas gerações de artistas, tá? Já não posso mais estar a alimentar essa cena. Além de ter obrigações partidárias, familiares, etc. Mas eu como um OG da nova escola já não posso mais dar esse exemplo aos putos. Porque senão os putos vão pensar que bife é o caminho, bife não é caminho, bife não é bom. Bife é bom para quem está a assistir, para quem está a viver o bife. Xê, tô velho, tô a dama, todo mundo a desligar, mano. Xê, mano, é lixado. E quem está a viver o bife é uma cena é pesada. Mesmo diferente, mano. É uma cena pesada mesmo. É um mundo diferente. Mas pronto. Então, mas vamos lá. Voltando. O IF, o Okene é meu puto. Ok. O Lil Boy e o Lil Fox são meus camaradas, meus contemporâneos. Fizeram parte da fundação disso. Eu já te disse uma vez que tu e o Lil Boy, a melhor conexão a nível musical que tu tiveste ou fizeste, para mim, era com o Lil Boy. Sempre que tinhas uma cena com o Lil Boy, eu estava disposto a ouvir. Meu shit mesmo, estava disposto a ouvir. Eu te vejo a cantar com o Bewis, com as tuas tropas e tal, mas a nível de participações, onde o Lil Boy está com o Kelson, é golo. O Lil Boy é um artista muito, muito bom. Mas perdeu-se um bocado naquilo que é o ego. Estás a ver? É um artista com muito talento que, se ele explorar o talento dele a 100%, sentar para refletir, ter ideias mais lúcidas, mais sóbrias sobre o game, etc., ele vai ser um grande artista. Tem tudo para ser. Eu acho que os artistas da New School. Sabe o que é uma coisa também que eu tenho, Fly? Eu consigo falar dos outros artistas com coração leve. Outros não conseguem. Ah, isso não. Fuck off. Mano. É bom. Porque eu sei que eu sou melhor que todos. Tá vendo? Então, se é bom, é bom. É bom, faz um trabalho fixe. Quando tu confias no teu trabalho. Não precisa ter de trabalho de outro people. Eu dou mérito quando eu mambo fixe. Eu sou um gajo atento à nova escola. Às vezes eu não me chega, uma puta me manda, cota ou esse mambo, não sei o quê. Eu ouço. Não sou dos rappers com mais visibilidade, de outros artistas. Eu ouço, estás a ver? Porque eu gosto de música. Gosto de música, gosto de ouvir novos artistas, novos mambo. Tá fixe. Good. Olha, está aqui o Mr. Kundi Payama, que deixa 20 euros no YouTube e diz, fala do Mal Breezy. Quer dizer, a pergunta ainda continua aqui. O que falar do Mal Breezy? Vamos já resumir aqui a questão do Mal. Mas há alguma coisa para falar do Mal Breezy? Não existe nada para falar do Mal Breezy. Mal Breezy é um rapper da TRX. Exato. Que parou de cantar para dar foco à sua vida laboral. Está trabalhando. Que é o trabalho. Foi lá estudar, voltou, tem negócio da família e tem o emprego dele. Está trabalhando. Está focado nisso. Canta quando eu lhe peço. Não tem isso como prioridade. Não tem isso como prioridade. É só isso. Não tem nada para falar do Rui Mal Breezy. Tipo, se está vivo, se está morto, não existe. Moniga. É Moniga. Exato. Rui Mal Breezy, Moniga, nigga de toda a TRX, posso te mostrar? Está no chat da TRX e tudo, posso te mostrar? Nosso nigga. Good. E tu também concluíste a formação já há algum tempo, não é? Não, eu fiz.
um ano e meio de economia, fiz 3 anos, na Tuga são 3 anos de gestão. Uhum. Quando eu estava para fazer o último semestre de gestão, fui para a banda, não consegui voltar porque estava com passaporte diplomático, tempo a mais. Tu tinhas passaporte diplomático? Ou yeah. Tu tens passaporte? Tinha, já não tenho idade. Estava tempo a mais lá. Já não tens idade? Já não tenho idade para ter passaporte diplomático. Como é que isso funciona? Quando é passaporte diplomático adquirido, né, pela função do teu pai, tens um limite de idade, que é entre os 18 aos 21. Ok. Ah, yeah. Já passou esse tempo? Já passou essa idade. Ok. Yeah. Então, no bacharelado da gestão, vim para Luanda, fiquei aqui em Luanda um ano e tal que o consulado não me dava visto. Uhum. Até quem resolveu essa questão foi um outro motivo, do membro da TRX que me deu visto. Voltei para Tuga. Mas cheguei na Tuga, teve Covid. Yeah, yeah. Voltei para aqui. Cheguei aqui, decidi fazer direito. Uhum. Então, vou fazer direito agora. Ah, já começaste? Já me inscrevi. Já te inscreveste? É, porque okay. Eu ainda vou ter que viajar. Vocês são gajos que apertam muito no, nos estudos, né? Yeah. Epa, mano, o mambo que a TRX tem são bem indecisos. Estudam bué de mambos assim aleatórios. Ah, ok. Estudam bué de mambos, estudam direito, gestão. Quantos da TRX já concluíram a formação? Quase todos. Quase todos. Se não concluíram, então são bacharéis. Uhum. Bacharéis. Quase todos. Yeah. Quase todos mesmo. Ok. Tu falaste da Tuga, né? Yeah. Eu vejo que tu estás sempre em Portugal, né? Quase todos vocês, mas agora eu quero entender porque é que dificilmente eu vejo uma relação musical entre TRX ou o que eu sou Most Wanted com rappers da Tuga, porque a nível de base, o teu nome, tu és grande, tu representas o país, a TRX representa o país quando está lá, mas essa relação com rappers portugueses, eu não sei se acontece, mas eu não vejo. Acho que nós quando fomos para Portugal, quando estivemos lá com o Vô Bazar, com essas músicas assim, não fomos bem recebidos. Não foram bem recebidos? Não fomos bem recebidos pelos rappers lá. Um dos poucos rappers que nos receberam lá bem foi a Web Back Gang, mas não digo o grupo inteiro, falo em nome do Croa. Yeah, o Croa é um gajo porreiro. Eu também lido fixe com o Croa. O Croa é sobrinho do meu tio, que é muito amigo do meu pai. Então nós temos assim uma relação de primos, né? Que em Angola. Só que cresce contigo, que tem ligação contigo, é teu primo. Temos essa relação com Croa. De resto, não fomos muito bem recebidos. O people simplesmente ignorava o mambo que nós fazíamos. Uhum. E uma coisa caricata. Nós, angolanos, recebemos todos os artistas de fora muito bem. Mas quando nós vamos para outro país, não nos recebem bem. Não nos recebem bem. E daí deve ser o motivo de vocês mas também não colaborarem com portugueses? Nós sempre fomos muito reservados. E já houve alguma tentativa de algum lado? Não, nem da parte deles, nem da nossa parte. Simplesmente não acontece, não cada acontece um na sua. Cada um na sua. Nós sempre fomos artistas muito reservados. Eu acho que o momento em que nós estivemos mais abertos foi na época do nosso álbum, da Melhor União, e trabalhamos com artistas que nós admiramos, além de gostar, admiramos. Cef, Anselmo, Paulo Flores, nós tivemos isso tudo no nosso álbum. Prodígio. São vários artistas que nós admiramos e que tivemos o privilégio de trabalhar com eles. Mas relativamente ao público, a recepção é muito boa. Não, é bom, é bom. É bom. Epa, graças a Deus nós temos o nosso público fiel, que está sempre ali conosco, que dá sempre o suporte à nossa cena. Eu acho que isso é bem importante. Porque aqui em Angola, se for a depender de streaming, não vai viver. Tem que ter show. Tem que ter show, tem que estar na estrada. Tem que ir para a província, tem que trazer o material para aqui, tem que andar mesmo. Estou a ver. Yeah. Good. Kelson, uma última questão para entrarmos já no momento da atuação, que são as faixas novas, né? São duas faixas novas. Do novo álbum que está a caminho. Yeah. O nome Deus Perdoa. São quantos? 2.600 pessoas. Se bater 3 mil, vou cantar um EP inteiro. Olha o desafio, partilhem! Bora lá bater recorde. O Kelson quer bater recorde, só já vê. Está de olho no recorde. Ele está habituado a isto, né? Está aqui, não pode ser diferente. Vamos lá. 3 mil pessoas, o Kelson vai cantar o álbum inteiro aqui no Fly Podcast. Isso é tão exclusivo, isso é mais exclusivo que a presença do Michael Jackson no Brasil nos anos 90. Anos 90. Anos 80. Yeah. 90, né? Anos 90, exato. Então vamos lá, partilhem para termos aqui. Kelson, a tua cena com o top pessoal da TRX, não é? Tu estás sempre com
com o Edson dos Anjos, meu. E yeah, Edson dos Anjos. Há uma coisa que eu quero saber do Edson. Eu já me cruzei com o Edson diversas vezes. E foi curioso. Quando tive um meeting com a Di, com o pessoal do Authentic, que ele representa. Yeah. E quando o Adi deixou-me no salo, eu a descer do carro do Adi. Eu a descer mesmo do carro do Adi, ela a bazar, o Edson a passar por mim. Ele nem deu conta com a Adi, eu que estava lá à frente. Tá yeah. Passou, Fly Squad, como é que é? É, vem cá. E tive um minuto com o gajo. Já tinha falado com ele uma vez no telefone, tinha ligado. Lembra quando liguei por causa daquela label que era para assinar, não sei o quê, né? Eu tinha falado com o Edson também. O Edson é gago, meu. É gago, bom gago. O Edson é gago, mas quando canta não é gago, meu. Como é? Essa magia é o quê? Eu já disse, fala cantar. Yeah. É uma boa solução para parar de gaguejar. Porra, meu! Não, pô, mas aquele meu camarada. Olha, o Edson. Como é que vocês se conheceram? O Edson sempre veio em Luanda ou como é que é? Eu conheci o Edson era meu colega. O meu velho dele são já contemporâneos. Yeah. São da mesma idade, que é da mesma escola, das mesmas coisas. Yeah. Sempre tiveram ligados, mas cada um no seu ramo, né? Mas ligados. Yeah. Mas eram cambas. Yeah. São cambas. Yeah. Depois ele foi estudar para. Não, eu fui. Não, eu reprovei na sétima. Uhum. Quando reprovo na sétima, o que amo. E o Edson e o Ronnie B ficam meus colegas. Yeah. Yeah. Foi aí que eu comecei a ter contato com o Edson. Eu comecei a cantar praticamente com o Edson dos Anjos. Ele foi um dos gajos que incentivou-me também. Uhum. Ele já mexia também ali com as PCs e etc. Yeah. Então começamos a fazer música juntos. Então a vossa relação começa a partir do colégio. Yeah, do vocês colégio. Yeah, do Júlio Verne, da sétima classe. Yeah. Ah, estava no Júlio Verne. Júlio Verne, na sétima classe, eu e o Edson. Oh, então ele sempre viveu aqui. Não, o Edson viveu aqui na sétima. Depois o velho dele vai para o Lubango. Uhum. Perdão. Quando o velho dele vai para o Lubango, ele também vai para o Lubango. Fica lá uns 4 anos, por aí. Yeah. Fica lá uns 4 anos, mas sempre em contato. E depois ele acaba no Lubango, vai para a UK. Yeah. E eu vou para Tuga. Uhum. Então, ele toda. O Edson gravou a Epifânia no meu cubico da Tuga. Ah, ok, ok. Yeah, na época que eu tive bife com o consulado, uhum. Eu estava aqui em Luanda, eu deixei ele com o meu cubico na Tuga. Ah. Ele gravou lá a Epifânia. Yeah. Yeah. Good. Yeah. Mo home mesmo. Não, dá para sentir isso. Tivemos juntos agora. Dá para sentir isso de longe. Ele, yeah. postou ontem, hoje de manhã, que tu estarias aqui no Fly Podcast. Yeah. Eu disse, a parceria destes dois é de longe. Aquele mesmo. É mo home. Pô, yeah. Ele me. Vamos mandar um abraço ao Edson dos Anjos. Yeah, não, aquele, né? Aquele é um grande. E é um gajo muito porreiro. Aí, meu camarada. Yeah, um gajo muito porreiro. Eu e ele temos assim conversas muito profundas. O gajo ontem, eu, ele e o Adriz estávamos num restaurante lá no Ambo, depois do show e etc. Tivemos a dar-lhe uma dica sobre a relationship e que é isto, não é? E aí ele disse, porra, mano, se estamos a fazer tripar, mano. Yeah. Tipo, que vou voltar. Vou voltar com a Kukadama? Quem disse tu ou ele? Ele. Ele quer voltar. É, vai, ele tem que estar aí com os problemas do coração. Não, a vez está o cunhado que ele quer voltar. Não, a cunhada sabe. Acho que a cunhada não que sabe. Que ele quer voltar. Ele vai voltar. Não, aquele é homem, aquele é oh, shit. Nice. Então, let's go. Vamos tentar partir para a música, que o pessoal está aqui ansioso. Deixa-me ainda ler uma mensagem. E este é para a nossa equipa. Estão todos a olhar para mim. Já querem o comum, né? Não, este é um sócio meu, que normalmente deixa sempre uma massa para os rapazes, para nós, né? Aqui é a mensagem. Não menciona o meu nome. Eu também faço parte da equipe. Já estás aqui. Não, vamos fazer assim. Eu vou me colocar de fora. Ele deixa 80 euros. Deixa 80 euros e diz, não menciona o meu nome. Estamos aqui do outro lado. Aquele básico para a equipa. Keep up the good work. Então vamos fazer assim. São 80 paus, né? 80 euros, vamos fazer assim. Vocês são... 4 com Kelson, né? Vamos dividir cada 20 para vocês e está tudo bem. Tudo pela família. Quando os negros estão a comer, é o mais importante, estás a ver? É. Mas você não está a rir porquê, Dado? Ele quer 40. Não estás a rir porquê? Não estás a rir porquê? 20 euros essa hora cai bem. 20 euros essa hora cai bem. Cai bem. Ah, Dado Homem. Yeah. Então, bora lá, família. Vamos ouvir o Kelson Mostuante. Sem ti.
sem ti. É a nova faixa. Exclusivo, não é? É exclusivo. Em primeira mão aqui, né? Em primeiríssima mão. Bora, mano, vamos fazer aqui de forma oficial. Deixa-me agarrar no som, já? Já. É oficial que eu sou Most Wanted com o álbum Deus Perdoa. Não, Guiana Package. Guiana Package. Desculpa, Guiana Package, não é? Yeah. Eu, não, porque eu vi a cena no Twitter, não, pensei logo já não, que ia ser o álbum. Não, não, Deus Perdoa é o single, single. É o single, yeah, que também vais cantar aqui depois dessa. Vou cantar depois dessa. Boa, boa. Yeah. Eu senti o Deus Perdoa, são os meus dois singles promocionais. Não chegou a 3 mil, não vou cantar a minha EP inteira. Não, para chegar a 3 mil, sabes que, olha, era só tu pegares o link, meter no Twitter, vou cantar a minha EP inteira agora, aqui em direto. No Twitter, no Facebook. Te garanto, mas você batota. Te garanto, não, não, tem que ser, boy, tem que ser. Não, te garanto que vai chegar a 3 mil pessoas. Vou pôr agora. Te garanto que vai chegar a 3 mil pessoas. Põe só no Twitter, vou cantar a minha EP agora. Aqui em direto, vem assistir. Não, e o desligou, ficou sem carga. Ih, caraça! O carregador não está aí, né? Eu queria aqui toda a gente, meu fogo. Olha, o João Isaac diz que só quer um abraço, Kelson. João Isaac, epá, estamos juntos, meu mano. É nós, é nós. Yeah. Let's go, let's go, let's go. Kelson Most Wanted, da música Sem Ti, do projeto álbum de Guiana Package. Let's go. Let's go. Bumbo para nós e para mim, é. Yeah! Kelson Most Wanted a queimar o microfone. Fire no som, Kelson. Fire! Eu acho que esse álbum está muito quente, Kelson. Vamos agora fechar em grande com Deus Perdoa. Mas, ô Kelson, explica-me só antes uma coisa. Essa música Deus Perdoa, qual foi o teu feeling quando estiveste a escrever esse som? Eu estou a pedir para Deus perdoar os meus inimigos, porque o que eu fiz já foi suficiente. Já, não, já chega, né? Já chega. Não desmaltrata mais? Não. Misericórdia. Let's get it popping, baby. Eu sou Most Wanted. Atenção, dia 12. Atenção, dia 12 de novembro. Let's go. Vai sair Guiana o álbum. Package. Guiana Package. Não, não. Gelson, é para comprar o álbum, não é? Para comprar. Spotify, Apple Music. Em todas as plataformas digitais, né? Spotify, Apple Music, aliás. E mais aonde? Diz Tidal, todas, tá em todo sítio, everywhere. Todo sitio, everywhere. That's yeah, right, baby. Let's então vamos aí, família. Vamos ouvir e esperar o álbum no dia 12, que está quente. Kelson Most Wanted. Vamos lá. Let's go. Guiana Wanted. Na casa, Kelson Most Wanted. Na casa. Mostra meu telefone. Mostra meu telefone. Exato. Muito obrigado, filho. Kelson, obrigado pela tua presença. Tiveste on fire, as músicas são hot, são hot. Não, pode segurar esse. Kelson, estamos na reta final, mas vamos já ficar aqui para fechar. Yeah. Tenho que dar os parabéns, meu boy, pelo momento que nos deste. São agora 23h15 e ainda continuamos aqui com 2.500 pessoas a pipocar no live. Deixa também fazer aqui uma pergunta rápida, não é? Porque eu acho que é importante perceber aqui do teu lado, Kelson. Diga-me, tu achas que no meio artístico existe alguma resistência no que toca o reconhecimento que tem merecido? Existe, mas isso é normal. É normal, né? É normal. Uhum. Se fosse tudo fácil, nem daria gosto, né? Uhum. É normal, sabe? Estás habituado a lutar contra isso, né? Está habituado. Desde o início foi assim. Yeah, então, e não vai mudar. Não vai mudar. Então, nós gostamos de coisas fáceis, de caminhos fáceis. Nice. Mas, Kelson, vou pedir aplausos para o Kelson novamente. Pessoal, quem gostou das músicas do novo álbum que vai sair dia 12 de novembro, pode deixar aqui fogos nos comentários. Pode deixar aqui fogos. Eu estou a ler aqui que o Xuxo está a ver o live. O Xuxo deve ter deixado. O Xuxo deixou aqui algum comentário? Vocês viram, produção? Não? Não, está muita gente a comentar que o Xuxo está a ver o live. Não sei se isso é real. Não é? Yeah. Mas quem gostou. Olha, está aqui. Quem gostou da música, pode deixar os seus comentários para o Kelson ver. Quero ver aqui fogos nos comentários. Quero ver fogo. Vamos fechar em grande. Quero ver todo mundo a meter aqui fogo nos comentários. Yeah. Quero ver fogos nos comentários. Quero ver. Vambora. É o Kelson Most Wanted. Está na casa. Foi um live grandioso. Obrigado pela tua presença, meu boy. Agradeço. Tens uma boa viagem. É Tuga, né? Tuga. Vai chegar lá quanto tempo? Três. Então basta trazer o Adi de volta. O homem tem que voltar já. Disse ele tem que voltar. Tem que voltar já. Yeah. Temos uma luta para realizar, né? Vou treinar o gajo depois, mando para aqui. É nós, família. Bem, obrigado pela vossa presença. Nós ficamos por aqui. Voltamos durante a semana. Lembrando a vocês que dia 21 vamos ter Rompe
sentimento no Linga Teatro. Bilhete, põe bem na tela, pessoal. Bilhete normal, 5 mil kwanzas. Bilhete VIP, 10 mil kwanzas. Vocês podem pagar agora mesmo por transferência. As coordenadas estão aqui na tela. Quem pode ver pelo Zoom, é a mesma coisa. 10 euros, quem está em Portugal ou no, em território europeu. 5 mil kwanzas para quem está aqui. Terça-feira, vamos ter Kanga G versus Geucau às 20 horas no canal da RRPN. E na quarta-feira, às 20 horas, vamos ter a reportagem que vai parar o teu coração. Vamos ter a reportagem que vai parar a nação. A reportagem que vai trazer-te a motivação. Gilson San, atenção, Gilson San esteve conosco ontem, fomos para Cacoaco, entramos lá dentro no monte. Aquele monte que é dado? Entramos dentro do Belo Monte e fomos bem recebidos pela população aí. Então, quarta-feira às 20, não perca, aqui neste canal nós estaremos de volta também com este episódio, mas é bem provável que na terça ou amanhã a gente faça mais um podcast. Como sabem, o convidado é anunciado no Instagram e se vocês ficarem atentos vão sempre estar a par do que é que se passa aqui. Obrigado para quem fez doação, Kelson. Mais uma vez, obrigado. É nós, Kelson. OG. Estou contigo. Obrigado, muito obrigado, Fai Podcast. Estamos aqui. Dia 12 de novembro, fiquem ligados, estamos juntos. Grêmio, estamos juntos. Grêmio, what's up? Subscrevam no canal, subscrevam no canal. Nós queremos chegar a 5 mil inscritos. Ei, 100 mil, 5? Porra! Já passaste isso há muito tempo. Porra! Queremos chegar a 100 mil inscritos antes do Natal. Subscrevam no canal, por favor. Esse vai ser o slogan. Subscrevam no canal, quero chegar a 100 mil antes do Natal. Yeah, grande, grande. Yeah! Olha. As ruas não querem ouvir conselhos, isso é mana que nós estamos velhos. Eles cantaram de pé no pescoço, mas só que na capa brotava o joelho. Orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para o crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções irregulares menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de desconto. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para o crescimento da barba e cabelo de respeito, performance sexual, bom funcionamento do sistema reprodutivo masculino e feminino, evitando infecções irregularidades menstruais e desconforto, ganho de massa muscular e perda de peso de maneira saudável e muito mais. Faça como eu, ligue já e obtenha uma consulta grátis pelo WhatsApp e habilita-se a ganhar até 30% de descontos. Entregas feitas em toda a parte do mundo. Todos os dias me perguntam acerca da saúde e bem-estar. São preocupações que eu também tenho e sei como é essencial cuidar da boa aparência e da saúde, o que não é fácil. Mas a boa notícia é que com os produtos naturais e 100% eficazes da marca SRC, tudo torna-se mais fácil. Por isso, os especialistas recomendam produtos da marca SRC. Cuidados orais e limpeza facial, removendo todas as imperfeições na pele, cuidado e tratamento para o crescimento da barba e cabelo de respeito, performance